Atenção, Klaus Ao top de 4 já vai! Já, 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 já vai! Estamos no ar com mais uma deriva. Eu sou o Arthur Petri. Na mesa está o Caio Delacqua. Tudo bem? Fala, Petri, beleza? Tudo chupeta, tudo. Eu, eu cortei um pedaço da frase e hoje tu não tava preparado para esse timing. O que, que é? É que eu falo, eu, eu caio lá com os avisos. Eu não falei, aí tudo deu uma travada. Ah, é? O que eu tenho que fazer agora? Meu Deus, aviso? <laughs> Tá avisos aqui para você, quiser mandar mensagem aqui na live, galera, que quiser interagir, aqui hoje manda lá no Telegram, Telegram do Saco Cheio TV. Como é que você faz para entrar no Telegram do Saco Cheio TV? Você tem que ser um assinante da Saco Cheio TV. Aí você assina lá e tem um grupo do Telegram, é o grupo principal da plataforma e aí lá na descrição desse grupo tem o do Aderiva, que é onde a galera manda mensagem, é o grupo que a gente prioriza, é o lugar que a gente prioriza é o Telegram. Também você pode mandar por é, podpapap.com, o site do melhor podcast do Brasil, através das Sparks, a moeda da plataforma, compra lá a mensagem lá de texto, áudio, vídeo, você pode mandar também. Tem o YouTube também, pode mandar, não precisa pagar, não precisa mandar dinheiro, nada. Só escreve a coisa, a mensagem normal que eu salvo aqui e a gente lê depois no programa, tá? No finalzinho. E estamos ao vivo no site roxo, e é isso aí. Isso aí, então vamos trabalhar que o convidado de hoje é o Márcio Vinícius, ele é treinador e atleta de powerlifting, campeão brasileiro da modalidade, da modalidade em 2018 e fundador do CT Power Gym, que é a academia específica para treinos de força, tá é certo? A, é única, a única em São Paulo. A única em São Paulo. Focada em powerlifting. A única para powerlifting é a única. Como é que é o, ah, o público de powerlifting? Cara, na verdade, não existe um público de powerlifting porque nunca teve uma academia voltada para powerlifting, né? É, os powerlifters normalmente eles treinam com, com material em casa ou, como eu falei agora, né? A gente estava conversando um pouquinho antes, eles vão treinar em box de CrossFit. Não existe um público. Quando eu abri o CT Gym, eu não tinha um público para avaliar, né? Uhum. É, não tinha uma concorrência, não tinha nada, né? Eu só abri o CT, né? Que na verdade era uma academia antes e o projeto era para uma academia só que como eu já treinava powerlifting né eu precisava fazer um espaço para mim treinar né porque eu tava a maior parte do tempo do meu dia lá e eu precisava treinar para as competições enfim né e fiz um espaço para eu treinar inicialmente né aí alguns amigos meus né powerlifters apareceram por lá enfim e tudo começou a partir daí ah, E o público geral tipo o cara que quer treinar numa academia ia lá e via que era powerlifting Existe o interesse do público geral em praticar esporte. Cara, agora sim, é, no início no, o pessoal olhava mais com estranheza, né? É, puta, era, era como numa academia comum, né? Você vai lá bater o peso e tal, todo mundo já começa a te olhar meio, né? Sim. Assim, era lá assim também, né? A primeira vez que eu comecei a fazer um terra, que eu fazer um agachamento, um supino, que fazia uns gritos, dava uns gritos, usava magnésio, o pessoal que tava na academia até estranhava, né? Porque, puta, o é, que, que esse dono tá fazendo aí, né? Eu, antes era uma, uma dona mó tranquila aqui, agora chega esse cara aí batendo peso e tal. É, então a primeira reação é, é de estranheza mesmo, né? Mas ao longo do processo o pessoal foi vendo que é, dá resultado, enfim, a gente fez um trabalho lá de convencer o pessoal a treinar powerlifting, a apresentar o esporte, enfim, eu comecei a ganhar títulos, eu fui o Mundial depois que eu... Que eu fundei o CT, né? Uhum. É, isso, isso acaba chamando a atenção do público. né? Então, hoje, por exemplo, já tem várias pessoas que treinavam na musculação de lá e já migraram para o powerlifting. Uhum. Né? E seguem um planejamento, a periodização hoje. Né? Eu lembro que quando eu encontrei lá o, o CT Powerdin no, no Google, eu fui olhar o Instagram e eu lembro que tinha um post lá falando sobre as músicas que tocavam no CT e que lá podia gritar e jogar o peso no chão. Exato. Aí é. eu cancelei a matrícula na academia <laughs> que eu tava e fui para lá. Perfeito, perfeito. Que é um ambiente propício para treinar força, né? É. Porque que, tipo assim, esses exercícios, eles são mais benéficos do que a musculação, olhos são mais interessantes Qual é o lance do powerlifting? Cara, o powerlifting ele trabalha com movimentos básicos, né? Uma coisa que ninguém associa É que, por exemplo, o agachamento e o levantamento terra São movimentos que a gente faz no dia a dia, né? Agachar, levantar um peso do chão, né? O powerlifting ele só leva isso pra força máxima Então o esporte, powerlifting Ele expõe, né? O movimento de agachamento Que é de membros inferiores O supino, que é um movimento de, de membros superiores E o levantamento terra que é levantar o peso do chão Movimentos uhum. básicos, né? É, e esses movimentos, quando a gente treina para levantar mais carga, mover mais, mais peso, a gente precisa trabalhar a hipertrofia dos grupos que estão envolvidos. né é, Então uma coisa é ligada à outra. Uhum. Né? O powerlifting ele precisa da musculação. Né? É, para você mover um. É, eu, é o que eu costumo falar pro pessoal, você nunca vai ver uma pessoa que agacha com pesão com a perna fina entendeu? Então, assim, é uma coisa leva a outra, né? São, são coisas que são juntas. Então, o agachamento, o supino levantamento terra, eles já deveriam fazer parte da musculação, uhum. né? Por algum motivo que, assim, eu não sei o porquê, né? Eu comecei a treinar musculação em 2012, é, eu não sei porquê o, o treinamento básico, ele não foi difundido no Brasil. Né? É, principalmente em academias. Mas a gente sabe que, por exemplo, atletas de, do atletismo, do, do arremesso de peso e tal, eles já praticam um powerlifting. Né? É, a gente tem o Darlan, que é, cara tem mais de 300 de supino, né? por exemplo, ele é atleta de, de arremesso de peso, do atletismo. Esses caras já fazem movimentos básicos há muito tempo. Né? É, eu já postei no meu Instagram, inclusive, que a primeira participação de um brasileiro em Mundial foi no ano de 79. Hum. Né? Então você pensa, para um brasileiro participar no ano de 79, há quanto tempo ele já estava treinando? Sim. Né? É, então assim, tem, tinha gente treinando desde essa época, né? Por que, que não difundiu, né? Assim, é uma coisa que. Qual é o nome desse cara que participou em 79? Não sabe? Tamer Chain. Foram dois. Foram, foram dois. dois tá? é, Tamer Chain e o outro não, não, não me recordo aqui. Se eu lembrar, eu te falo. Mas foram eles que trouxeram para o Powerlift pro Brasil? Puta, cara, aí eu já não vou saber te dizer. Tá. Né? Tá. Aí é muito antigo, uma história muito antiga que eu não sei te eu dizer. Eu queria saber só se é uma coisa moderna, porque assim, quando eu comecei a treinar academia comercial. Eu lembro que eu falei pro cara, eu descobri o terra na internet, perguntei pro instrutor, eu não devia estar fazendo terra? Ele falou, não. E o agachamento era feito no Smith, daquele jeitinho estranho, sabe? E Sim. eu fiquei anos treinando assim até descobrir o movimento, para que, que serve e então. E sabe o que é bizarro, cara? Porque eu sou formado em educação física também, né? E na faculdade é isso que é passado. né Os professores eles saem assim porque é o conhecimento que é passado. A maioria das faculdades é isso, uhum. né? Eu tive a oportunidade de fazer uma faculdade muito boa e ter uma aula de biomecânica e cinésiologia muito boas, né? Que são as matérias que trazem mais, são mais voltadas aí ao powerlifting. Cinesiologia? Né? Cinesiologia é o estudo do movimento humano, ah. né? Então, se você estudar, a ah, musculatura que é envolvida numa flexão, numa extensão, no, enfim, né? Musculatura e articulações são envolvidas nos movimentos, uhum. né? É, eu tive a oportunidade de ter uma professora muito boa nesses assuntos, então isso daí fez tota, toda a diferença no início da minha carreira, uhum. né? É, enfim, é isso. Esses três movimentos são os movimentos básicos e que recrutam a maior parte do corpo humano. Exato. É isso? exato. É, supino, agachamento e terra. E os aqueles exercícios que a gente uh, conhece na academia de musculação são auxiliares para esses movimentos, é isso? Exatamente, exatamente. São auxiliares, né? Então você pensa assim, você tem o supino, onde a, as musculaturas principais trabalhadas são peitoral, ombro e tríceps, né? Então você faz lá o supino, né? Um treino de powerlifting. Tem o supino, tem a, a, de repente algum exercício auxiliar, um supino com a pausa mais longa, e depois o pessoal vai fazer a musculação, desenvolvimento, elevação lateral, às vezes até um tríceps corda em, em fase de base, né? Então fase tem, de base é, é o quê? Seria a construção, seria quando a gente faz a hipertrofia, né? O, o início do plano do powerlifting. Porque a gente faz a periodização assim, a gente começa com, com mais volume, né? E menor intensidade, e conforme vai se aproximando da competição, a gente vai mudando para a parte específica, né? Que é fazer uma repetição máxima lá no dia. Uhum. Né? Então a gente começa com mais repetições, mais volume e vai fazendo isso ao longo do processo. Então na parte da base, a gente usa assim musculação, né? Exercícios básicos. É, desenvolvimento, como eu falei, elevação lateral, às vezes a gente coloca a mesa flexora, enfim, vários exercícios. Da musculação tradicional, não é uma coisa separada. Uhum. Né? Entendeu? Pra fazer o movimento lá na, na hora da competição ser é melhor. Ah, o powerlifting se decide com uma repetição só. Como é que funciona a competição? A competição ela é decidida pelo total. Né? Então hum. você tem o agachamento, o supino e o levantamento terra nessa ordem, né? E você tem três pedidas, o atleta tem três pedidas em cada exercício. Né? Então é, a, vale sempre a maior pedida de cada exercício. Né? Então vai pegar o maior agachamento, o maior supino o maior levantamento terra, e o total que dá é quem tiver maior, ganha. Ou seja, a pedida, tu, tu pode fazer três movimentos. Três e, movimentos. E, e tu escolhe um deles que tu quer que valha? É que... maio, a maior carga vale. Ah, tá. Acaba valendo a maior carga. Então, supor um agachamento. Eu vou começar lá com 150 quilos na primeira uhum. pedida, aí eu vou pedir 160 na segunda, 170 na terceira. Hum. Se eu acertar o 170, vale o 170. Se eu, sei lá, perder o 170, aí vale a segunda pedida. Ah, entendi. Sempre vale o maior peso. Pra somatória total. Tu já pediu um peso que tu não que tu ah, errou e não devia ter pedido? Já, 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 várias <laughs> vezes. Puta, isso daí faz parte da experiência, né? Hoje eu passo pros meus atletas, né? Muitas coisas dos erros que eu cometi no, no passado, eu passo para eles não cometerem hoje. Uh -huh. né? E esse daí foi um deles. né? Uh -huh. Tipo, perder pedida e tal. Isso daí é comum acontecer. E como é que tu conheceu o, o powerlifting? Cara, é, eu fui estagiário, né? Uma academia grande, numa rede de academias, né? E no processo seletivo, isso daí com. Isso daí foi em 2015 estava com 20 anos né? é, no processo seletivo uma das, das fases lá era acompanhar um dos professores na sala né? e essa, essa academia tinha lá uma parte de, de levantamento de peso de LPO e tinha um professor que chamava coxa Marcelo Aló. Que falavam que ele dava uma aula lá de um esporte que chama powerlifting. Eu não conhecia na época, mas eu já fazia três anos, há três anos musculação. né? É, e eu fui lá, né? Já, era, já que era uma parte do processo seletivo, eu fui aprender com ele, né? Em vez de ficar na sala de musculação e aprender alguma coisa nova, né? É, e comecei a treinar com ele, e ao longo dos treinos, ele foi. Ele acabou vendo que eu tinha alguma coisa ali, um potencialzinho, e ele me chamou para competir na, na equipe dele. Competir direto, assim já. Já, direto, é. na equipe dele, assim. E em papo de seis meses eu competi meu primeiro campeonato. Foi brasileiro de terra. Né? E eu fui campeão. Campeão júnior. Foi. Tipo, em seis meses, assim. É, e foi muito louco, porque são três pedidas, né? Só, era um campeonato só de levantamento de terra. São três pedidas. Logo na primeira competição, na minha última pedida, os caras erraram o peso. Aí eu tive que fazer uma quarta pedida. Logo Todo... na primeira competição, assim. Eles já... botaram o peso errado? Botaram o peso errado, cara. Colocaram menos peso de um lado da barra. Putz. <laughs> aí não vale, né? O movimento uhum. não, não é válido. Apesar de eu ter levantado, não foi válido. Tu é. sentiu na hora que tava não, desbalanceado? Não, porque era um quilo só. Ah, eu, tá, um, tá. Um quilo. Tá, foi uma anelinha pequenininha. Uhum. Não, nem deu pra perceber. Aí eu fiz o movimento, saí comemorando que tinha ganho, aí os caras chamaram pra fazer de novo. Puta, foi. Aí ah. repetiu e conseguiu. Aí eu repeti e consegui fazer. Aí fui campeão. E uhum. aí, mas aí tu focou em ser atleta de powerlifting depois dessa experiência? Foi isso? Não, não, do que? esquema, é foco, né? Nessa época eu tava na faculdade ainda, ah. tava estudando, tentando me formar. Aí eu comecei em 2015, né? Essa competição foi em dezembro de 2015. Em 2016 eu ia me formar, né? E já teve logo a minha primeira, primeira competição de powerlifting, que é o agachamento supino e terra, né? Foi em março daquele ano, né? Cara, e nessa competição eu fiquei em terceiro lugar na categoria e fui convocado pra ir pro sul-americano no final do ano, né? Aí eu acho que depois dessa dessa convocação pro sul-americano aí que eu comecei a dar mais, hum. mais valor assim, porque foi logo no primeiro ano, né? Fiz minha primeira competição foi o um nacional, a segunda competição foi o um sul-americano. Como né? é que chega o convite para participar do sul-americano? Então, como a gente teve a classificação lá, né? O primeiro normalmente sempre vai para o mundial, o primeiro colocado hum. sempre vai pro mundial, né? E os, os restantes vão pro sul-americano, né? Normalmente era isso que acontecia na época. Né? Eu fiquei em terceiro e o pessoal lá, eu lembro que o primeiro colocado não ia conseguir ir pro Mundial, ele acabou indo pro Sul-Americano também. E fomos nós dois, né? E, enfim, depois ele teve vários problemas lá e ele acabou não conseguindo competir. Mas eu fui e fiquei em segundo, fui vice-campeão sul-americano. Onde foi? Logo, foi no Peru, foi em Lima. No Peru. E, é. e é, é engraçado essa história, porque foi na semana do meu TCC, cara. Então eu terminei meu TCC perto de competir, assim, sabe? E voltei já apresentando o TCC. Foi bizarro, assim. Foi uma semana caótica na minha vida. Mas como é que tava a tua cabeça indo pro Peru competir, sendo que até pouco tempo isso nem era um objetivo na tua vida? Ah, cara, eu nem pensava nisso. Eu só tava indo com a empolgação, né? Porque, pô, o cara que nem participava do esporte, nada. Já conseguiu uma medalha de bronze no campeonato nacional. E já foi convocado para ir pra seleção. Assim, eu só tava aproveitando, sabe? Uhum. Tava muito feliz na época, assim. E não, não senti pressão, assim. Não me senti pressionado, nem nada, né? É. É, o, o que foi mais difícil na época era conseguir mais dinheiro, né? Porque a gente banca tudo, né? Sai tudo os recursos dentro do atleta. Hum, ele não então, tem muito patrocínio e na, na época não tinha nada? Cara, até hoje. Até hoje é bem difícil, né? Hoje o esporte, ele tá mais movimentado. Né? Mas até hoje é muito difícil. Então o próprio atleta, Meus atletas que, que vão agora no Sul-Americano no final do ano, eles têm que fazer vaquinha, sabe? Essas coisas. Uhum. Foi o que eu fiz na época também. Né? Então você vê que não muda muito para ir pro Peru, nessa época, tu fez uma, uma vaquinha. Uma... Fiz uma vaquinha, a gente é arrecadou dinheiro. Puta, cara, na época eu fazia onde eu, eu fazia estádio lá, com o pessoal, minha mãe com as amigas dela, o meu pai com, com os amigos dele, enfim, foi assim que a gente arrecadou dinheiro. Cara, que legal. É. Aí, aí tu chega lá, como é que fica a tua mente antes de uma competição? Aí nessa época tô ainda não tinha experiência, né? Isso. Como é que era nessa época e o que, que tu aprendeu ao longo da... Cara, o que foi mais bizarro disso tudo é que na minha primeira competição, meu treinador tava lá, né? Então era uma coisa assim: você ia competir, você tem um cara que conhece do lado, né? Então toda a dinâmica da competição era conhecida, né? Por ele. Quando eu fui para Peru, cara, eu não conhecia ninguém. Era, como eu te falei, minha segunda competição de powerlifting. Eu não conhecia ninguém do meio do powerlifting. E meu treinador não conseguia ir, porque, obviamente, uhum. tinha que tirar do bolso, né? Ele não conseguia ir, eu fui sozinho, né? É... Então, assim, essa experiência logo de cara. Já me fez aprender muita coisa do powerlifting, né? principalmente como funciona uma dinâmica de competição, porque não é só você subir lá no tablado e levantar o peso, né? Tem todo o, o período que você vai fazer a pesagem, cara, o aquecimento, o tempo do o time dos aquecimentos que você faz. Você não aquecer muito antes da competição, você não aquecer muito em cima. Tudo isso influencia, né? Quanto o, tempo tem o aquecimento? Ah, varia muito de competição para competição e da forma que tá rolando, hum. né? Mas normalmente um, uns 20 minutos a meia hora. Data. Assim. Então já dá pra aquecer. Mas por que, que depende muito? O que, que tu analisa pra saber? Porque, por exemplo, assim, ó, vamos supor, tem um, uma competição que tem 14 atletas competindo, né? Você não vai ter 14 hacks para você aquecer, no, hum. entendeu? Então você vai ter que dividir isso daí com outros atletas, né? Então você pensa assim: você tem um tempo ali que você mais, você mais ou menos sabe quando que vai começar a competição, mas você não tem certeza. Né? Então você precisa fazer essas pedidas do, do, do aquecimento ali para você não aquecer muito antes ou logo em cima da sua pedida, uhum. né? você precisa aquecer num tempo ali bom mais ou menos o que a gente faz no treino né uhum. só que ali você tem uma dinâmica você tem tempo você tem outros atletas montando a barra entendeu então tem toda uma dinâmica ali na área de aquecimento tem alguma análise do, do adversário ou para o powerlifting é tu contigo mesmo cara os dois tá é, no meu trabalho assim eu, eu sempre falo pro pessoal eu não olho para ninguém eu não olho para os lados eu prefiro olhar sempre para frente né olhar pro meu atleta Pro que ele vai fazer dentro da competição. né? Se eu chegar lá e eu ver que tem alguma coisa disputando, enfim, como o Samuel mesmo, meu atleta, ele ganhou por 2,5 né? 2,5 kg só de diferença nessa última competição. Eu vou olhar isso daí lá na hora. Na hora que ele for fazer, ou que tiver que fazer as pedidas para fazer a briga e tal. Não, não tem necessidade de ficar conhecendo o atleta antes. Isso daí gera muito mais um overthinking, uhum. assim, sabe? Um, você fica pensando demais no, nos outros e acaba ferrando com o seu trabalho tu não fica analisando o perfil de cada cara quem é o favorito não. como é que ganha dele não. então não. é um trabalho mais in, in, interno interno por isso isso no meu caso tá hum. tem outras pessoas que trabalham de outra forma enfim é, é respeitável também e como é que é o clima entre os atletas existe rivalidade cara Revocação? existe rivalidade mas cara é muito amigável no geral o pessoal é muito amigável todo mundo se ajuda né é, inclusive, cara, esse, nesse campeonato brasileiro, o pessoal veio o pessoal da Bahia competir, assim, e, cara, todo mundo ajudando, sabe? Tipo, foi muito legal, puta, é, é um ambiente muito legal, muito amigável. E no, no Peru, quando tu foi sozinho pra lá? Foi, como é que foi o, o, os bastidores assim do Clima? Era amigável ou teve alguma história já contigo de provocação de, esse cara novo aqui chegando? Não, não, cara. Pelo menos que eu percebi, <laughs> não. Nunca teve isso daí, né? O que teve? Assim, mano, quando eu fui é que tipo, não, como você não conhece ninguém, é muito difícil você arrumar uma pessoa para te ajudar, né? Então você pensa quando a gente vai para uma competição de powerlifting, normalmente uma pessoa que monta o peso pro atleta para se aquecer, por exemplo, sabe, o atleta ele só foca em levantar o peso, uhum. né? Então, na, na época eu não tinha ninguém para fazer isso, sabe? Então eu juntei com um pessoal lá que tava também tão perdido quanto eu, né? E a gente foi se ajudando, né? É, mas foi uma coisa assim muito individual, assim, sabe? Eu tive que aprender muitas coisas ali naquela hora pra poder competir. E nesse então, tu ficou em terceiro, né? Quem é em segundo, eu fui vice-campeão. E aí depois dessa, tu vai para onde? Qual é a tua próxima competição? Cara, minha. Competição seguinte, ela foi um Paulista de 2017. Em 2017 foi um ano muito ruim para mim, porque eu tinha acabado de me formar, né? Então eu tava naquele lance de procurar trabalho e tal, e não tava conseguindo treinar direito. Eu fiz só uma competição. E. Só que em 2018, que foi o ano que eu fui pro Mundial, hum. né? E eu acho que isso daí que é, que é mais legal de falar, foi o ano que eu fui campeão brasileiro, né? Da, da categoria Júnior, até 74 quilos. E eu ganhei a convocação pra ir pro Mundial, que foi no Canadá hum. naquele ano, né? E aí, puta, aí é incrível. É o que eu falo pro pessoal, ali é o powerlifting de verdade. O campeonato mundial é uma outra organização, é outra coisa. É um mundo diferente. O que o que, que muda? Cara, principalmente a organização, né? Do espaço. Eu te falei, quando você vai no campeonato, você não tem 14 hacks. Lá, quando eu fui, eu lembro que tinha nove para aquecer. né, Então você, você vê, você já tem muito mais espaço, muito mais material. A organização é totalmente diferente, o tempo é diferente. Né? Uhum. então você tem até o relógio assim em cronômetro para quando a competição vai começar e zero o cronômetro a competição começa sabe tipo é tudo muito mais é, vamos dizer assim protocolado assim é tudo mais certo uhum. né? então é uma competição muito mais fácil de você competir nesse sentido né lógico que você tem o psicológico e tudo que afeta né? mas nesse sentido de organização a competição é muito mais organizada né? e, e esse mundial ficou em que lugar Cara, eu fiquei em décimo segundo, eu tava, tava indo para competir mesmo, né? O que eu busquei lá foi um recorde sul-americano de terra, né? E eu fiz, eu fiz, fiz 237,5 de terra, e isso daí foi o um recorde sul-americano na época, né? Foi isso que eu fui buscar lá. E é engraçado, porque no brasileiro eu tive uma lesão, né? Eu fraturei o quadril, fazendo um agachamento, foi uma fratura por avulsão. Mas né? você sentiu na hora? Não, eu não senti na hora. É, só que o Mundial era dois meses depois. Uhum. Né? Então, assim, eu tava com essa fratura e, cara, era a minha última competição como um júnior, né? Que é até 23 anos, depois a gente vai pra categoria adulto. É... E era a minha última competição, eu falei, cara, eu preciso competir. E é um Mundial, né? Não é qualquer competição, você vai saber quando eu vou ser co convocado de novo para isso, né? E eu fui competir assim, com o quadril quebrado. Ah, né? tu foi lesionado. Fui lesionado. Né? Eu fui só por esse terra aí, praticamente, né? Lógico, por toda a experiência e tal, mas pra tentar conseguir esse recorde aí, porque era a última, a última então, chance. Mas como é que tu fez pra conseguir fazer isso lesionado? Cara, eu não, assim, eu não sou uma pessoa que toma remédio, que recorre muito a esse tipo de coisa, né? Eu fui na raça mesmo, né? Eu fiz, eu lembro que na época eu fiz uma fisioterapia para dar uma analgesia e tal, mas eu sabia que, não, é, assim, a chance de piorar era grande. O, o, o tipo de lesão que eu tive é uma avulsão, né? Não é uma fratura em si por estresse, é uma avulsão. É só quando a musculatura puxa e arranca uma lasca do osso, mais ou menos, assim, resumindo, tá? Caraca. É, e abre um vão, assim. Então, assim, eu sabia que não podia piorar, né? Então, por isso que eu fui competir, né? E eu fui para lá para tentar esse terra aí, cara, e eu fui com dor mesmo e fui. Mas essa lesão, tu, como é que ela acontece? Ela acontece de tanto agachar? Então, cara, ali foi uma sucessão de fatores, né, Sim. provavelmente. Provavelmente já tava estressada a região e tal, aí eu fui fazer um movimento de, de agachamento com mais carga na competição, né, é, repetição máxima enfim, a posição do dia deve ter afetado, sabe? Mas com certeza já era uma região que já estava uhum. estressada. Ah, mas na hora do movimento sentiu. Do movimento. Ah, tá. Do eu movimento. sei que tinha sido uma coisa que de tanto fazer um movimento, uma hora começou a dar Não, não, foi tipo, na hora que aconteceu, mas assim, eu tava com sangue quente, eu não senti. Uhum. né? É, eu fui sentir depois da competição, assim, uhum. que parou, o sangue abaixou e tal. O powerlift, ele usa cargas muito elevadas, né? Sim. A lesão é um problema nesse esporte? Cara, um problema eu diria que não. Atualmente a gente está conseguindo planejar os treinos bem melhor, né? É, antigamente o pessoal tinha muita visão que o powerlifting era só treino pesado, né? Mas hoje, é, com, com, com a periodização que a gente segue hoje, a maior parte do treino ela é leve. Né? É, a gente trabalha em cima de porcentagem de um RM, né? Então o cara tem, sei lá, 100 quilos de agachamento, então a gente vai trabalhar em cima disso daí, vai tirar as porcentagens. Né? É, Explica então, isso melhor, que eu nunca entendi esse negócio do RM. Tá. Então assim, a, o RM é a repetição máxima. Né? Então vamos supor, você tem lá 100 quilos de agachamento você consegue fazer uma repetição máxima. Isso é o máximo de peso, você não consegue fazer entendi. colocar mais. Então assim, é, aqui eu vou dar um exemplo, tá? Com 80% você consegue fazer cinco repetições. Entendeu? É, com, com 90% você consegue fazer 3. Entendeu? Então a gente tem mais ou menos, né? Cada, lógico, isso daí varia de pessoa para pessoa, mas a gente tem um norte. Uhum. Né? Então, dentro dessas porcentagens, a gente vai encaixando os treinos dentro da periodização. Né? Então, sei lá, você tem um, uma competição daqui a 4 meses. Né? Então a gente vai começar aqui com 70%, mais repetições, lembra que eu falei? Maior volume, mais repetições, e a gente vai subindo, 75, 80%, enfim. Né? Vai seguindo a periodização de acordo com cada uhum. atleta. Né? E no final a gente vai tentar atingir na competição 100% ou mais. Entendi. Entendeu? E isso já ajuda a evitar a lesão. E os, os exercícios auxiliares de mobilidade, alongamento? Isso daí é fundamental, né, cara? Você vê, quando eu comecei a treinar, isso seis anos atrás, ninguém falava disso. Né? A gente chegava na academia direto a agachar. Chegava na academia <laughs> a fazer direto supino. Hoje em dia, não. Hoje em dia o pessoal já fala muito mais disso de mobilidade, de alongamento, de exercícios de ativação. Né? É, eu também não sei o, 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 Quando que foi o start disso daí começar né? Eu acho que o pessoal começou de, de fato a Olhar mais para isso né? é, E ver que isso daí sim evita lesão é, Não só evita lesão Como melhora o padrão do seu movimento né? Isso daí ajuda você a ser mais forte uhum, né? uhum. A aguentar mais treinos Enfim, melhora a sua recuperação enfim, Isso daí tem diversos benefícios né? Mas é uma coisa que está sendo praticada recentemente tem, tem um negócio interessante também do powerlifting Que como o objetivo não é estético às vezes a pessoa é uma pessoa normal Que tu vê assim, uma magra, de boa E vai lá e levanta 200 quilos O que, que é a força humana? De onde, ela, de onde ela vem? Cara, na verdade isso daí é uma, uma impressão Um pouquinho equivocada que a galera tem né ah. Você tem atletas de categorias mais leves Que movem grandes cargas né? é, Por exemplo, vou te dar um exemplo Hoje o atleta mais forte do mundo Se né, chama Taylor Atwood Ele tem 74 quilos e agacha com 303 quilos Pega uma foto dele só letra é, aí pro, cara, pro Caio. Como é que é? Taylor? Taylor Atwood. A-T-W-2-O-S-D. Ah, é, tá. Esse cara tem 74 quilos e ele agacha com 300 quilos, né? Se, se você olhar ele na rua assim, vestido com a roupa normal, você fala, cara, esse cara aí é uma pessoa que, no máximo ele treina ali, sabe? Você não, não vai falar que esse cara move grandes cargas, né? É que o pessoal associa grandes cargas com uma pessoa grande, uhum. né? E isso nem sempre é verdade, né? Tanto que você vê, tem um cara leve, muito leve, que agacha com uma carga absurda. Olha lá. Quanto que ele bota? Tu falou? Cara, no último campeonato ele agachou com 303 Eu não sei se tem aí, Taylor Atwood Coloca campeonato americano American Championship, 2021 Alguma coisa assim ah, li, ó, Total de 800 quilos é o do, de tudo, né? Aí, todos, é, todos, é, todos, é. é esse daí, ó Esse campeonato aí, ó, pode colocar Esse daí, não sei se tem um vídeo Se tem alguma coisa Aí ele, aí, aí ele tá agachando com 303, não é isso? Não dá pra ver daqui Talvez no site a gente consiga ver é. Taylor Atwood Taylor Atwood Três, três recordes americanos, ó. isso daí foi esse ano. Ele tem 74 quilos. 74, ah. Aí, ó. Isso daí ele agachando ah. com, com 303. É, e é absurdo, né? Mas, é... isso daí responde, né, cara? Você vê, é um cara que, assim, é, é magro, né? Não é. Então, o que, que é a força? O que, que é? Não é tamanho de músculo. O que, que é? É uma inteligência do corpo? É a capacidade de recrutar o maior número de, de, de unidades motoras, cara. para fazer o movimento. Ó. É... É absurdo. Você... Mas, você não precisa de gran é, assim, como é que eu posso explicar? Esse cara com 74 quilos, ele tem uma grande quantidade de massa muscular para uma pessoa com 74 quilos, mas aparentemente isso não parece, uhum. entendeu? Então, assim, a força muscular ela depende sim de hipertrofia. Quanto mais músculo você tiver, mais carga você vai conseguir movimentar. Né? Eu acho que no principalmente no meio do bodybuilding, né? Tinha muito disso daí. Ou você, quando você é grande, você não consegue mover muito peso, né? Aí você vê um powerlifter que às vezes é gordo ou é magro e ele consegue mover muito peso e essa associação foi criada, mas não é muito assim que funciona. Né? Atualmente você tem fisiculturistas fortíssimos aí, né? E o, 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 é, Logo respondendo essa pergunta, né, que não é, enfim, o cara tem muito músculo ele não vai conseguir levantar peso, ele consegue mover muita carga, uhum. né? Mas não necessariamente um cara muito grande ele é forte. Ele é forte, exatamente. Ele então, precisa treinar a força. Força é uma capacidade física que você treina, uhum. né? é como flexibilidade, é como agilidade, entendeu? Então assim, por que que você fica? O pessoal fala muito assim, ah, você faz musculação, você fica duro, você não fica, não tem flexibilidade. Mas isso não é uma verdade. Você não tem flexibilidade porque você não treina flexibilidade. Não é por causa da, da musculação. Exatamente. A força é a mesma coisa. Você não é forte, você pode ser hipertrofiado, mas não não forte, entendeu? Mas uma pessoa que treina força, ela vai ser forte, uhum. entendeu? E o, o que que te fez é Querer ir para lado da força e não da estética nesse meio foi ter visto que tem talento nisso, sim, cara. E, e principalmente por por resultado, cara. É, eu vejo assim: o powerlifting ele tem uma coisa única que é muito motivadora que é você ver você evoluindo, né? Quando você treina para estética, você não tem um, um objetivo palpável, você quer melhorar o shape. Melhorar uhum, o shape sim. pode ser cara mil e uma coisas, né? Você pode melhorar o shape eternamente. Agora, assim, você faz um agachamento com 100 kg e daqui a um mês você faz com 110. Cara, isso é uma evolução palpável, você tá uhum. vendo isso, uhum. né? E isso daí é muito motivador, né? Eu vi isso no esporte, para mim, e eu queria passar isso para os meus atletas, para os meus alunos, né? Quando eu comecei a trabalhar com personal, enfim. É... E eu, hoje, hoje eu trabalho powerlifting com todo mundo, né? Pra você ter ideia, cara, até a minha mãe, eu faço powerlifting com ela, né? Minha mãe tem 57 anos, né? E ela faz powerlifting. Então, assim, eu passo powerlifting para todo mundo. Hoje eu não, não diferencio uma uhum. coisa da outra, né? É um esporte acessível para qualquer pessoa que, que só quer treinar? Sim, sim. Porque, como eu disse antes, são movimentos básicos, uhum. né? Agachamento, levantamento de terra, são movimentos que você precisa fazer no dia a dia. Não é uma coisa, assim, que é... Ah, é uma coisa muito diferente. Não é um LPO, por exemplo. Você levanta o peso para cima da cabeça, assim, uma coisa que você uhum, sim, agachamento sim. e levantamento de terra você faz no dia a dia, né? É que, foda que eu lembro que o terra ele, eu não sei se ainda tem muito preconceito com ele, mas eu sempre ouvia muita coisa ruim do terra, sempre, muita sempre. coisa, muita gente falando que não era para fazer, que vai destruir as costas, que esse é um exercício nada a ver e tal. É, é. Como é que, é que tu consegue passar para as pessoas que esse exercício é seguro? Cara, na verdade hoje eu nem tenho mais esse problema, né? Eu, eu, é... Acho que, sei lá, a forma que eu passo o exercício pro, pro aluno é muito leve logo no início, né? Eu não, não, não sei, eu não sei te responder essa pergunta porque eu não tenho esse problema. Não sabe? <laughs> é, De fato, eu não, não sei, quando eu vou me propor a passar um levantamento de terra pra alguém, eu passo a postura correta lá e tal e normalmente não surge esse tipo de dúvida: ah, o levantamento terra vai machucar, alguma coisa assim. Sabe? O pessoal já confia, já sabe? É, já sabe. Já, acho que hoje o pessoal já confia bastante nisso. E quais são os benefícios de uma pessoa incorporar o terra no seu treino? Ah, é o exercício básico de costas ali, de cadeia posterior que você consegue manipular mais carga. Né? se você consegue manipular mais carga a tendência é de ter um, um desenvolvimento de musculatura muscular, um desenvolvimento muscular, um desenvolvimento de força é muito maior. Uhum. Né? fora que você promove um gasto calórico muito alto. Né? se você move muita carga você tem um gasto calórico altíssimo. Né? Então o pessoal que quer emagrecer aí Fazer um levantamento de terra pesado é excelente uhum. Fazer um agachamento pesado é excelente né? E o exercício aeróbico, como é que, como é que Eles se misturam nisso aí? Não tem, cara, <laughs> isso daí é bizarro Porque eu começo a colocar um pessoal que Ah, tem problema com peso, essas coisas para fazer o powerlifting, o pessoal fala assim Ah, mas eu não vou fazer aeróbico e tal, dá dois meses O pessoal, nossa, que bom que eu posso fazer powerlifting E não tenho que fazer aeróbico, sabe? <laughs> é tipo assim, porque o gasto calórico ele é altíssimo O é... powerlifting ajuda a emagrecer também Um cara também. que quer emagrecer, ele pode de Procurar o powerlifting, que ele vai emagrecer. Ele deve procurar o powerlifting, ele vai emagrecer muito mais rápido. Mas agora, e a questão do fôlego, de, de, de ter um condicionamento físico bom de forma geral, não é bom incorporar aeróbico? Cara, dentro do treinamento de powerlifting é muito difícil a gente ver isso, é. né? Eu acredito assim, o powerlifting ele trabalha com uma intensidade alta dentro do, das sessões de treinamento que trabalham várias capacidades físicas, uhum. né? É, o condicionamento físico você consegue dentro do próprio exercício, né? Então, na, por exemplo, na, fa na fase de base, quando você vai fazer uma série de 8, por exemplo, de agachamento, com, sei lá, 75% da carga, cara, isso daí é um puta aeróbico, uhum. né? O cara vai sair de lá morrendo, respirando fundo, assim, uhum. né? Claro, é, faz falta você ter um des desenvolvimento da sua capacidade aeróbica, Pode ser que sim, pode ser que faça falta. O powerlifting, ele deixa a desejar nesse ponto. Mas para você ter um desenvolvimento, você não quer dizer que você não vai ser, ter essa parte saudável. Hum, entendeu? Entendi. Mas você não vai ser um maratonista treinando powerlift. Ah. Entendeu? Você não vai ter esse condicionamento. Eu, eu lembro da, que da, das principais reclamações que eu já vi era que a pessoa ficava mais pesada no sentido de perdeu o fôlego muito rápido, subindo uma escada e tal. Não. não. Nesse nível aí você pode ter certeza que não <laughs> chega. Tudo que envolve <laughs> qualidade de vida, assim, um powerlifter faz normalmente, cara. Uhum. Normalmente. Você, você vai lá na, minha, na academia lá ver minha mãe lá, velho. Minha mãe é, não para, cara. É, sabe? Consegue fazer tudo. É impressionante. Tem um, uma capacidade física depois que começou a treinar o powerlifting, sabe? Sem dor, assim, e tal. E, cons, cons, limpa tudo, assim, sabe? Tem uhum. um... Enfim. Você tem que fazer de tudo no dia a dia. E ele também treina a, a explosão de, de movimento, né? O teu músculo ele fica mais ágil para explodir. Eu tô falando bobagem. Cara, eu vou te dar um exemplo agora. Isso daí não tem nada assim. Sei lá, eu nunca vi. Nada comprovando isso, né? Mas eu treino alguns atletas que são da modalidade do LPO, né? O LPO é um esporte de explosão, né? De potência. É, enfim, esses, esses atletas que eu treino eles começaram a treinar comigo na pandemia. Com, enfim, eles não tinham lugar para treinar o LPO e começaram a treinar o powerlifting e tal. Agora, em outubro, teve o Campeonato Brasileiro de LPO. Cara, você acredita que esses atletas de LPO tiveram um desempenho parecido do que da época quando eles treinavam só o LPO? Hum. Só treinando powerlifting? Engraçado, uhum. né? Uhum. Porque assim, é um esporte de potência. A gente tá treinando um esporte de força, que é o powerlifting. Mas aí a galera pega e, e transfere isso pra um esporte de potência, o pessoal tá forte, tão forte quanto quando fazia só esse esporte. Sim. Entendeu? Uhum. Então, assim, isso daí, é, para mim, hoje é, um, é muito revelador, assim, sabe? É uma coisa que eu não sabia que ia acontecer, né? Eu não, não esperava que isso fosse acontecer, mas vendo isso, já me abre um horizonte, né? É uma coisa nova, assim. Uhum. Né? Eu nunca vi isso. E o, a alimentação do, do, do atleta de powerlifting? Eu já vi uns caras é, que eu acompanho no YouTube que é que foda-se, o cara come um monte de merda porque ele precisa de caloria para levantar peso e já vi uns caras que mantêm limpo. Como é que, como é que tu aborda isso nos atletas e em ti mesmo? Cara, eu tento não forçar o atleta a fazer dieta. Restrição alimentar, né? É, só que o que acontece? A gente tem as categorias de peso, né? Que às vezes um atleta precisa se encaixar, né? Então, por exemplo, tem um atleta que pesa normalmente 86 quilos, né? A categoria de cima é 93 e a de baixo é 83. Então compensa muito mais para ele descer para a categoria 83. Né? Uhum. Então ele faz uma dieta específica para isso para poder competir nessa categoria. Mas quando o atleta ele consegue comer melhor e já está encaixado dentro da categoria, isso daí é o mundo ideal, né? Quando eu vou iniciar o trabalho com o atleta, eu sempre indico para ele já se encaixar direto na categoria que que, que pertence a ele, baseado principalmente na altura, uhum. né? Então eu vejo lá a altura do cara e falo, cara, come pra você já ficar dentro da categoria, porque você já treina com toda a sua capacidade, né? Mas tem gente que prefere descer, enfim, tem gente que faz dieta pra se manter em uma categoria de peso. É, mas, no geral, no meu trabalho, eu prefiro deixar livre isso daí. uma coisa mais livre. E, e tirando de lá da competição esse negócio de categoria, pra levantar peso especificamente, é, é melhor comer bastante? E pode ser porcaria também, ajuda a levantar mais peso? Cara, ajuda sim, mas aí tem o lado estético, né? E às vezes o pessoal preza muito. Sim. Se você prezar só por levantar o peso, cara, é essencial isso daí. Na verdade, o pessoal come bastante antes de treinar, sem assim, chocolate, é uma besteira lá. No CT é bem comum você ver. <laughs> ajuda eu comer uma barra de chocolate antes da terra ali? <laughs> comum demais, velho. Ver o pessoal comer um alpino, enfim, as barras de chocolate, suspiro pra caramba, sabe? Coisa rápida, Maravilha assim, coisa. o pessoal come demais, né? Isso daí é até um atrativo, cara. Eu, quando eu comecei no powerlift, que eu sabia, eu sabia que não, não ia precisar fazer dieta, né? Eu, isso daí foi um atrativo muito grande <laughs> para mim. Lá, cara, eu pesava, sei lá, acho que era 68 na época. Eu podia competir até 74. Eu falei, puta, não preciso, né? Só comer, sabe? Tu só, velho. Tu Nossa, tu só tu... cuida na balança pra não passar do... Pra não do... passar, exato. E, mas tem aquelas coisas, tipo no UFC, que o cara, o cara reduz a, a, o peso um dia antes, assim, Isso na loucura? é bizarro, né, cara? Porque a pesagem ocorre um dia antes, né? No powerlifting, na federação que a gente compete, a pesagem é duas horas antes. Ah. Então você não, não tem muito o que fazer, porque você perde força, né? Então o que o pessoal faz às vezes é um protocolo de desidratação ali, mas é leve, você perde 2, 3 quilos. Você começa a perder mais do que isso daí, já começa a afetar seu desempenho hum. na competição. E alimentação, antes da competição, tu leva um chocolate também, alguma coisa? Puta, a competição ela demora bastante, né? Eu indico pro pessoal sempre continuar a rotina normal, né? Não comer nada de diferente né? no dia da competição, mas ali a competição ela demora bastante. Né? então o pessoal leva coisa de coisa que tem digestão rápida então um chocolate um suspiro às vezes fruta tipo banana essas coisas uhum. o pessoal leva lá e acaba comendo no meio da competição né uhum. então, depois do mundial lá, lá no Canadá como é o, o que aconteceu depois disso teve mais competições Qual foi o decorrer da tua carreira cara depois eu fui não depois disso daí eu comecei a focar mais no CT né? Depois do, do Mundial eu acabei ficando mais conhecido e tal, e isso trouxe um movimento maior pro CT. Né? E foi quando eu comecei a ampliar. Comecei a colocar outros cavaletes, comprar mais coisa, né? mais barras. É, e depois disso daí eu voltei a competição em 2019. Né? Em 2019 eu já, já comecei a treinar um pessoal, né? já tinha, tinha mais atletas, e foi quando eu comecei a conhecer de fato assim como funciona o treinamento de powerlifting. Né? Porque uma coisa é você estudar. Você vê o que a galera faz, tá uma pessoa te falar o que o atleta dela faz. Outra coisa é você ir lá e botar a mão na massa, né? Rodar uma periodização, ver o que deu certo, ver o que deu errado, né? E é desde 2009 que eu venho fazendo isso e anotando e tomando nota para saber o que eu faço com os meus atletas, uhum. né? Eu acho que esse daí foi o turning point assim para eu começar a ligar uma chave de treinador assim na cabeça, sabe? Até uhum. então eu tava meio que ajudando o pessoal ali com o powerlift, o pouquinho que eu conhecia. Mas em 2019, que o pessoal começou a confiar mais assim, eu fui fui aprendendo mais sobre powerlifting e de treinamento. O, o pessoal te observava lá na academia e começou a te pedir dicas do que, é aquela, que é esse negócio que tu tá fazendo aí. Exatamente. Que exercício é esse? Aí tu começou a, a orientar as pessoas. Exatamente. E nisso tu começou a ter atletas. Exatamente. É Exatamente. Exatamente. Uma coisa foi levando a outra. Existe. Tipo assim, tu vê um potencial num cara e fala pra ele, cara, tu pode virar um atleta. rola isso? Cara, sim. Eu, quando eu vejo um potencial eu falo isso, mas cara é tão difícil você botar uma expectativa dessa, você, porque às vezes você acaba se decepcionando, é. né? Imagina, eu nem tenho tanto tempo de esporte, mas o que eu já vi de atleta bom assim, né? Atleta não, pessoas boas que poderiam dar, ter muito futuro dentro da modalidade assim, parando sem nem ter começado, sabe? Uhum. É, no começo eu me frustrava bastante e tal, mas hoje eu já entendo que isso é uma coisa que uhum. a pessoa precisa querer também. Não basta só ela ser forte, ela precisa querer. Sim. E o powerlifting é um esporte que ele demanda muito tempo. Né? É, tem atleta sim, que tem um resultado mais rápido, uma coisa mais rápida, mas no geral o powerlifting demanda muito tempo. Você vai começar a ficar bom depois de uns 5 anos de esporte. Caralho. Né? É, o, o powerlifting ele tem essa característica. Ele depende muito mais do tempo que você tem de treinamento do que a sua idade, por exemplo, em si. Né? Vou te dar um exemplo, um exemplo de novo, da minha mãe. Minha mãe começou a treinar com 54 anos. Né? Ela tem 3 anos de esporte. Eu tenho certeza que quando ela tiver com 60 anos, ela vai estar tá muito melhor do que ela tá hoje. Depois desse tempo treinando powerlifting. Uhum. Você entendeu? Então, às vezes, acontece muito, muito com o atleta isso daí. O cara começa tarde no esporte, mas ele tem lá um. Enfim, tem um background bom de, de outros esportes, uhum. tem uma genética melhor, enfim. Por algum fator ele consegue ficar bom ainda, depois de, de ter começado velho, assim, sabe? Coisa que, por exemplo, no LPO, o cara chega a 30 anos ele já é velho já. Por quê? Porque o, o, o tipo de movimento, ele é mais... O que? é Complexo? Mais difícil? O que que é? É, cara, a galera acaba se lesionando mais. É um movimento muito mais complexo, né? Normalmente, um atleta de elite de LPO, ele começa a treinar muito mais cedo, né? Quem não, não, não tem esse background logo cedo, é muito difícil você virar um atleta de elite, né? Então, os caras começam ali com 10, 11, 12 anos. Hum. Então, quando ele chega com 28 anos, o cara já tá com 15 anos de esporte nas costas, 16 é, anos de esporte nas costas, uhum. entendeu? E um esporte de impacto, onde você tá batendo peso, enfim... Uhum. É. Mas o, tu sabe Como é que é essa, esses exercícios Começaram a se diferenciar Porque os, os movimentos da LPO Eles começam com o movimento powerlift, né? E depois viram um o negócio de jogar para cima Sim. Tu sabe Como que esses exercícios começaram A se organizar assim Na história do, do esporte Cara, no início não, mas eu sei que eles começaram a se juntar muito por causa do crossfit, hum. né? Porque é dentro dessa modalidade que o pessoal junta os dois, uhum. né? Então assim, o atleta de LPO, ele faz os movimentos básicos, então ele faz lá o terra, ele, acho que supino, só que não, não é muito comum, alguns fazem, outros não. Mas os caras agacham, o agachamento costas e faz levantamento terra também, né? É... Enfim, que, que a gente tá falando, me perdi. Eu né? perdi é que assim. É... Ah, como se eles se juntaram, sim. É, ah, isso, e no CrossFit, é, você faz os dois, né? Então o cara vai lá ele faz o arranque e o arremesso, mas ele também faz o agachamento, o supino e o terra. Uhum. Né? Então uma coisa acho que começa a se misturar ali, né? Porque a mesma pessoa que tá fazendo, não é o atleta de LPO que tá fazendo powerlift, nem o powerlifter que está fazendo LPO. Uhum. É uma pessoa que está indo lá fazer uma atividade física que tá fazendo as duas modalidades. Co como é que tu enxerga o, o CrossFit como um, um treinador de powerlifting? Cara, o CrossFit é uma modalidade esportiva como qualquer outra. E tem né? muito preconceito, né? Muita gente fala tem, muito mal do CrossFit. Tem, tem, tem. É porque na verdade o pessoal se empolga um pouquinho, né? Aí quando você vai falar de uma modalidade assim, o CrossFit esportivo, né? Vamos falar assim, um atleta de, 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 de CrossFit. Esse cara, ele tem um planejamento de treino, né? Não é ele chega, não pensa que o cara vai lá três vezes na semana no box dele e faz o treino que é programado lá para todo mundo e ele vai virar um atleta de elite, hum. né? Não é assim que funciona. Esse cara, ele tem um treinador, ele planeja o treino dele, se ele não tem um treinador, ele planeja o treino dele. Não é uma coisa, sabe, jogada. O que, que é o, mais ou menos o que acontece quando você tem lá, sei lá, você paga um plano numa academia de crossfit, você vai lá três vezes na semana, você tem uma aula de, sei lá, uma hora e meia. Nessa aula de uma hora e meia, você vai fazer o LPO, o powerlifting, você vai fazer movimento ginástico, você vai correr, entendeu? Uhum. É uma coisa muito mais assim, é, padronizada pra galera, né? Pra virar uma aula, para virar uma coisa, uhum. eu acredito que mais comercial. Né? E isso daí é totalmente contra a, a fisiologia biomecânica do, do ser humano, entendeu? Então, por isso que a galera acaba se machucando bastante. Uhum. Né? Você vê, você coloca, sei lá, 15 pessoas dentro de uma aula para um professor tomar conta, cara, é difícil você né, uhum. tomar conta ali de todo mundo. Diferente de um atleta, né, que o cara vai ter um acompanhamento, ele vai seguir um planejamento. Uhum. Isso daí é totalmente diferente. É que eu vejo que um dos, dos grandes pontos do, do Crossfit é justamente ter colocado várias modalidades num, num plano. E ensinado para as pessoas alguns movimentos que não se ensina, tipo terra, por exemplo, o agachamento e tal. Isso é um ponto positivo do CrossFit que eu acho que as pessoas não pegam muito bem. Exatamente, assim. muito positivo. Mas aonde que isso aconteceu mais foi aqui, hum. né? Porque a gente não tem essa cultura. Né? É, se você for pegar, por exemplo, nos Estados Unidos, pessoal é, é comum você ver vídeo de criança em escola agachando, uhum. né? fazendo um levantamento de terra. O pessoal que treina para esporte, basquete, futebol americano, desde o high school o pessoal já faz isso. Né? E eles treinam lá com agachamento, supino, levantamento de terra. Uhum. Né? Na NFL tem até prova de supino, que a galera faz para entrar né, no, no, no combine lá, o máximo de repetições com 100 quilos. Né? Uhum. Os atletas de, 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 de esportes americanos têm vídeos antigos deles levantando peso. Então, assim, a cultura por lá já é totalmente diferente. Né? Então, assim, sim, o CrossFit tem todo esse benefício aí, mas aqui, no Brasil. Eu acredito que em outros lugares do mundo que não foi tão notado esse impacto assim, direto, sabe? Do, uhum. do CrossFit. É, porque já era uma coisa natural. Porque já é uma coisa esse. natural. Entendeu? Eu lembro que eu vi uma série na Netflix que é sobre um, o grupo de cheerleaders de uma universidade. E o treino deles mostra eles treinando fazendo terra e agachamento de supino, assim. Pois é, pois tá, é lá. Todo, qualquer lá, um cara faz isso. Todo cara. mundo, todo mundo. Todo mundo já teve pelo menos uma experiência com isso daí, sabe? E aqui não tem nada. Não, não tem nada. É não tem nada. E é bizarro, porque até hoje eu ouço gente falar que ah, atrapalha no crescimento, musculação atrapalha Sim. no crescimento. Sim. Esse Sim. tipo de coisa, assim, sabe? Coisa que a gente ouvia lá atrás, né? Eu ouvia isso quando eu comecei na academia. Minha mãe falava. Não vai, não Você começou vai crescer. quando? Você começou quanto tempo? Eu tinha 15 anos quando eu comecei a frequentar a musculação a academia. Então. Eu ouvia muito isso. Assim, Ih, é, não vai crescer, hein? Isso aí vai, vai ficar baixo para sempre. Exatamente. Isso. Quando é, é totalmente o contrário, cara. Isso daí tem um benefício enorme pro, pro crescimento da pessoa. Da onde vem esse, esse mito? Existia alguma base antigamente pra isso ser passado assim? Cara, tem uma coisa que, de fato, é. Ele... Por que, que a galera fala que o crescimento, né? A gente tem um osso, os ossos longos, as pontas deles chamam epífises, né? É, quando a gente faz exercício de impacto, então assim, que tem muito salto, principalmente é, onde acontece bastante é com ginastas, né? Então, você vê que a galera é mais baixinha. Essas epífises, elas fecham antes da hora. Elas hum. são de cartilagem, né? E elas fecham antes da hora. E o que, que isso acontece? Ela, você não tem mais desenvolvimento dos ossos longos, né? Mas isso, de novo, em atividades que tem impacto, hum. né? É, você vê, o powerlifting, a musculação, não tem impacto. Não, não existe isso. Então, eu acho que assim, é uma coisa que, que foi associada a um esporte que não tem nada a ver. Uhum, né? uhum. Então, assim, como que isso foi associado eu não sei. Mas o que eu sei é que assim, impacto, isso sim atrapalha no crescimento. Ah, entendi. Entendeu? Então pode ser uma associação errada que o sim. pessoal fez. Uhum. Né? Tem um negócio que eu já vi tu, no, no teu Instagram que tu gosta de falar bastante, que é sobre volume e até a falha. Tá, que eu já, eu já vi que tu é bem enfático nesse negócio. Que existe uma, toda uma visão de que o treino bom é quando vai até a falha, e uma outra visão que preza pelo volume, né? Explica qual é a, essas, essas duas visões e qual é o teu posicionamento em relação a isso. Tá, cara, é que, assim, muitos conceitos do treinamento do bodybuilding, né? É, eu acho que eles foram trazidos pra cá e interpretados de forma errada, errônea. Exemplos de B7 de giant set, enfim, falha muscular. Como que isso daí foi interpretado por aqui? Isso daqui foi interpretado de uma forma que você tem que fazer isso em todos os treinos. Imagina, só de eu te pegar e te falar aqui, ó cara, você vai ter que fazer um agachamento até a falha em todos os treinos que você for treinar a perna. Isso daí já soa meio estranho. Né? Como é que você vai mover carga e você vai trabalhar até a falha é, sempre? Assim, como é que funciona isso? Né? É, e no, no, no levantamento básico a gente trabalha com periodização. Né? Então assim, dificilmente você vai chegar próximo da falha. Entendeu? Dificilmente um atleta de powerlifting ele falha um treino. Hum. Entendeu? Às vezes, não, não, não acontece isso. Na verdade, sobram repetições. A gente trabalha com quantas repetições sobram. Então, sei lá, eu pedi para você fazer uma, três, três repetições com 100 quilos. E eu vi que sobraram, sei lá, eu analisando o seu movimento, pela última repetição, eu sei que você fazia mais duas repetições ainda, ou três, enfim. A gente trabalha dessa forma. Hum. Não trabalha com nada de falha. E os atletas de powerlifting, se você for pegar, eles têm um bom desenvolvimento de hipertrofia. Né? Se você for pegar a gente de, das categorias de 83, 93 quilos, mano, os caras são grandes, seco e forte. Né? Como eu falei, para você movimentar grande peso, você tem que ter uma perna forte para você agachar. Para você fazer um supino bom, você tem que ter um peitoral grande, um ombro bom, um braço bom. Né? Então, assim, os atletas de powerlift treinando dessa forma, eles estão tendo uma boa hipertrofia. Uhum. Né? Ele vai chegar a ser do tamanho de um bodybuilder? Talvez não. Né? Mas talvez não. Ele não vai ser, né? porque o foco não é esse. Mas muitos atletas de powerlifting têm uma perna muito melhor do que muitos fisiculturistas, por exemplo. O volume gera hipertrofia. Não precisa chegar até a falha. Esse é o ponto. Exatamente. Esse é o ponto. Uhum. E, e aonde que isso é melhor? Porque quando você chega até a falha, você tem um desgaste sistêmico muito maior, né? Então o que acontece? Eu te falei, o Powerlifting é um esporte que demanda muito tempo, né? Então, por exemplo, em, eu falei cinco anos você vai ser bom no esporte. Só que eu tenho que te manter esses cinco anos treinando com uma boa intensidade sem se lesionar. Né? Imagina como é que eu vou passar cinco anos de treino pra você E você falhando um agachamento em toda a sessão de treino uhum. Sabe, não, não, não faz sentido né? Então assim Foi uma interpretação errada que a galera fez sabe? Eu acho que em algum momento isso daí se perdeu uhum. né? Porque você não precisa de fato Chegar até a falha uhum. Tanto que hoje no Brasil já tem muita, muitos bodybuilders Falando que você não precisa fazer isso Muitos bodybuilders seguindo periodização né? uhum. é, Como um powerlifter né? Só que qual que é a diferença? Um powerlifter Ele precisa melhorar nos movimentos de agachamento, supino e terra Um bodybuilder ele precisa ter Outras outras coisas, ele precisa ser hipertrofiado No corpo inteiro uhum. né? Tem a questão da simetria, da definição, da densidade Enfim, é, coisas específicas do esporte deles né? Então eles não precisam ser bons Em agachamento, supino e terra Eles precisam ter um bíceps uhum. enfim, bom, um peitoral bom Enfim, corpo todo bom né? Então essa que é a diferença, mas o treinamento em si Ele é muito parecido O que que é o volume? Como que eu Mensuro isso? O volume de treino ele é mensurado pelo que você faz na sua semana. Uhum. Né? Então vou te dar um exemplo aqui. É, normalmente eu passo é, dois dias de agachamento para os meus atletas na semana. Então esse daí é o volume total. Né? Então você vai fazer três séries de cinco na segunda-feira e três, sei lá, em um do agachamento normal, back squat. E depois você vai fazer um agachamento com pausa na sexta-feira, também três séries de cinco. Então o, o seu volume total foi todo isso. Seu volume total de agachamento, por exemplo, foi todo esse volume e como é que eu calculo isso é número de repetições vezes o peso vezes vai? os vezes o peso e vezes a série hum. entendeu isso daí dá um volume total semanal e com isso daí você consegue controlar a progressão de carga ao longo das semanas uhum. né mas daí não é de fato uma coisa muito importante esse tipo de volume em si o que é importante é que você aumente o volume ao longo do tempo uhum. o volume de trabalho em si Entendi. entendeu entendeu o, o objetivo é sempre Cada semana tá aumentando aquele volume. Obviamente Exatamente. respeitando o descanso. O momento que tu vai baixar aquele volume, de... Exatamente. Nem uhum. sempre, e são três é. fatores que, que movem a conta aí, né? A carga, as séries e as repetições. Então nem sempre você vai subir a carga, às vezes você pode subir ó, o volume do seu treino, a intensidade com, mudando a série, mudando as repetições. Uhum. Entendeu? Então são três variáveis aí para você estar tá mexendo. E o tempo de descanso ele entra nisso aí também? Tempo de descanso, dia off ou você fala dentro da dentro série? Dentro da série. Cara, normalmente a gente trabalha com mais tempo de descanso e também isso daí é uma interpretação errada que o pessoal tem. É, quando eu comecei a treinar, o pessoal falava que você descansar mesmo, você não pode deixar o, o músculo descansar muito, né? Você tem que trabalhar com aquela acidose, sentir Sim. aquela dor. Cara, na verdade o músculo ele precisa de estímulo. Né? No, no, essa acidose aí, ela é só consequência do que você tá fazendo ali. Mas pro seu músculo crescer, ele precisa de estímulo. Estímulo é carga. Né? Então você precisa ter uma evolução de carga da tonelagem total semanal ao longo das semanas. Uhum. Entendeu? Se você estiver fazendo essa progressão, nem sempre você vai sentir essa acidose no seu músculo, mas você pode ter certeza que ele vai estar tá uhum. se desenvolvendo. Tu descansa o quê por, por séries? Cinco minutos chega às vezes, né? Exatamente. Por que, que eu falei isso? Porque você precisa estar tá totalmente descansado entre as séries. Né? É, no powerlifting a gente usa mais, maior tempo de descanso Porque assim, você faz a primeira série para a segunda série é muito importante Que você mantenha o padrão do seu movimento Como que você vai fazer isso se você descansou 30 segundos, 1 um minuto uhum. Entendeu? Na segunda série você vai estar tá morto, na terceira piorou uhum. E o padrão de movimento vai pro saco uhum. né? Então assim, é muito importante que no, no início Das séries você esteja totalmente descansado E isso leva de 3 a 5 minutos né? Uhum. É a média ali de recuperação, mas atleta, tem vezes que atletas descansam até mais. Entre os rounds e as pedidas da competição, são mais, mais, é mais tempo que isso, dá 8 minutos, às vezes dez. Uhum. Entendeu? E, mas pra uma pessoa que só quer treinar o powerlift, não, não tá na competição especificamente, ela pode achar estranho. Poder descansar cinco minutos. Ela pode não, ela acha estranho. Todo, <laughs> cara, todo mundo que vem de uma outra modalidade, que vem de fora para conhecer, é quando eu falo assim, cara, você tem que descansar três minutos, parece que a pessoa tá descansando uma hora, assim, sabe? <laughs> Só começa a olhar pro teto, anda pro lado, mexe no celular e passou dois minutos, assim, sabe? Então, assim, é um pessoal estranho, assim, de cara. Mas é uma coisa que, conforme vai passando os treinos e eles vão ficando mais pesados, isso daí vira uma necessidade, uhum. entendeu? Então onde que o pessoal peca nisso daí? Às vezes o cara tá fazendo lá um, um sei lá, quatro séries de 12 repetições lá, tá com aquela puta acidose. Uhum. Né? E ele não consegue progredir a carga. É, só que quando você treina sem esse, esse tipo de estímulo, né? Com, com a periodização, enfim, você dá todo o estímulo pra, pra sua musculatura, é, você você vai precisar desse descanso. Entendeu? A carga ela vai vai te exigir isso. Porque senão acontece o que eu te falei. Você vai fazer uma série boa, aí a próxima vai ser péssima. Aí na terceira você já vai estar tá próximo de morrer já. Uhum, uhum. Entendeu? Você precisa desse descanso. Então, assim, o pessoal no começo, quando o treino é leve, fica com essa sensação de, porra, tô descansando muito. Mas depois, parece que é pouco. Sim. Entendeu? Sim, cara O Eu tô catabolizando. É, é nossa, Esquece isso ficando. daí. Não, isso daí é outra coisa absurda. Né? É negócio de treino de uma hora. Cara, isso daí não, não existe, né? Quando eu comecei a treinar, o pessoal falava, passou de uma hora, meu, vai para casa, porque senão, daqui a pouco você tá magro de novo. Sabe? Ah. Sabe? Não valeu de nada seu treino. Não é assim que funciona, não. Cara, powerlifters treinam em duas, às vezes mais horas que isso, duas, três horas, sabe? Por, por sessão de treino, ah. justamente por causa disso. Não é que a sessão é recheada de exercícios. Às vezes o cara vai fazer um agachamento, supino, uns dois exercícios de musculação, leva três horas para fazer, justamente por conta disso. Uhum. Porque entre as, é muito importante esse padrão de qualidade entre as séries entendeu isso daí ser mantido ao longo do treino e quando você descansa você consegue manter esse padrão ao longo do treino e isso demora uhum. né é muito difícil você fazer uma pessoa evoluir sem colocar esse volume de treino isso não, não interfere na na até na, mesmo na estética eu acho que muita gente que quer treinar está preocupada com a estética e às vezes o cara pode olhar pra esse papo e pensar, aí, ah, nem vou fazer powerlifting, eu posso é, descansar cinco minutos, isso não deve ser legal. Mas tu vai ficar grande, porque você tá carregando peso porque grande. Porque você tá carregando a carga, exatamente. Uhum. Você tem essa progressão de carga ao longo do tempo, uhum. entendeu? Uhum. É muito disso daí, às vezes o pessoal fica muito nisso, porque é o que eu te falei, o foco do powerlifter é melhorar agachamento, supino, levantamento terra, né? Não é melhorar a musculatura. Mas assim, quando você tem uma musculatura... É, grande, você consegue mover grandes cargas. Uhum. Né? Então, uma coisa leva a outra. O powerlifter, ele precisa de hipertrofia. mas uhum. né? daí não é dissociado. O, o teu CT, como é que, como é que tu chegou a, a ter aquele lugar ali? Tu comprou aquele lugar? De onde vem? Ixi, cara, isso daí é uma história longa. Quando eu fui pro Sul-Americano, né eu não conheci ninguém, no, no aeroporto, cara, na fila para embarcar, eu vi um pessoal conversando sobre powerlifting, que ia competir, falando de pedida e tal. E eu cheguei neles lá, né? Eu tava viajando, falei, bem vocês, vocês vão competir também e tal? Enfim, é, eram três pessoas que viraram grandes amigos meus dentro do esporte, assim e tal. Né? A gente ficou junto lá na viagem, enfim. Quando a gente voltou pro Brasil, um deles, o David, ele repostou. É, a dona da academia lá do espaço que eu tava, que já era uma academia, acho que desde 2001, se eu não me engano, é, ela tava vendendo o espaço. Né? E foi esse amigo que eu conheci na fila, indo pro Sul-Americano, 2016, que repostou. Né? Uhum. E na época eu chamei ele e falei, cara, é... como é que é esse espaço aí, né? Dá, dá para fazer um powerlifting lá? Como é que é isso daí, né? Aí ele falou, cara, acho que dá, né? É térreo, é garagem, assim, dá. vai lá dar uma visitada, vê se você gosta, né? Enfim, eu fui lá, olhei o lugar e, e aí, acabei comprando. Mas tu já tinha... Em mente a ideia de ter um lugar. Não, não, não tinha. Foi, tu não viu tinha. esse post eu, e veio uma, a ideia de, é, de comprar. Veio. é, porque eu pensei justamente nisso. Era um lugar que eu poderia trabalhar por minha conta, né? E teria um espaço para treinar o powerlifting, uhum. né? Que era importante para mim na época, porque eu tava com a minha vida de atleta muito no auge ali, né? Foi 2017, final de 2017, uhum. né? Eu tava querendo participar de um Mundial, eu sabia que o ano seguinte seria meu último ano júnior, então eu tava me dedicando para isso, né? Ah, e tu queria ter um lugar para trein para treinar, principalmente para treinar, porque eu treinava, lembra, na academia uhum. que eu que eu era estagiário, né? Uhum. Quando eu me formei, eu não não podia mais estar frequentando tanto lá, tinha que trabalhar, tinha que enfim. Por N motivos não dava mais pra frequentar, então eu precisava de um lugar mais fácil pra treinar. Uhum. né? Eu ia fazer na, na casa dos meus pais mesmo, ia comprar material e deixar lá. Uhum. Mas aí surgiu a oportunidade da academia e foi uma coisa chamando a outra. Quando é que tu comprou lá? 2017, agosto de 2017. Ah, é muito recente então? Cara, muito, muito. A academia, como eu te falei, tá lá eu acho que desde 2001, uhum. então é muito tempo que tá lá, né? Que já é um ponto de academia. E dois, daí em 2017 tu compra esse lugar e ele, e ele ali vira uma academia normal, comercial e tu faz um espacinho pro. O né? Isso, exatamente. É, já era uma academia, né? Que eu dei uma mudada nos aparelhos lá, dei uma reformadinha. E fiz o um espaço do powerlifting pra eu treinar inicialmente. inicialmente né? não, não pensei <laughs> em fazer uma academia de powerlifting, um CT de powerlifting. Não, era só pra eu treinar. E começou da, da retorno da grana? Cara, agora... Agora sim, agora que o powerlifting tá se movimentando mais, que tá tendo um movimento, que o pessoal tá conhecendo mais, agora tá, tá dando esse retorno. Né? Uhum. Lá no CT agora, a gente já tá mais dividido. Então, antigamente era muito mais a musculação que que, que mandava ali no lugar, né? Tinha muito mais pessoas fazendo musculação. Agora não, já é uma coisa mais dividida. Então tem gente já, muito mais gente no powerlifting, tem gente na musculação, mas é uma coisa dividida. Uhum. Aí, Foram eu cinco, an cinco anos pra. Começar a ganhar uma grana. Exatamente. Com esse lugar aí. É quatro, é quatro anos, né? Quatro é, anos. Quatro, quatro, quatro. Mas e com, como é que a. Como é que fica a, a pressão de, de ter que fazer um negócio render grana e ter aluno e tal? Por isso, isso que tinha musculação. Ah. Entendeu? No, uhum. ele, a musculação ela tava lá justamente pra ser o carro-chefe do negócio, porque precisava de dinheiro pra movimentar. Uhum. Né? Apesar de assim, eu não, não querer trabalhar com isso, tinha que ser, né? Era uhum. o que sustentava a academia. Né? Mas isso daí foi uma coisa muito natural, isso daí é importante dizer tá? Não foi uma coisa assim que eu planejei Ah não, agora vai virar um CT e eu vou sabe Fazer tudo pra virar um CT e chamar powerlifters Pra cá, não, uhum. foi uma coisa natural Eu, eu montei o espaço para eu treinar inicialmente Aí veio um amigo treinar aí um, um amigo começou a treinar na academia Mensalmente né? Aí veio mais pessoas Aí veio uma pessoa de fora conhecer né, e começou a treinar duas, três, aí eu vi que tinha necessidade de aumentar o espaço. E, cara, foi assim, e tá assim até hoje, uhum. né? Você vê, é, a gente tá lá com um power rack, dois cavaletes, um banco de supino e dois tablados. Isso daí já tá pouco hoje, uhum. entendeu? Então, assim, eu, eu tô vendo a necessidade de ampliar, né? Então, foi tudo assim, cara, não foi nada que eu mudei, assim, não, decidi abrir um CT, não. Sim. Eu, é muito natural. Não foi, vou... Fazer um sete de powerlift na loucura aqui pois é, e esperar não. o pessoal não, chegar. Não, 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 não. É que eu, eu lembro que ali tem muita academia comercial ali na volta, né? Cara, e quando eu comprei eu olhei isso eu fiquei meio assim, né? Tinha meio medo assim, né? Da musculação. Só que eu vi no powerlift uma forma de me diferenciar no meio disso daí. É, você vê ali na região, na região, no, no, na cidade inteira sim, é o único sim. lugar que tem é. eu tava contando em off aqui para te falar pro pessoal que tá vendo também que quando eu cheguei em São Paulo eu fui procurar academia para treinar e eu já fazia terra eu já a base do meu treino era meio powerlifting assim hum. fazia terra agachamento supino e algumas coisas auxiliares Aí eu comecei a procurar academia aqui e só achei as academias comerciais normais né uhum. eu fiquei um tempão treinando numa academia que era do lado do CT Fazendo terra ali com aquele peso que não é calibrado, né? Que cada peso é um peso diferente. E aí eu não, eu não sei por que cargas d'água eu fui pesquisar no Google. Powerlifting em São Paulo. Aí tava lá, CT power, power Gym. Aí eu fui ver o endereço, era do... 10 passos da, da academia. <laughs> incrível. E incrível. eu treinando um tempão na, naquela academia comercial ali. <laughs> Puta, é incrível. Daí, porra, você, você tá do lado de um CT, cara, eu falo pro, pro meu pessoal que, que treina powerlifting e tá lá do lado, que eles são muito sortudos, cara, de, de Poder morar do lado de um CT que tem uma coisa é. dessa, sabe? Porque é, é o único, né? É o único lugar. Sim, tem outros lugares que dá para você treinar, mas assim, um CT, assim, específico para uhum. isso é. É, você tá me falando que especificamente pra powerlift tem o teu e tem o outro lá no Morumbi. O box do xerife no Morumbi. Box né? do xerife. Exatamente, que o dono é powerlifter também, né? Inclusive, ele, é, o Gilson Clemente foi. Eu conheci ele na fila do, do aeroporto ah, lá. Uhum. Ele era uma das pessoas, uhum. né? o dono desse box. E, Enfim, ele tem lá o um material incrível lá pra, pra treinar também, mas é um box né? voltado pro, mais pro crossfit aí. E precisa ter algum tipo de certificado para dar esse tipo de aula ou só o diploma de educação física? Não, não, diploma de educação física só, você precisa ter o CREF, né? Uhum. É, mas assim, também não é nada muito oficial, assim, o importante é você ter o conhecimento, né? A galera tem muitos treinadores dentro do, da modalidade que não tem o, o diploma de formado. Hum. Mas não precisa ter nada especificamente do powerlifting pra dar. Isso, né? powerlifting, Exatamente, entendi. isso. Por o powerlifting assim, especificamente. Né? Vamos ver umas perguntas que eu vi que no Telegram tinha um, um pessoal perguntando algumas coisas específicas de como aumentar a carga e tal, etc. e tal Opa. Ah, som, som. ah <laughs> Chegaram a ouvir algum som tipo de telefone durante o programa? É, eu não sei o que, que era. Eu tirei esse cabo aqui, aí parou, aí voltou. Eu não sei o que, que é. Mas é, vamos lá, Telegram aqui, a galera mandou bastante coisas. Ah, vamos lá. É, a primeira aqui, do Gabiru. Gabriel mandou salve, Petri. Cai, Márcio. Márcio, é possível hipertrofiar a cadeia dorsal fazendo apenas SBD? É tá bem complexo. Sabe o que é SBD? Os quatro bench deadlift. Nossa, incrível, é. A <laughs> galera normalmente não sabe, é exatamente isso. O SBD é um treino que a gente costuma fazer bem pouco, né? Um SBD a gente faz quando tá próximo de competição, né? Treinos com agachamento, supino e terra, justamente por ser... Um treino que demanda bastante, né? Principalmente tempo. Um treino desse daí demora pelo menos umas três horas. Mas faz é. os três no mesmo dia? Os três no mesmo dia, justamente por, pela especificidade da, da, da uhum. competição, né? Mas eu acredito aí que o que ele falou é fazendo só esses três aí... Esses três exercícios. Cara, não. Daí vai, você vai ter um bom desenvolvimento, sim, tá? Fazendo agachamento, supino e terra. Mas vai ter alguns pontos específicos que vão ficar faltando, né? Que você precisa complementar com remadas, desenvolvimentos... Enfim, tem movimentos articulares no corpo que... É que não são contemplados dentro dos movimentos básicos, apesar deles serem muito completos, uhum. né? Então, por exemplo, o fisiculturista, né? O papo que a gente tava falando agora, né? O powerlifter, ele precisa ser bom só em agachamento supino e terra. Mas o bodybuilder, ele precisa de outras musculaturas, né? Então, ele precisa complementar. É justamente aí que, que tá a pergunta. Uhum. Então, assim, você pode ter um desenvolvimento bom? Até pode. Mas, assim, ter um ótimo desenvolvimento, assim, não. Vai ficar a desejar. Toca mais uma aí. Beleza, tenho aqui o, o Bram. Mandou falar de uma... Mas qual, quais, as, é, quais diferenças há nos resultados em treinos de musculação com menor carga e maior número de repetição e um treino de menor repetição e maior carga? Qual o benefício de, que cada um deles traz? Nossa, cara, isso daí é uma pergunta extremamente complexa, né? Não dá para responder assim, já, logo de cara. Mas o que eu posso falar é, é aquele papo que a gente estava tendo sobre a periodização, né? É, você precisa das duas fases dentro do treinamento, né? Mas o que é bem importante aí é a carga, né? Às vezes o pessoal acaba subindo muito o número de repetição e isso acaba atrapalhando no desenvolvimento da carga, na progressão da carga, né? Pensa aqui, é muito mais difícil você desenvolver em uma série onde um exercício que você tá fazendo quatro séries de 12 do que um exercício que você tá fazendo quatro séries de seis, uhum. por exemplo, né? Você vai conseguir subir a carga no exercício que está fazendo quatro séries de seis muito mais fácil, uhum. né? Então por isso que é, é, é importante você ter vários períodos dentro da periodização, né? Pra você contemplar tudo isso. Uhum. Uma boa hipertrofia, você precisa de um pouquinho mais de volume. Né? Perto da competição, você precisa de especificidade. É né? um movimento que você vai fazer lá, não precisa ficar fazendo vários. Então, tem as duas fases dentro da periodização. Então, o lance, então, para a galera é planejar esse treino planejar. De, de, a longo prazo. Exato. Mas é muito difícil fazer isso por conta própria. né? Exatamente. Exatamente, é muito difícil você fazer isso por conta própria. É difícil até quando você tem um treinador fazer. Sabe? Uhum. Então é muito complicado, é bem complexo. E cada fase do treino vai ser uma coisa. Vai ter uma, vai ter uma fase que vai ser altas repetições com carga baixa, vai ter um momento que vai ser com carga alta e pouca repetição. Exatamente, tem um período de transição, isso. tem um período que você faz mais musculação, tem um período uhum. que você faz menos. Uhum. Cara, tem vários períodos Sim. dentro da periodização. É que eu vejo que a cultura de exercício no Brasil ela é toda baseada no, no bodybuilding. É toda, toda. E, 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 essa, a, e até a periodização deles é copiada, porque a priorização deles é diferente também Exato. de uma pessoa que quer levantar peso ou ficar forte, né, Exato. e parece que toda a cultura deles foi colocada para todo mundo, para de mundo. forma geral exatamente, cara, e é aí que os exercícios básicos ficam esquecidos, né uhum. é o que a gente tava falando, você entra na academia hoje você não tem um rack para você agachar livre, você não pode bater o terra no chão, uhum. no máximo você vai ter um banco de supino ali, porque é o um exercício que muita gente faz, né, muita gente conhece mas também que ninguém faz certo, né, você vai ver <laughs> na academia não tem um supino decente, então assim é, foi aí que foi perdendo a, a cultura disso, né? Uhum. O, o importante o é, é misturar um pouco de tudo. Assim. Eu Exato. falo pra um cara que quer treinar só, exatamente. Né? Exatamente. Até o cara que ele quer só treinar é muito importante ele ter um planejamento do uhum. treino, né? Porque assim, ele também não vai passar o ano inteiro socando a carga. Entendeu? Uhum. É, você precisa de períodos de descanso, por exemplo. Entendeu? Você não, não vai ficar o, o tempo todo subindo a carga. Você não vai, em janeiro, começar a subir a carga e subindo ela até dezembro, <laughs> sim, assim. Sim. Entendeu? Não existe isso. Não tem como você fazer. Até para você subir a carga tem que ser planejado. Entendeu? E como que você vai fazer isso se você não tem pelo menos uma nota, você não tomou uma nota, você não anota, você não sabe? Uhum. sabe o que você fez no dia, o que você fez naquela semana? É, fica muito difícil. Mas né? como é que faz esse planejamento? Como é que. Tem como o cara fazer sozinho? Planejamento? Do próprio treino pra conseguir dividir em fases tal, ou necessariamente ele tem que ter um treinador? Cara, o treinador ele, ele corta o caminho. Entendeu? Então, assim, é, você, você vai começar desde hoje a fazer da forma certa. Uhum. Entendeu? Quando você vai fazer sozinho, você vai bater muita a cabeça. Entendeu? Porque você vai precisar de uma parte prática que você só vai conseguir fazendo. Né? Então você vai ter. Você tem lá uma hipótese, né? Pra uma pessoa que só quer treinar, que não tem um treinador nem nada. Ela tem uma hipótese assim, ah, vou fazer isso daqui, que, que eu acho que funciona. Ela vai ter que treinar isso daí, vai ver se funciona ou não, né? De acordo com o parâmetro que ela tinha. E, normalmente a pessoa nem chega no final desse período, né? Acaba ficando ansiosa, ah, não tá dando resultado e troca, uhum. enfim. Mas vamos supor que ela chega ao final. Ela vai ter um resultado e aí ela vai ter que começar a anotar. Isso daqui foi um resultado, aí eu vou fazer outro. Aí eu vou ter que fazer outro. Entendeu? Quanto tempo vai demorar para ela encaixar tudo e saber qual que é a forma correta de fazer? Uhum. Entendeu? Vai demorar muito para ele ter essa parte prática. Entendeu? Uhum. mesmo que você estude muito você não vai conseguir é, trazer a coisa que tem do livro o seu dia a dia assim 100% uhum. entendeu Mas como é que você analisa um planejamento a longo prazo como é que por exemplo eu quero eu quero ficar mais forte e carregar mais peso como é que tu enchi, tu, tu pega um período de quantos anos para um ano de treinamento seis meses e como é que tu sabe que nessa fase a gente tem que fazer mais repetições e menos carga nessa como é que tu enxerga essas coisas? Tá. A maior parte, cara, do, do período de treino de, de uma pessoa, ela deve ser em, em, focada em construir massa muscular, né? É, por que que eu falo isso? Por exemplo, o, o, no powerlifting, a visão que a galera tem é que a gente treina muito uma repetição, duas repetições. Na verdade, isso daí é o menor período de treinamento que a gente tem. Né? é muito difícil você ver a gente fazendo singles, doubles. A gente vai fazer parte de competição. A maior parte do tempo a gente está construindo massa muscular, construindo força, uhum. entendeu? É... Então assim, como, como que eu sei que tem que fazer? Isso? A maior parte do tempo tem que ficar assim, entendeu? Então eu sei que vai ter uma competição daqui a três meses, entendeu? Normalmente eu vou fazer as últimas seis semanas de preparação, que eu vou tirar o cara de uma fase de construção de massa muscular, de construção de força e vou passar para uma coisa mais específica da competição. Uhum. Entendeu? Uhum. Mas como que eu sei, a maior parte do período a pessoa tem que estar tá construindo força. Entendeu? Tem que estar tá com um volume maior de treinamento. Uhum. Entendeu? E tu, como é que tu passa os teus treinos? É numa tabela do Excel? Como é que funciona? O Não, Excel? cara, eu passo, eu passo da forma mais simples pro WhatsApp. WhatsApp? Exatamente. Eu faço a lista de exercícios e mando pro WhatsApp. Cara, eu sou muito simples. Quando eu comecei a passar treino, eu passava no caderninho. Eu escrevi, uhum. Foi como eu aprendi. Meu treinador me passava treino no caderninho, né? Meu treinador era das antigas. Uhum. E no começo eu passava assim. Mas agora eu tô passando por WhatsApp mesmo, uma coisa simples. Mas tu tem o cálculo do volume daquele dia e tal? Não, aí, ó, muito legal. O que, que eu faço? Eu passo esses treinos e eu tenho a série principal que o atleta fez mapeada ao longo do, do que ele faz. Vou te dar um exemplo do Samuel. O Samuel, depois que ele fez o Campeonato Paulista, eu peguei e fiz uma revisão de todos os treinos que ele fez. E eu consegui fazer um, ma um mapeamento dos treinos desde maio. Uhum. Tá? Então, assim, desde maio eu fui vendo lá qual que foi a progressão de carga que ele teve. tá? Isso daí foi uma periodização que eu tive. Eu tenho um exemplo ali, né? É, eu sei que deu certo, ele teve um bom resultado. Entendeu? Então eu já tenho uma base ali desde maio, são cinco meses, quatro, cinco meses de treinamento, que eu sei qual foi a progressão de carga semana a semana. Que ele teve em cada exercício. De quanto a quanto ele foi? Cara, por, ele, por ó, em maio, o primeiro treino que ele fez em maio, que não era o primeiro treino, né, mas o primeiro que eu mapeei foi, cento, por exemplo, de agachamento, foi 165, três séries de quatro uhum. repetições. No campeonato paulista, ele fez 207,5. meio. Uhum. Depois de cinco meses aí, uhum. 207,5 de agachamento. Então, pra você ver como tava longe da carga. Uhum. Uma coisa interessante também é que a gente não treina tão pesado quanto a galera pensa, né? Então, por exemplo, o último treino do Samuel antes de competir no Campeonato Paulista foi com 195 quilos, pra fazer 207,5 quilos lá, uhum. entendeu? Foi então, menos. Ele não, ele não precisou fazer 205 para saber que ele fazia 207. Ah, não, não se treina a carga da competição. No treino, não. Uhum. Não existe isso. A gente para antes... Justamente porque o que acontece? O pico de força ele não consegue ser mantido por muito tempo. Quando você faz uma carga máxima, você não consegue ficar repetindo ela. Entendeu? Aí vai ter o cara que vai falar assim: Ah, não, mas eu faço a minha máxima toda semana, cara. Desculpa, não é só máxima. <laughs> entendeu? É menos. É menos. Você entendeu? tá conseguindo fazer toda semana porque não é, sua é máxima É menos. <laughs> exato, é menos. A sua máxima de verdade. Você vai puxar uma vez, ele não vai conseguir mais. Você, cara, consegue fazer uma duas vezes assim. Em Um mês, por exemplo? Exato, é. num período desse. Você, quando a gente faz isso, a gente entra em delô, descansa totalmente para rodar outra periodização hum. para fazer máxima lá, sabe? Então tu consegue pegar a tua carga máxima uma vez ou duas por mês, é isso? Por ano. Por ano. Por ano. Isso daí é que é no dia ah. da competição. Entendeu? Fora ah. de competição não, não se faz isso. Uhum. É, assim, é, você, como eu te falei, você passa a maior parte do tempo construindo a força. Uhum. Entendeu? Muito longe de porcentagens altas. A gente fala assim de, de 90% para cima, né? para mim, assim, seria isso. Uhum. Então você pensa assim, uma pessoa que tem 100kg de agachamento, ela vai treinar acima de 90 quilos. Duas vezes antes de competir. Uma, duas, uhum. três, no máximo, assim. para fazer o 100 no dia. Pra fazer da o 100 no dia da competição, uhum. se o objetivo dela for essa, uhum. esse, entendeu? E tudo isso funciona em termos de porcentagem. Tá a mesma coisa pro cara aí que queria fazer 207,5. meio já sabia que ele não precisava fazer 205 para uhum. conseguir fazer, entendeu? E, e como é que tu faz para decidir, por exemplo, se tu vai passar três de c... cinco séries de três ou três de cinco? No, nesse dia, no próximo dia vai ser 5 de 5, no próximo vai ser 4 de 6. Como é que tu enxerga tudo isso? Cara, eu vou. vou isso daí eu uso muito intuição, tá? Uhum. O que eu observo do atleta também, né? O que eu, o que eu tô, tô olhando, minha experiência. Mas assim, é... eu, vou, eu vou progredir uma carga, eu nunca progrido com o mesmo número de repetições. Então, aqui, ó. O cara tá fazendo lá, três séries de 5 com 100 quilos, tá? Quando eu for subir pra 105. Eu não vou subir para três séries. Eu não vou continuar fazendo três séries de cinco. Hum. Vou diminuir um pouquinho. Vou fazer três séries de três ou duas séries de três. Entendeu? Uhum. Eu vou diminuir esse volume. Por quê? Quando ele tiver contato com essa carga, ele vai conseguir fazer ela mais fácil. Entendeu? E Aí lembra que eu te falei: a gente não chega até a falha. Então ele vai fazer essas três repetições, aí eu vou ver. Sobrou uma, sobrou duas, sobrou três. Foi muito fácil, muito difícil. Como é que foi essa uhum. progressão? E eu começo a subir o volume. Ah, vamos supor que 105 para três repetições foi muito fácil. Coloco uhum. mais uma repetição. Aí, ah, foi, a série foi fácil, mas, puta, não, sabe, não saiu com um padrão muito bom. Na próxima semana, a gente coloca mais uma série, uhum. entendeu? Você viu? Eu não, não, não mexi na carga. Mas em duas semanas aí, o que era 100, 100 quilos, 3 de 5, virou 105, 3 de 4. Uhum. Entendeu? Entendi. Em um período curto. Então eu vou subindo dessa forma. Quando eu progrido a carga, eu sempre diminuo um pouco o volume das séries e repetições, uhum. pro cara ter um contato leve, o primeiro contato leve com a carga e depois eu vou progredindo o volume tem que ter muita paciência então é um, é um trabalho de semana a semana lembra que eu te falei cinco uhum. anos pelo menos para um atleta ficar bom justamente por conta disso e assim quando eu faço isso eu faço isso uma vez eu não sei se isso daí é o melhor ou se é o pior eu sei que eu tive um resultado uhum. então eu vou rodar outra coisa outra hipótese que eu tenho por exemplo aí que eu tô falando com o Samuel fazer mais cinco meses aí eu depois eu vou fazer mais cinco e isso daí vai me dando um background de muitas coisas que eu posso fazer uhum. entendeu quando eu for fazer cara a quinta vez isso daí eu já vou ter quatro dados ali muito densos do, do que eu posso fazer com ele, do que funciona, do que não funciona. Uhum. Sabe? É, eu acho que no powerlifting o número ele é muito importante, né? É, até na faculdade a gente é muito dissociado disso daí, né? De, principalmente porcentagem de um RM e tal. A, gente, uhum. a, a galera fala muito pra gente que o corpo humano não é um número, que, sabe, o músculo não sabe contar, né? Isso daí uhum. é uma coisa puta, muito comum. Né? Mas você vai ver no powerlifting, cara, é assim, principalmente para quem tá começando, o negócio é muito preto no branco, assim, sabe? É no você, número mesmo. É, uhum. cara, no número, uhum. no número, sabe? Se você, assim, você posso quase te garantir que se um atleta fizer uma finalização, sei lá, de agachamento, duas semanas antes, ele fizer uma, uma, uma repetição com 90%-95% do que ele vai fazer, dificilmente ele vai errar os 100%. Uhum. Entendeu? Claro, tem vários fatores, por exemplo, quando você vai pra uma competição, tem o fator psicológico. Né? quando você está na academia é muito mais fácil você fazer, você faz tudo no seu tempo e tal. Uhum. Né? Quando você vai para para competição tem outros fatores né? que podem interferir sim na certeza desse número. Mas se tudo ocorrer da forma que sempre ocorre é muito preto no branco, cara. Uhum. Muito muito preto no branco, principalmente para quem tá começando. Né? Pra atletas avançados, isso daí muda, com certeza. Tem outra frase também que eu ouvi: é se tivesse uma arma na tua cabeça, tu não ia conseguir fazer mais uma. <risos> <risos> Essa frase eu ouvi muito ela. E, e me ajudou bastante <laughs> quando eu treinava musculação lá. Exato, cara. <laughs> é, tem, tem muito disso. É, é muito daquele conceito de ir até a falha é. e tal, né? Puta. Psicologicamente, como é que funciona a cabeça na hora que tu tá levantando tanto peso? Cara, uma coisa que é muito diferente é que você precisa estar tá focado. É, às vezes a gente vê na musculação o pessoal levantando o pezinho ali, conversando com o um amigo, né? Enfim, dando risadinha, né? Cara, isso daí no powerlifting, quando chega numa porcentagem de carga, não dá, uhum. sabe? Às vezes é a diferença entre você fazer a carga ou não fazer, né? Às vezes você vai distraído para um peso que, assim, sei lá, começa... Um peso um pouquinho mais pesado. É assim, a diferença de você tirar ele do chão ou não, uhum. sabe? Então, assim, não é que você não tem força para mover o peso. Às vezes se você entrar desconcentrado Você não vai levantar o peso Não porque você não tem força Só porque você hum. não entrou concentrado O que... É que eu já, já te treinando pesado Algumas vezes Quando eu tava lá treinando O que que tu pensa naquela hora Que tu vai levantar um peso Que é difícil pra caralho Tem alguma... Tu pensa em alguma coisa Que te traz raiva O que que faz é, tá, A cabeça tá vazia O que que é <laughs> Cara, a primeira coisa que eu penso É na técnica Tá? Ah. Em todos os passos da técnica Eu tenho que fazer um, um... Um pequeno checklist Antes de ir pra, pra barra Principalmente com as coisas Que a minha treinadora Vem me passando e tal Né? É, então, assim, eu faço esse checklist e vou pra barra e tento reproduzir. né? Mas, assim, tirando isso, essa parte aí, eu tento, sim, induzir uma raiva, um ódio. Tem Às raiva. vezes a galera <laughs> tenta colocar uma música, né? Enfim, uhum. eu, eu gosto bastante disso daí. <laughs> o que, que tu pensa, gente, que tu queria bater? Alguma, alguma coisa que te irritou? Cara, você conhece o grupo de música Facção Central? Sim, tu botava. Lá eu, eu boto Facção Central pra tocar. Uhum. E, cara, isso me desperta. O, <laughs> o pessoal me conhece bastante por isso lá. Quando começa a tocar Facção Central, o pessoal sabe que eu tô treinando pesado. E é isso, é isso que eu, que eu faço. E depois, quando tu consegue levantar aquele peso do caralho, qual é a sensação que tu tem? Ah, é principalmente satisfação, né, cara? De, de você conseguir... Porque você sabe, é, igual eu te falei, que você não consegue fazer isso várias vezes, né? Então, você fazer o planejamento certinho e saber que você conseguiu finalizar levantando aquela carga é muito satisfatório, uhum. né? A carga final, principalmente quando tá pesado... Carga final de, de treinamento quer dizer que você passou por todo um período de treinamento que te permitiu levantar aquela carga. Uhum. né? Se você não tivesse passado por esse período de forma boa, talvez você não tenha, tivesse levantado aquela carga. Tivesse uhum. mais fraco. Entendeu? Então é uma. Eu acho que é assim, é tipo uma consagração do trabalho. Uhum. Entendeu? Acho que é isso. Hoje tá botando quanto nos, nos três exercícios? É, vixe, cara, agora eu tô sem treinar. É? É. Mas assim, a, as minhas máximas nesses exercícios são no agachamento é 190, no supino 145 e no terra 240. Caralho. É. Eu nunca, eu nunca consegui passar de 130 no, no terra É, então, foi, foi isso daí Eu consegui fazer isso daí Caralho. pesando 72,900 Caralho foi. Então, Eu competi até 74 Por que que tu parou de... Tá, tá Cara, lá? agora eu tô, tô muito mais focado nos projetos do CT, né? É, como eu te disse, o CT começou a movimentar bastante E agora eu tenho muito mais atletas, né? É, você vê, ano passado eu fui pro campeonato brasileiro com um atleta Esse ano eu tive seis uhum. né? Então, assim, tá crescendo muito isso daí demanda tempo e demanda dedicação, uhum. né? Fora que, assim, lá no CT eu trabalho sozinho, né? Então, das sete da manhã até as 10 da noite é o Márcio que tá lá, uhum. né? Então, eu passo treino todo mundo, eu limpo, eu que faço tudo, né? De família ali, né? Minha uhum. família que me ajuda. Enfim, é, então eu tô nesse foco agora, né? Então, assim, eu não parei de treinar. Eu só não tô treinando focado mais pra competição, mas ah, eu tô de... treinando, uhum. né? Tem alguma questão aí? Tem do mesmo cara aqui que mandou a que Mandou anterior, só abrir aqui que eu fechei o Telegram. Ele tá perguntando sobre supino. Uh, o Brandon. Brandon perguntou aqui: o outra supino. pergunta, uh, como aumento a força no supino? Eu percebo que no treino de peito consigo aumentar as cargas progressivamente nas máquinas, porém no supino tem dificuldade em passar dos 20 quilos de cada lado. Treino há quase dois anos. Ô louco, cara, a primeira coisa, é diminuir as repetições. Segunda coisa aumentar o descanso entre as séries, né? Isso daí são coisas que podem favorecer a progressão da carga, né? E uma coisa também que a galera não bota muita, muita fé é progredir carga de pouquinho em pouquinho, uhum. né? Normalmente o pessoal quer progredir a carga sempre de 5 em 5, né? Uhum. quer botar 5 em 5 de cada lado, né? Mas no supino isso daí é bem complicado. Até para powerlifter, quando a gente atinge um certo nível ali, pra você botar um quilo de cada lado no supino, cara, é um parto. Sabe? Então assim, o pessoal quer progredir de 5 em 5 Às vezes é complicado né? Mas 5 em 5 no peso geral 10 de cada lado 5 de, cada... de cada lado que dá 10 de né? Porque tem, o, tem, o, tem um aplicativo Que é o 5 de 5 Sabe aquele aplicativo? Sim, sim. E, e lá... Strength Training, né? É, Eu já fiz um pouquinho daquele né, é. É. Mas o, o lance é que é, tu aumenta de 2,5 a 2,5 Por treino, né? Exatamente, é isso um 250 é, lance, né? é a menor anilha que tem uhum, né? Aí uhum. você coloca um de cada lado a 2,5 uhum. Exatamente por conta disso É um uma progressão totalmente é, necessária, assim, uhum. né? Quando você atinge um certo nível. A falou aí que já tá treinando há dois anos, já progrediu já o que tinha que progredir de cinco em cinco, sabe? Agora é uma coisa muito mais uhum. sutil. Então ele tem que botar dois e meio de cada lado por, por sessão de treino. Por sessão, exatamente. Diminuir as repetições e aumentar o tempo de descanso. São coisas que ajudam. Vai lá o... O Cortes. O Cortes mandou aqui. Boa tarde. Márcio, uh, por que os atletas de powerlifting normalmente têm uma quantidade considerável de gordura no corpo? Uh, referente ao sangramento no nariz, em competições, etc., é comum causa algum problema Ao atleta? Oh, atleta? É outra pergunta. Tá, mandou duas. É, duas. Primeira coisa aí, cara. Tem, tem como você fazer uma pesquisa de uma foto aí de um atleta? Coloca aí, Russell Orri. Aí a gente vai. Isso daí já responde <laughs> a pergunta da gordura já. Acho que isso daí a gente não cancela. Oh, ó, isso daí, esse daí ó, o primeiro aí para colocar. Esse cara aí parece que tem muita gordura no corpo, Petri o que você acha? <laughs> não, não parece. Não. <laughs> esse cara aí, ele é o segundo atleta mais forte do mundo hoje, tá? Ele pesa, ele compete até 83 quilos e ele quanto que ele fez? 323 de 320 de agacho, 187 meio de supino. Acho que Terra não lembro. 327,5, talvez. Mas aí vai muito um do cara mesmo, do que, que ele quer carregar ou não, né? Porque o que, que acontece? A galera só olha para as categorias 120, mais, né? As uhum. categorias pesadas. Como eu te disse, a galera associou o powerlifting a levantar, a mover muita carga, né? Isso daí é o pessoal mais pesado Sim. que que faz. A mover pneu de, de, de caminhão? que é Pois coisa. é, os caras. É, inclusive é muito associado o powerlifting com o strongman, né? Que é uma coisa totalmente diferente, assim, uhum. né? até esse negócio de sangramento no nariz é isso, daí não é muito comum e acontece bastante em competições de strongman, uhum. né? Esse negócio de sangrar nariz assim, normalmente quando acontece é em competições de strongman, uhum. né? De powerlifting assim, uhum. pessoalmente eu nunca vi, para te falar bem a verdade, assim, sangrar nariz assim. Mas essa questão do, da gordura corporal é, é só você pegar os atletas de categorias mais baixas, né? Você vai ver que, cara, dificilmente você vai ver uma pessoa que não tem shape, uhum. sabe que não tem Principalmente perna e costas, cara, é 95% dos atletas. Tem, tem uma coisa considerável, sabe? Vai lá mais uma aí. Tem uma do Gusta aqui. Uh, fala, Márcio Petri, tranquilos? Uh, Márcio, você já treinou ou visitou a Gerson Dória? Foi a primeira academia do Brasil. O Gerson foi um dos, um dos pioneiros do powerlifting no Brasil. Foi muito foda trocar ideia com o André Dória, filho do Gerson e dono da academia que me contou a história como a história como a chegada dos ingleses que trouxeram toda a cultura do powerlifting e musculação ao Brasil em meados de 1950. Legal. Comecei a incrível. treinar lá recentemente e está sendo muito foda conhecer o esporte além da musculação. Uh, caso não conheçam, fica a dica desse lugar incrível e como sugestão ao programa, o André Doria seria um convidado muito foda. Abraços. Oh, incrível. Pô, legal. Então, é, não, eu nunca fui lá na Gerson Dória, mas eu tinha. Tava comentando, né, que com você essa academia que fica em Santo André, uhum. né, que é a academia mais antiga do, do Brasil. E você vê, aí, né, dos anos 50, ele tava falando, né? Eu falei que é. o primeiro brasileiro que foi no Mundial foi em 79. Uhum. Você vê da época que a galera tava treinando, né? Se eu não me engano, essa academia aí também era meio voltada ao bodybuilding e tal. Tem, tem um, um lado uhum. assim, né? Eu, eu não sei exatamente a história, mas puta, <laughs> uma grande oportunidade. Queria muito ir lá. E tu sabe a história do powerlifting? Como é que isso começou? Cara, como começou de fato assim, não, mas eu sei dos mundiais, eu cheguei até a fazer um post disso daí no, no meu Instagram, né, os mundiais de powerlifting eles começaram em 73, né, tinha um grande empresário lá, o criador daquela marca York de barras, não sei se você já viu. Não. É, tem uma marca que chama York, tá, de barras e anilhas e tal, é, o, o dono dessa marca aí, ele fazia um, uns campeonatos de powerlifting... É, nos Estados Unidos, para celebrar o aniversário dele, cara. Era uma coisa nesse nível. Aí o pessoal fazia esses campeonatos e era uma parte do evento do aniversário dele. Né? Um, em. Acho que foi em 72, ele chamou pessoas de outros países para fazer parte do evento. Né? E nessa época o Powerlift não era da forma que é hoje, tinha, era de outro, em outro formato. Né? E ele chamou pessoas de outros países E no ano seguinte, 73 O pessoal já fez um congresso E acabou criando a federação que é a IPF uhum. né? Isso em 73 né? Mas surgiu a partir daí, desse evento né? Que era uhum. um aniversário Que o pessoal ia lá e fazia uma força é um negócio só pra ver. Vamos ver o que é mais forte aqui exato, da galera aí. Exato, Hachei, uma, coisa assim, uma coisa assim <laughs> Aí ele começou a chamar Powerlifter De outros países para competir com o pessoal Dos Estados Unidos, uhum. dentro desse evento uhum. né? E daí começou a surgir o um Mundial Ah, isso aqui né? E você vê, cara, só seis anos depois já tinha um brasileiro lá. Sim. É bizarro, né, cara? Loucura. É. Eu fico, como é que será que isso chegou aqui? De Exato, acordo com esse cara. cara foi. Foi esse. Como é que é o nome do cara? Gerson, Gerson, Gerson Dória. Ah, uma... que os ingleses trouxeram em 50, tá? Entendi. É, então, é. Uma coisa que, que, que pode ter feito toda a diferença, cara, é que nessa época o pessoal treinava muito para esse powerlifting. Né, o pessoal, principalmente do fisiculturismo, era a época aí de. um pouquinho depois, né? Veio o Arnold Schwarzenegger, tinha o Franco Cobumbo, que era um grande bodybuilder que, cara, tinha uma força absurda. era famoso, Ele fazia uns vídeos levantando traseira de carro, uhum. sabe? Era baixinho, assim, pequenininho, e levantava a traseira de carro. Uhum. O cara era powerlifter, uhum. né? Então, no passado tinha muito. Tinha, o Sérgio Oliveira, se eu não me engano, ele veio do weightlifting, que é o LPO. Então, assim, cara, desenvolvimento de perna absurdo, né? Os caras agacham muito, uhum. né? Então, nessa época, a cultura de levantamento de peso, com certeza, era muito maior do que hoje, assim, sabe? Uhum. Ainda não tinha passado por essa boribidização das coisas aí, <laughs> sabe? Tem aqui mais uma questão do Aritana. Aritana, ele mandou aqui quais as vantagens de fazer o arco no supino. E o que eu posso fazer para melhorar ele? Tenho muita dificuldade de fazer o arco. Cara, o arco no supino ele é principalmente para diminuir a amplitude do movimento, né? Se você diminuir a amplitude do movimento, você provavelmente vai conseguir mover mais carga. Isso não é uma regra, né? Como que você faz para melhorar a ponte? Eu costumo indicar a mobilidade de coluna, né, torácica e de flexor de quadril também. Mas isso daí, cara, é uma coisa que você precisa aprender a fazer direto no banco, né? Apoiar cada vez mais o trapézio, enfim, o posicionamento do banco, ele é muito importante, muito mais do que você fazer a mobilidade, enfim. Bota aí uma uma foto do, acho que do botar bench press powerlifting, a gente consegue ter a foto do da posição pro pessoal que tá vendo que não faz ideia do que seja isso, né? Coloca um atleta forte aí que eu vou indicar, chama Ed Berglund, é um tem uma ponte absurda. Eu lembro que na, na academia comercial me falavam que era pra deixar o pé em cima da, Nossa. daquela coisinha lá, lembra? Pra retificar a coluna. Né? Tem uns bancos <laughs> de supino que até tem o apoio do pé, meu. Sim. Olha o que virou, né? Isso é bizarro. Eu vejo um banco desse, eu quero morrer, cara. Mas por que que tá errado isso? Qual é o problema ali? Cara, na verdade não é nem que tá errado, né? É que o, o supino ele é pra ser feito com o pé no chão. O pé no chão, ele ajuda, né? Eu sabia que tem uma coisa que se chama leg drive, que te ajuda a mover mais carga, né? Você faz com o pé para cima, cara, você vai mover muito menos carga, uhum. não, não faz o menor sentido você fazer isso dentro de um treino de hipertrofia, não, sabe? não, Mas, por exemplo, dentro do powerlifting a gente tem o um supino paralímpico, uma variação que a gente usa, que é com o pé em cima do banco, uhum. entendeu? Com a perna esticada em cima do banco. Então, assim, não é uma coisa que é totalmente descartável, que é ridícula, é que eu tô falando assim, num contexto de musculação, uhum. daí não faz o menor sentido. Mas ele é mecanicamente ruim, desvantagem, pior. desvantagem, né? Uhum. Porque quando você não tem a perna, você usa muito mais a força do, do membro superior, uhum. né? Mas eu acho que o pior de você colocar o pé em cima do banco é que a galera retifica a coluna, né? E você acaba ficando com o peito para dentro, né? As costas fica toda apoiada no banco, uhum. né? Você não tem essa retração das suas escápulas, essa postura. Isso daí é prejudicial pro ombro, uhum. tá? Então, o, o, a ponte, ela é boa também justamente por causa disso, porque ela permite uma retração melhor das suas escápulas, né? E você fica mais estável no banco. Isso uhum. dá mais estabilidade pro seu ombro, uhum. né? tem, eu já percebi que o É de não daí. Vê e coloca aí, bench press vai ter. Ele já fez 221, pesando 66 quilos. Cara, Caralho. É. eu percebi que o glúteo também ajuda na hora do, do supino, né? Muito o membro inferior ele ajuda muito, cara. Ele é esse vídeo aqui, uh, Pô, botar certo. a imagem. Ah, eu acho. Daí é excelente esse aqui? porque é. se você agachamento? Esse. O que, que tem aí? isso, daí. Europeu, é. mas daí é o campeonato europeu. Põe no supino aí. Um pouquinho mais pra frente tem. Nesse vídeo mesmo. Vamos ver quanto é que ele fez aí. 213. E daí acho que é a segunda ainda. É, aí tem 195. Vai um pouquinho mais pra frente que deve ter a alta pedida. Ah, lá. É. ah, é a segunda. 205. É um world record, o cara tá falando. Então vê aí, ó, Essa ponte aí é absurda. Viu? Mas ele não é muito curto? Bem curto, né, cara? Mas isso é... É bem polêmico, né? Ah, é. Porque... Não, isso é permitido. É, permitida. mas olhando parece que não teve efeito nenhum. Sabe? Que não teve efeito nenhum, é. né? O cara... Sabe o cara tava levantando 205 quilos com 66 quilos, né? Sim, sim. Bizarro, né? <laughs> mas visualmente fica... <laughs> É que esse lance da ponte aí é uma coisa que é bem debatida, né, cara? Ó, se você ver a, re a regra, o que, que a regra diz? Você tem que estar tá com a cabeça encostada no banco, sem movimentar. Você tem que estar tá com as costas encostadas no banco, o glúteo no banco e o pé imóvel. Presta uhum. atenção aí, ó. Ó, lá, ó você vê que o pé dele não tá na ponta, ó, a cabeça não mexe. Ó. a única coisa que mexe é o braço. Uhum. Tá vendo? Então o que acontece, cara? Isso dá... ó, o cara saiu até desmaiando. Quase você foi. Ele, ele acontece bastante isso daí com ele. Mas você vê, <laughs> o cara fez 213,5 de supino, né, uhum. pesando 66 kg. É bizarro, uhum. o cara é muito forte. Mas né? obviamente uma pessoa, falei, falei. Olha, falando terminando da ponte, né? Isso daí é uma opinião muito polêmica, né, cara? Uhum. Até entre os powerlifters tem gente que apoia, tem gente que não apoia e tal. Mas se você for ver na IPF, né, que é essa federação aí, é, as regras pro supino, elas são as mais fechadas que tem. É o que eu te falei aí agora. Você não pode mexer cabeça, glúteo, nem tirar a ponta do pé do, nem tirar a calcanhar do chão. Mexer é. cabeça é o quê? Pro levantar lado? a cabeça. Levantar. Levantar a cabeça, tá. né? Você vê que às vezes o pessoal bate aqui assim, levanta a cabeça para ah, levantar, enfim, uh -huh. né? É, isso daí não pode. Isso daí invalida o movimento, uh -huh. né? Então assim, cara, dentro de um movimento que você só pode literalmente mexer só o braço, o cara conseguir fazer isso daí é porque ele treinou muito para fazer, uh -huh. sabe? Não é, isso daí não vem do nada, entendeu? Né? O cara chegar numa ponte desse daí, o cara com certeza tem que trabalhar muita mobilidade, muita coisa. Ele chegou nesse ponto aí, sabe? É um treinamento à parte. Sabe? Mas, mas para um cara que tá querendo só treinar, obviamente ele não vai fazer essa ponte, né? Nem chega. Mas não, mesmo não, assim, não consegue chegar. Tem que deixar o pé no chão e fazer o arco, né? É interessante, é interessante. Mas aí, para uma pessoa que não vai competir, por, por exemplo, o pé no chão já não é uma coisa essencial. Uhum. Entendeu? Você fazer com a ponta do pé no chão, ok, desde que você tenha colocando esteja colocando pressão? OK. Uhum. Entendeu? Agora para quem vai competir, que tem a regra, você não pode, né, sair da regra, fugir da regra. Sim. Então uhum. você tem que fazer dessa forma. Eu percebi que quando eu empurro o chão, com os pés na hora do supino, eu, o peso que fica mais leve, entre aspas, eu consigo leve. empurrar mais assim. Justamente porque tem essa transferência, né? Isso, eu vou fazer ideia disso, né? Eu fui entender isso depois que eu conheci o powerlifting. O assim. powerlift. Se eu empurrar o chão, eu consigo empurrar mais peso com o braço. Porque intuitivamente falando não tem nada a ver uma coisa com coisa Não outra, tem nada né? a ver, você tá deitado, né? Como é que você vai é. né? fazer isso? Sim. Isso daí são coisas que você só aprende no powerlifting, uhum. né? lift. Nunca vai ver um professor de musculação, por mais que o cara mange muito de supino. Nunca vai ver dentro de uma academia uma pessoa ensinando uma coisa dessa. Que você pode usar a perna para fazer o supino. Normalmente o pessoal coloca a perna para cima Sim, do banco. Pra, né? isolar pra isolar o peito. Pra isolar tá? o peitoral, exatamente. <laughs> e você vê como uma técnica dessa, ela é tão importante. Lembra que a gente tava falando de volume de treino, de como progredir carga. Você vê o rapaz aí que tava querendo progredir carga no supino. Às vezes só dele começar a usar a perna, ele Isso. já vai começar a progredir a carga. É Não estamos uhum. falando de força, uhum. nem de periodização, Nada. Só Sabe? técnica. Só técnica. Uhum. Só técnica. Isso daí é muito importante. Lembra que eu tava falando dos padrões de movimento? Como é importante você repetir isso? né? Uhum. Então isso daí é muito importante, cara. Muito importante a técnica. E quais são as regras do, do terra? O terra, você você não pode retroceder a barra. Então, assim, você tá levantando a barra. Às vezes ela volta um pouquinho assim. Não pode. Ah. Entendeu? Ela tem que subir de uma vez. Uhum. Você não pode apoiar ela nas, na coxa. Né? Não sei se você já viu. Acontece bastante em Strongman. Na hora que a barra passa do joelho, assim, o pessoal dá tipo uma sarrada na barra, assim, sei lá, <laughs> vai apoiando ela na coisa. Isso daí não pode acontecer, ela tem que subir de uma vez, uhum. né? E quando você levantar ou terminar de, de finalizar o movimento, você tem que estar com o ombro atrás da linha da barra e o joelho estendido, o joelho uhum. quadril estendido. A gente consegue Entendeu? pegar um exemplo de algum movimento de terra bem executado que tu lembre de algum competidor ou alguma coisa? Já, já que eu tô aqui, pega o meu aí do mundial aí. Vai, <laughs> vai. Boa, boa, boa. <laughs> Coloca boa. aí... Uh... Puta, não sei se tem no... Tu dá pra entrar no Instagram? Aham, uhum. tem ali um Instagram. É, é, entra no meu que, que é mais fácil. Abaixa um pouquinho. Deixa eu ver aí onde é que vai tá. estar. Pode, pode ir abaixando, que é a última vez que eu postei disso daí faz muito tempo, cara. Uh, devagar. Ali é a foto que deu levantando o peso. Mais pra cima e mais esquerda. Ah, isso daí foi quando eu levantei os 237, é a foto. Caralho. Ah, vamos aproveitar e falar do All-Star também. Ah, boa. Vamos boa. falar disso também. Tênis, calçado, né? Isso. Pode, ir, pode ir abaixando aí uns pouquinhos que a gente acha aí. V vamos guardar esse, essa informação pra depois. Isso. Do, do calçado é muito. Olha, sobe um pouquinho. Ali tem o um agachamento. Aí, ó. Da direita. Isso. Esse daí foi o agachamento, se você passar pro lado, deve ter o supino e o terra. o agachamento também, deixei. Tava tá com o quadril quebrado, cara. Caralho. <laughs> 170 Caralho, o, o agachamento eu acho que ele é o mais que, que mais dá medo, né? Cara, ele me desafia muito de falar, viu? O agachamento é meu pior movimento, é o que mais me desafia. É porque assim, o supino meio que tu pode jogar a barra no suporte o e terra, você tem segurança. O terra tu larga, o agachamento se, fude, se fudeu, fudeu. É, se <laughs> Já se fudeu no agachamento? Cara, já tem um vídeo aqui no meu celular, depois eu te mostro, deu caindo pra frente, assim, eu dando umas mergulhões. <laughs> cara, bizarro. Já, já me ferrei muito, já com o agachamento. É, e quebrei o quadril, né? Também. E aí estava quebrado, né? Nesse Tava, aí, tava... tava, tava fraturado, cara. Tava fraturado. o próximo aí. Vê, é, passa pro lado aí, tem o supino. Supino e o terra, é, eu acho. Aí, ó. 127,5 de supino. Olha a ponte aí, Eu Já tava bem desenvolvida a minha ponte nessa época. Mas ainda você vê que não é nada. A Puta do cara fica e... bem mais curtinha, né? A é... Então, eu ainda tenho bastante amplitude aí. Agora é esse. Aí pode passar aí, passa aí pro Terra. O Terra é, putz, é incrível. Mas esse é eu é sumou? Sumou, isso. Na competição você pode usar qualquer um, né? Ah, tá, entendi. Deu. Aí foi quando eu fiz os dois, três, sete e meio. Incrível. Vamos ver, quais são as, as regras aí no, no Terra? Aí, ó. Lembra que eu falei, a barra não pode retroceder, não pode apoiar lá na coxa. Na uhum. é hora que finaliza o movimento, o ombro para trás e o joelho estendido. Joelho e quadril, né? O, a mínima, o mínimo movimento para baixo já desqualifica o cara. Já desqualifica, exatamente. Cara, tem um movimento bem legal do, do Davi Coimbra em. Nesse Mundial que eu fui, em 2018, o cara com 93 quilos, velho. Ele foi tentar levantar 352,5. Coloca aí, acho que, cara, esse daí é... Tá no YouTube? É fantástico. É, coloca Davi Coimbra 2018. Vamos ver se tem. Deadlift, alguma coisa assim. Vai achar o jornalista do Sul aqui, é Davi Coimbra. É Davi, Davi Coimbra? É Davi. Aí, ó. Pra baixo tem um pouquinho. IPF, powerlifting. Ele é demitido quando eu quero. cara. Cara, para você Aí. ver o que invali... É essa competição mesmo. Põe no último terra. É Só para você ver o que invalidou o terra dele, cara. Pra hum. você ver como é uma coisa sutil. E esse terra, se fosse válido. Yeah. os <laughs> <não>, já faz... <laughs> Tá em todo lugar, né, cara? Aqui, é, se ele fizesse, ia ser a primeira medalha de ouro masculina no powerlift na história. Daí foi, foi a segunda pedida, ainda tem mais uma. Ó, nessa daí ele tava com 322,5 na barra. Caralho. 322, 90, até 93. Aí, ó. Daí era o pessoal que tava lá vendo. 352,5, pesando 93. Olha isso. Olha isso, cara. Foi aquela travada ali? Isso Quem aí invalidou? invalidou o movimento. Ó, já tava todo mundo comemorando, porque Puxa. foi muito sutil. Mas ela baixou ou ela só parou? Cara, até hoje a gente não entende o que aconteceu. Não, pode de novo. Agora <laughs> eu quero <laughs> reavaliar. Cara, esse movimento foi. Olha isso. Ah, desceu bem pouquinho. aquela. Então, mas você vê que ela balança nas pontas, cara. É muito difícil esse movimento. Uhum. Os árbitros que viram isso daí na hora, cara. É. Olha. Cara, não dá uma pancadaria com os árbitros, isso daí. Cara, os caras foram lá reclamar depois, <laughs> né? Que eu não tava na hora, mas. É, é muito difícil, cara, isso daí. Tu já, já se Olha. fodeu por causa de alguma coisinha assim mínima? De perder o, o título ou a vaga, alguma cara, coisa? Não, de, de me ferrar, não. Cara, eu já fui desclassificado no Terra, porque na, no, no Brasileiro de 2019, eu tava com a Ipcon Delete no, no cotovelo e eu não conseguia segurar a barra hum. direito. Eu faço a pegada da Hulk, eu não, não tava conseguindo segurar a barra, velho, tava me escapando. E eu não consegui em nenhuma, e como assim, eu fiz a primeira e acabei perdendo, e depois eu tinha que subir a carga, eu acho que era pra conseguir alguma medalha, alguma hum. coisa assim... Eu fui subir na carga mesmo assim, mesmo que eu tinha perdido, sabe? Uhum. Mas não tava conseguindo segurar a barra e acabei sendo desclassificado no, no dia. E pode usar os straps Não, na, na não. Ah, é na mão. Tudo na mão. Nenhuma competição pode usar? Nenhuma. nenhuma. Então por que, que se usa no treino, por exemplo? Cara, principalmente pra, pra desgaste, por, por, pelo desgaste da mão, né? Quem usa mais é quem faz essa pegada, a pegada Hulk, né? Que é uma pegada que você abraça o dedão uhum. e tem um desgaste bem grande do dedo, né? É, às vezes vai fazendo calo, enfim. E a galera usa o strap para dar uma aliviada, hum. né? Mas o strap, ele é muito facilitador, assim, né? Ele não é uma coisa que vai tirar totalmente a força da sua mão, não é. Sim. Sabe? Tem powerlifters lifters quase a periodização em, tipo, 80% da periodização de straps. Ah, sabe? E chegando na, chega na competição, tira e, e faz. É? É, que, um... Aquela cordinha, né? Que tu amarra na barra e na mão. Exatamente. Parece que você usar isso daí, no... o braço não serve para nada mais, né? Não, também não é. Mesma coisa é o cinto, cara. Uhum. Nossa, oh, a o galera. A galera é uma boa de falar assim, A galera fala, acha que o cinto, você põe o cinto assim, a sua lombar não trabalha mais, né? Parece que é inútil, né? Você, você pegar uma pessoa que é, sei lá, Paralítica e botar um cinto, ela volta a andar, né? <laughs> Parece que é assim. Mas não é assim que funciona. Quando você usa o cinto, você tem um grande trabalho dos seus paravertebrais, né? E quando você fala de um treinamento intenso, com, com uma boa carga, né? Não tem como você falar, cara, imagina o cara tá fazendo um agachamento lá com 150 quilos, o dobro do peso corporal dele. Você acha que não tá trabalhando a lombar, parece que, sabe? Uhum. Agora sim, se você fizer o negócio do esquema treino fofo lá, da galera, né? Que Não consegue progredir carga, que fica fazendo muita repetição, aí não tem como mesmo, aí não vai trabalhar mesmo, não tem jeito. Qual é o objetivo do, daquele cinto? O que, que ele faz? Cara, ele te ajuda a manipular mais carga, né? Pela compressão abdominal que você consegue ter, né? Pela... Por conta de você conseguir empurrar sua parede abdominal contra o cinto, ele te dá mais estabilidade e você consegue manipular mais carga. Né? Por que que isso te dá mais, mais força? Não entendi, o que acontece? Cara, quando, quando você tem uma pressão maior na região do seu abdômen, você consegue respirar fundo e fazer um bracing, que a gente chama, Sim. que é empurrar a sua barriga contra o cinto. Uhum. Isso daí cria uma pressão. Intra-abdominal, que hum. deixa a sua coluna estável e você consegue movimentar mais carga dessa forma. Hum, Entendeu? Mas é, é unicamente isso, sabe? Você fazer o treino sem cinto não quer dizer que a sua lombar vai ficar mais forte por causa disso. Não, não existe. Esse negócio da respiração é interessante também. Uma vez eu comentei com alguém que, que tinha esse negócio do. Como é que é? Como é que é? Bracing, bracing. Mas é breath and bracing não é? Que tu ah, respira, sim, respira e, segura, e solta. Né? É, normalmente a galera fala bracing, mas é o. Aí eu falei para alguém alguma coisa sobre isso e, e me xingaram falando que jamais faça isso porque tu vai desmaiar. Eu falei, não, pessoal, tu vai. Tu segura aqui, faz o exercício, faz o, o movimento, quando tu completar, tu respira. Aí tu respira de novo, trava e faz, né? Exato, então tá certo foi, isso. Foi né? o que aconteceu com o rapaz ali no supino, lembra que ele saiu cambaleando do banco? Uh -huh. Foi isso. Só que o que acontece? A galera é, puxa o ar e esquece de soltar, né? Às vezes o cara respira na primeira repetição, faz cinco repetições em apneia <laughs> depois solta, desmaia e fala que não, não pode fazer, porque, Sim. né? Sim. Não, a gente faz isso entre todas as repetições. Isso. Né? Uhum. E se você faz isso entre todas as repetições, você tá, na verdade, oxigenando a sua musculatura, o seu cérebro. Uhum. Né? Você vai desmaiar quando faltar oxigênio no seu cérebro, né? Pra você fazer o exercício. Uhum. Uhum. E que, o, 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 o cara, um cara me xingou, eu falei isso num podcast, o cara me xingou, falou que isso tá eu errado, não, que tu não pode não fazer consigo. isso, que tu vai desmaiar, não sei é o quê. Engraçado, mas eu Mas eu até lembro que eu vi um tutorial de um cara ensinando ele falou que se tu ficar respirando durante o exercício tu fica instável exato, né? exato. por isso que é importante segurar exatamente o ar. por isso que você durante o movimento você faz em apneia, normalmente na fase concêntrica a gente solta o ar né então na, no agachamento na hora que tá embaixo na hora que vai subir solta o ar solta no supino, subindo na hora de empurrar solta o ar uhum. no terra na hora de subir solta o ar entendeu principalmente uhum. quando você tá fazendo série né uhum. quando você vai fazer uma repetição só é mais difícil disso acontecer. Acontece, uhum. mas é mais difícil. Uhum. Mas quando você vai fazer uma série de, sei lá, cinco repetições, você não tem como puxar o ar na primeira e soltar na claro, quinta. Claro, não... ah, é impossível. <laughs> não tem como. Tem como, né? né? Mas ou esse cara, eu tava vendo esse tutorial desse cara ensinando a respirar no terra e ele disse que o cara mais avançado ele Sim. mantém o, o ar preso durante todo o movimento. Não durante toda a série, durante todo o movimento. né? Só respira. Quando largar a barra? É uma técnica, é uhum. uma técnica. Né? Você pode fazer o movimento todo em apneia e soltar na troca da repetição, né uhum. ou você pode fazer, como eu te disse, respira no início e na fase concêntrica você solta. Uhum. São duas formas aceitáveis, são duas técnicas boas. Então é, então é, é importante eu encher. O meu corpo de ar na hora da força Exatamente. é importante é importante eu é fundamental fizer... eu diria fundamental para ficar mais estável mais estável uhum. principalmente não... para criar essa pressão intra abdominal e deixar a sua ah. coluna estável e aí o cinto ele entra auxiliando esse nesse processo esse conceito de, de respirar e tal Exato. o tênis o tênis dá muita polêmica quando eu posto story treinando de All Star, o que eu recebo de xingamento os caras falam que é errado, que não Até pode. Hoje, né? é. Até hoje, né? Explica porque... esses negócios do All-Star, por que é tão usado no Powerlift? Cara, porque a gente precisa usar um tênis com o menor solado possível, né? A gente usa bastante o All-Star, principalmente no terra, né? Porque a gente precisa ficar próximo ao chão, uhum. né? E precisa ter um solado duro e reto, né? Pra, enfim, se adaptar à anatomia do pé, né? Pra você conseguir ficar mais próximo ao chão, né? É, quando a gente usa um tênis de running, e eu já competi com tênis de running, inclusive naquele campeonato sul-americano, porque eu não tinha dinheiro para comprar outro. Tá? Ah, mas se você for ver as fotos, eu competi já com tênis de running Você pode competir, tá? Não é que, que não existe. Aquele que tem a molinha? Que tem a molinha atrás e tal. É, mas quando você usa um tênis desse, principalmente no terra, né? No agachamento também. Você é a massa, né? A hora que você puxa o peso, o, o, o solado ele vai dar uma amassada, vai dar uma compensada. E isso tira a sua estabilidade, uhum. né? Por isso que usar tênis retos e com solado duro é muito melhor e acaba sendo muito mais eficiente, né? Uhum. Mas até o próprio All Star já tá meio que caindo em desuso, porque agora o pessoal tá falando bastante do, do da importância dos dedos, né? De você conseguir espalhar os seus, os seus uhum. dedos, né? E o All Star, ele tem essa, essa ponta fechada que os uhum. seus dedos ficam... Um por cima do outro, assim, né? Tem pessoas que não conseguem nem afastar nada o dedo, né? Fica uhum. bem junto dentro do tênis. E isso daí o pessoal. Algumas pessoas argumentam que também tira a estabilidade, uhum. né? Uhum. Mas assim, cara, muita gente usa All-Star há muito tempo, assim, sabe? Em competição de. Eu sempre vejo o cara do Powerlifting usando All-Star. Sempre, sempre. É, desde, uhum. antiga, desde a época do Arnold Faz Negra, o pessoal sim, usava. Sim. Ele, mas ele é bom. <laughs> Tipo assim, dos tênis comerciais comuns que eu posso encontrar. Porque eu sei que tem os, os de específico para lifting, né? Tem, tem. Que aí já são bem caros, que é pro cara, eu acho, que tá levando mais a sério, né? Isso. Mas pra uma pessoa comum, qual é o melhor tênis? É o All-Star ainda? Cara, tem o All-Star, tem o Vans, né? Uhum. Também. Eu diria, assim, que qualquer tênis que seja que tenha essas características. Seja reto, né? A sola reta, o mais baixo possível e seja duro. Uhum. Né? É, eu diria isso, não, não é nenhum tênis, assim, específico em si. Sabe? Não, mas, assim. A característica do. É, tênis. a característica do tênis que é importante. É você estar tá próximo ao chão e ter uma base estável. Uhum. não né? um tênis que não escorrega. Treinar com tênis de molinha nem pensar. Nem pensar, cara. Puta, horrível. <laughs> Tem mais uma pergunta aí? Eu não sei se foi respondida a dele aqui, a do Cauã. É, Márcio, existe um número de repetições. Não, não é essa aqui eu pulei. É, é outra do Cauã aqui. É, mas quais são os principais exercícios auxiliares. Para melhorar os levantamentos principais. Nossa, isso daí é muito, muito amplo e envolve a característica de cada treinador, de cada pessoa, enfim. É, não tem como eu falar quais são os melhores, sabe? Cada pessoa vai ter a sua opinião. Eu gosto bastante de usar para agachamento, agachamento com pausa. No geral, né? Em todos os exercícios, pausas longas, me ensinam o atleta a melhorar o, pra, o padrão do movimento. Né? Pausas longas e movimentos mais lentos também. Então, às vezes, eu passo um agachamento com a descida em 3 segundos. Enfim, coisa desse tipo. É, exercícios que, no geral, ensinam o atleta a dominar melhor o peso. Uhum. Né? Então, no agachamento, agachamento com pausa, ou supino com uma pausa mais longa de 3 segundos. Ah, e, e isso é uma coisa bem, bem legal. No powerlifting, a gente faz supino sempre com pausa, né? sempre parando a barra no peito. Uhum. Na competição, tem a pausa. Né? Então, isso daí é uma coisa que às vezes é um pouquinho bem diferente, né? Não sei, você acha que você pode me dizer melhor. Não, não, Normalmente não o pessoal disso. não faz né com pausa, faz tocando não. e subindo. É. Né? Você vê um power mesmo treinando, todas as repetições para a barra no peito. Hum. Mas sei. isso é porque é regra ou porque é melhor? Porque é regra e porque a hora que você faz essa pausa, você tira o componente elástico né, do movimento. Então, hum. Você está tirando a barra totalmente imóvel do seu peito. A, a musculatura está tendo, tá tendo um trabalho muito maior. Entendi. O momento não, não trabalha ali. Exatamente. É né? E para terra, o terra em déficit, né? o terra em cima do bloquinho é bacana também. Eu gosto, ah. gosto bastante desse auxiliar. O, o terra, a descida do terra, precisa ser controlada ou pode jogar a barra quando estiver lá em cima? Nossa, cara, hoje, depois de ter o CT, eu tô, tô pensando nisso daí. Eu vou começar a falar que é controlado, porque o pessoal vai lá e sabuga o chão, né? Puta, é cruel <laughs> isso daí. Não, não, você pode pode bater a barra no chão, mas tem que dar uma. É interessante dar uma pequena controlada, né? Porque a parte excêntrica ela também promove um pouquinho de hipertrofia, tem, né? O, uhum. o, tem a sua importância, né? Todos os exercícios a gente faz, fazer excêntrica, fazer concêntrica. O Terra, pra competição, é só concêntrica, né? Mas, lógico, quando você for fazer uma série, não tem problema nenhum uhum. você segurar um pouquinho e aproveitar isso daí. A galera gosta mesmo é bater o peso no chão, né? <laughs> a gente só, faz, só treina pra isso, né? <laughs> e aquele, o agachamento búlgaro, né? Ele excelente, é importante pra excelente. melhorar o agachamento principal? Excelente. excelente. Meus atletas que estão assistindo aí, os caras devem estar até rindo agora, porque eu passo pra todo mundo. É... <laughs> excelente, mas eu uso como exercício de hipertrofia, né? Uhum. De quadríceps e glúteo. É né? um exercício fantástico, e principalmente porque ele trabalha a unilateralidade. Né? No powerlifting a gente sempre trabalha com, com bases é, bipodais, né? no agachamento, no terra. E o agachamento búlgaro permite que você faça um movimento parecido, que é o agachamento, né? com o um movimento de competição, só com uma perna de cada vez. Uhum. Né? Isso daí tá, acaba trabalhando deficiências, né? Às vezes você coloca mais força em uma perna do que em outra, enfim, nem tem essa consciência. Né? Uhum. Então, por exemplo, o supino com halteres também ajuda você a ter essa, essa noção né? de não colocar mais força em um braço do que no outro. Né? É, enfim, acho que é isso aí. Tem a pergunta do Wallace Wallace se perguntou aqui O powerlifting pode ser usado como auxiliar Para desenvolver força para outros esportes Acho que é eficiente para isso Ou nesse caso a fatiga Fadiga muscular seria propícia A causar lesões Cara, aqui agora vai uma um opinião Que vai, acho que Poderia mudar muito o cenário esportivo do Brasil O powerlifting ele precisa, ele não só é importante Como ele precisa fazer parte Da preparação de todos os atletas Sabe, sem, sem excluir nenhum. Sabe, todos os esportes eu tenho certeza que o atleta poderia se, se sair muito melhor se fizesse um powerlifting uhum. E o esporte que eu mais vejo que isso ia se beneficiar, cara, é o futebol. Eu ia perguntar isso agora. Cara, eu fui atleta de futebol, né? Eu comecei com 11 anos a jogar futebol e, cara, quase cheguei é. a disputar um Paulista sub-15, assim, sabe? Jogava. Qual time? Pelo União Suzano. É. Nossa, cara, na época era muito tempo, tinha 15 anos. E, enfim, tentei profissionalizar e tal. E hoje, com o conhecimento que eu tenho, eu falo, cara, a gente treinava completamente errado. O jogador hoje treina completamente errado. Hum. Sabe? A, a parte de preparação física ainda é muito atrasada, sendo que o esporte ele tem um recurso financeiro pra fazer qualquer coisa. Uhum. Sabe? E você não vê uma, um cara, um jogador de futebol que faz um agachamento pesado. Isso é bizarro. Por que, que tu acha que o Paulinho tinha auxiliar no, no futebol? Como, especificamente, o que quer é mudar na performance do atleta? Cara, principalmente ele tendo mais força muscular, eu acho que o número de lesões ia diminuir muito, hum. sabe? É, e, e uma coisa que eu falo, sempre falo bastante, ó, tem um jogador que ele poderia ser o melhor da história se ele não tivesse as lesões que ele teve, que foi o Ronaldo Fenômeno, uhum. né? Teve muita lesão de joelho, de ligamento cruzado, interior. O que, que é isso daí? Falta de fortalecimento. Nada mais é do que isso. Sabe? O cara, ele tá andando pra frente, fazer uma pedalada e, e romper o, cru, o ligamento, isso não é normal. Sabe? Não existe isso daí. Então, assim, se o cara fizesse um treinamento de força tivesse umas cadeias equi é, musculares equilibradas, isso daí jamais ia acontecer com o jogador. Essas lesões de posterior, de estiramento de posterior, isso daí não ia acontecer. Uhum. Sabe? Lesões assim que tiram o atleta do, por pouco tempo, assim, sabe? Coisas básicas, não, não ia acontecer. Mas isso não ia diminuir a explosão de velocidade, mobilidade, agilidade? Se ele não treinasse. Entendeu? Lembra que eu tava falando antes? Você não perde essa ah, capacidade sim. física uhum. por, por você tá fazendo força, você perde por não treiná-la. Uhum. Entendeu? Então, assim, se o cara fizer a força lá, se ele tiver que sacrificar o treino dele de futebol para poder fazer o treino de força, aí ele vai perder. Uhum. Entendeu? Agora, se ele tiver fazendo o treino de força e tiver continuando fazendo as partes de agilidade, tiver fazendo todo o treino de coordenação, enfim, todo o resto do treinamento, isso daí vai auxiliar demais o cara. Ele não vai perder a velocidade e vai. Tem um número de lesão muito menor. Não. O que vai fazer ele perder velocidade é se ele, se ele ficar grande com a massa dele, né? Não ter condições de ser forte. Né? Cara, isso daí é uma visão equivocada que a galera ah. tem, entendeu? Porque você estar mais pesado, sim, pode afetar. Mas você tá mais pesado de massa muscular, cara, é só você botar essa massa muscular para trabalhar. Entendeu? Não tem assim. Uma, uma vez que você construiu essa massa muscular, também eu, não estamos falando aqui que o cara vai virar um bodybuilder de 115 sim, sim, quilos, sim, né? Sim. Uhum. assim, a gente tá falando de um jogador, sei lá. Na média que os caras devem ter sei lá, uns 80 quilos, uhum. magro, sabe? Você, você vê que jogador hoje não. Cara, você lembra do Neymar quando jogava aqui? O cara era, sim. né? Acho que, o, acho que o Hulk é o mais forte hoje na, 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 na e, serie A. Né? E você vê o que o Hulk faz com os caras. Uhum. Os caras encosta no Hulk, vai pro chão, né? Tem até um meme lá quando ele chegou, o cara jogado no chão, o cara jogou sim, ele dois metros. Sim, do... sim, sim. Você <laughs> falou, cara, isso daí é o quê? Lá na Europa, os caras já treinam assim. Você vê uns jogadores do, por exemplo, do Bayern de Munique, os caras, velho, tem umas pernas trincadas, assim, perna de. Bota o Shaqiri, sabe? Isso, Shaquiri. o Shaqiri, tem aquele outro que também joga na Inglaterra, a Dama Traoré O cara toma uma perna, velho. É, Goretzka tem. também, que é do, Goretzka. do bar. Uhum. O, o Shaqiri é legal que ele é baixinho e, e parrudo, né? Ó, e você vê como faz diferença isso daí, ó? Por exemplo, lembra o Roberto Carlos? Sim. Uhum. A perna dele? Fala, mano, olha as bombas que saíam. Mas aquilo ali é o quê? Porque ele, ele treinava por conta própria força, era genética? Cara, eu não sei de fato o que ele fazia, porque eu nunca pesquisei, né? Eu diria que sim, ele fazia alguma parte de treinamento de força, né? Mas muito genético, né, cara? Demais. Uhum. Mas você vê que ali é uma coisa que você pode associar. O cara tinha uma perna grande e soltava umas pauladas, uhum. né? Então assim, será que se um outro jogador treinasse isso daí, sabe? Uma forma específica, tivesse uma transferência. Uhum. Se o cara tivesse mais força, ele não ia conseguir colocar mais potência na bola na hora do chute. Uhum. Enfim, coisas desse tipo. Né? E, e o, o Terra e o agachamento ajudariam nisso também? Né? E, e o supino, eles ajudariam em, algum, em alguma coisa O futebol? Cara, futebol especificamente, eu acredito que. Talvez para equilibrar, né? Porque assim, é, você você não usa pra, pra você correr, enfim, mas você tem muita trombada no futebol, né? Muito uhum. contato físico, né? Eu acho que você ter mais massa muscular na região superior uhum. te dá vantagem nesse contato, né? Principalmente se você vai subir de cabeça, se você vai disputar uma bola de cabeça, se você vai fazer um ombro a ombro no chão mesmo. Enfim, uma coisa desse tipo aí, com certeza uhum. você ser um atleta mais forte. Isso daí com certeza vai, vai te dar vantagem uhum. dentro de um jogo. Tu, tu disse que o, o cara ser grande de massa não tira a agilidade, né? Mas e a impulsão de conseguir pular mais alto também não? Desde que ele treine, não. Você vê, por exemplo. O, o esporte que eu mais gosto de ver hoje até mais que o powerlifting, é o futebol americano, uhum. né? Justamente porque lá os caras precisam ter todas as capacidades físicas, né? É, necessárias em um ser humano. O cara precisa ser até os caras gordões lá da linha, né? Que fica lá agachado assim, os caras precisam ser rápidos, fortes, ágeis, né? é, Até antes dos atletas entrarem na, na NFL, né? Quando eles vêm do college, que é o, a faculdade para entrar na NFL, tem uma série de provas que medem capacidades físicas dos atletas. Então velocidade força, salto, impulsão, né? E você vê atletas lá, cara, de pesadíssimos assim, fazendo os testes de impulsão e saltando altíssimo, né? Uhum. Você vê, por exemplo, jogadores de basquete da NBA, esses caras treinam powerlifting, né? É, a base desses caras foram em powerlifting, uhum. né? Então, assim, eu, é, é, de novo, eu bato na tecla, o que faz você perder a capacidade física, qualquer uma delas que seja, é você não treinar. Então, assim, você pode até ficar mais pesado. A não sei que você ganhe, tipo, sei lá, 20 quilos, uhum. sabe? Se você ficar mais pesado de massa muscular e continuar fazendo os treinos específicos da modalidade, você não vai uhum. perder. Tenho certeza disso. Já viu aquela série da Netflix que é Last Chance You? Que eles acompanham times universitários de futebol americano? Não. Eu acho que tem três temporadas que eles vão. Eles vão, tipo, na pior escola possível dos Estados Unidos. Na mais pobre, assim, no lugar que vai. Todos os caras que foram expulsos das outras sei. vão pra lá. E eles vão lá acompanhar a temporada dos caras e a academia dos caras é um absurdo, é a pior escola de, da, dos Renegados. É um puta galpão assim com os pesos, com as barras, os caras fazendo terra, agachamento, supino. É muito, e eu, eu os caras são muito pobres, é a classe C deles lá. Eles já estão fazendo isso. Pra você ver como que é cultural o negócio, né? E como que isso daí faz total diferença, cara. Eu falo disso daí pros meus atletas. É, você ter esse contato, assim, tão cedo, né? É, assim, a gente, por exemplo, hoje no, no Powerlifting, a gente tem atletas americanos muito novos, né? Pessoal com 24, 23, 24 anos fazendo cargas absurdas. Eu acho que a melhor atleta do mundo hoje feminina é dos Estados Unidos, ela tem 24 anos. Pra você ter ideia, a mina compete até 84 quilos, faz 260 de terra. Caralho. É bizarro. Então assim, você pensa, pra essa menina com 23 anos estar tá com esse nível, sabe, de condicionamento, de força, essa menina tem um background uhum. muito grande, entendeu? Uhum. Sim, ela tem uma genética privilegiada. Isso daí, eu... Não, não é nem discutível, né? Mas você pensa, se ela tivesse começado a treinar com 20, sabe, com certeza a, a coisa ia ser muito diferente, né? Que foi, por exemplo, o que aconteceu comigo. Eu comecei a treinar com 20 anos, uhum. entendeu? É um desenvolvimento diferente de quem começa a treinar com Menos idade. Sim. Né? Uhum. E principalmente porque você consegue acumular mais anos de treino. Né? Aquele negócio que eu falei. Powerlifting ele depende de anos de treino. Né? O quanto de tempo você tem treinando, quanto tempo você se mantém treinando, sem se lesionar, sem parar. Né? É, e você começando dessa forma, mesmo que a, que a criançadinha lá, os adolescentes, não levem tanto a sério, sabe? Mas aquela atividade física tá estimulando o corpo deles, né? Pelo menos, sei lá, se o cara for começar no powerlifting depois de, sei lá, cinco anos, ele já fez um agachamento na vida, ele já fez um terra pesado na vida sabe uhum. já teve esse background motor né uhum. então é muito importante você ter essa cultura né do powerlifting esses exercícios são chamados do do the big three né os, the three. os grandes os três grandes movimentos aí né? principais é. e aqui são os básicos né os levantamentos básicos aqui no Brasil né A é que são os, os exercícios desconhecidos <laughs> os três grandes desconhecidos <laughs> verdade Shakira ver mais uma questão aí Liga o aí. Ah, aí. É, qual que foi a última mesmo? Foi do Caoa Martins. Ah, agora é do Patrick. Da ah, ah... do Alas, foi aqui. Ah não, foi a do Alas, agora é, agora é o... a Aritana de novo. Como é a divisão de treino de um, de um powerlifter normalmente? Cada um tem a sua, né? Isso daí é bem difícil de explicar também, é bem complexo. É, cada atleta tem a sua divisão de treino, né? O que eu costumo fazer para os meus atletas é adaptar, né? Cada um tem a sua rotina de trabalho, enfim, de, de estudos, enfim. A, o, cada um tem o um tempo para treinar, né? Então isso daí muda de atleta para atleta. É, como regra geral, eu gosto de passar pelo menos dois agachamentos, isso por semana, tá? Falar por semana. Passo dois agachamentos, dois supinos e um terra por semana, pelo menos, hum. tá? É, atletas que estão mais avançados eu tra trabalho até mais, mais volume que isso. Mas como é que é? hoje é o dia de agachamento. Hoje não tem terra nem supino, hoje é agachamento, é isso. E aí tem um monte de exercício auxiliar para chegar no agachamento e fazer. É assim que, exatamente, é assim que eu treino. Exatamente. Você vai lá fazer o agachamento, normalmente tem uma parte de mobilidade, de ativação antes do treino, né? Isso é o que eu faço, tá? Como que eu faço? Tem uma parte de mobilidade e aquecimento, aí você faz uma ativação de abdômen, de glúteo, enfim, faz alguma ativação para movimento que vai ter no dia e vai lá, vamos supor que é o agachamento. Você vai agachar, vai fazer o agachamento normal, back squat, né? O pessoal fala Vai fazer depois do, do agachamento normal, agachamento com pausa, e depois vai fazer um leg press, vai fazer uma mesa flexora, uma panturrilha. Uhum. Enfim. Mas, mas não é assim, hoje eu, hoje eu vou treinar perna. Hoje eu vou treinar agachamento. Agachamento, é exatamente. Entendi. Exatamente, porque pode ter agachamento supino, pode ter você pode treinar agachamento e terras, pode treinar agachamento e treinar costas depois, uhum. sabe? porque é um grupo muscular que você não consegue treinar em outro dia. Uhum. Enfim, dentro do powerlifting, essas misturas são muito mais comuns, assim, né? São muito mais assim. Normalmente o pessoal tem muito disso, né? De dividir por grupo muscular. Uhum. Muito baseado no bodybuilding, né? Se o powerlifter fosse olhar para isso daí, cara, tava ferrado para montar os treinos. Porque imagina, agachamento e terra pega a mesma coisa, né? Pra, pra você fazer uns auxiliares de supino é a mesma coisa. Uhum. Então, puta, ia complicar bastante, né? Mas, por exemplo, ó, uma coisa que eu aprendi em 2019, quando eu comecei a treinar com a minha treinadora agora, atual, é fazer supino todo dia, por exemplo. Uhum. Eu faço supino todos os dias há dois anos, praticamente. Segunda sexta? De, todos os dias de treino, assim, ah, né? tá, tá. eu não treino todo dia, né? então uhum. todo dia que eu vou treinar eu faço supino, uhum. né? então você vê se assim, você pegar uma pessoa um bodybuilder e falar isso daí, ah, não tem recuperação muscular e tal, você vai se machucar, cara, eu tô fazendo isso aí é uma cota já Sabe? Hum. De boa. Mas por que, por que que funciona? Ou por que, que a outra visão tá equivocada? Na verdade não tá equivocada, mas se eu fizer todo dia, lembra o lance lá do volume que eu falei? Uhum. É muito mais fácil você subir, uhum. né? Então se eu tô fazendo dois supinos por dia e eu começo a fazer quatro, tô fazendo o dobro uhum. de treinos. Não que isso necessariamente por si só vai fazer você melhorar, né? Mas você fazer mais vezes o movimento, por exemplo, você repete mais ele. Né? Então, você, a sua técnica tende a ficar mais aprimorada, né? E para atletas avançados, esse, esse volume, ele precisa ser incrementado dentro do treino, né? Você não vai conseguir é, incrementar volume e carga dentro de poucas sessões de treino para sempre, uhum. entendeu? Depois de um tempo, o cara vai estagnar. Então, você precisa colocar mais dias de treino, né? Isso também não é uma regra, mas, assim, é uma coisa que acontece. E o descanso, como é que funciona? Eu sei que tem que descansar bastante, não o cara não treina a semana inteira. Tem um dia... Os, os treinos são muito importantes, tanto quanto o treino, né? O descanso. Exatamente, o descanso, né? Ele é, ele é muito mais importante. Mas, na verdade, assim, é, os powerlifters, eles tendem a treinar menos dias na semana. Né? Normalmente, quatro dias, média, uhum. tá? Às vezes, quando vai fazer um quinto dia, é uma musculação leve, é uma coisa assim. Agora, cara, você vê powerlifter que treina seis dias, já é impossível. Sete dias não existe, hum. entendeu? Não, não tem. Só benefícios, então. <laughs> treina, pode treinar menos, pode comer bastante. Cara, powerlifting <laughs> é incrível. E pega muito peso. <laughs> E é, e é bom, né? É muito motivador, né, cara? É, meu irmão começou a treinar agora, né? Meu irmão sempre foi aquele padrão, né? Entra na academia e sai e tal, uhum. essas coisas. Ele começou a treinar agora, cara, e o powerlifting, né? Lá comigo. E ele fala muito disso, que é muito motivador, né, cara? Você começar. Justamente por conta disso. Você pode comer melhor, porque o gasto calórico é maior. Você tem um ganho de massa muscular, você tem o objetivo da carga que você vem melhorando semana a semana, né? Então é muito motivador. Né? Muito mais do que você treinar pelo shape, que é uma coisa uhum. que não é palpável. Uhum. Só falando antes disso, misturar treinos, uhum. esses dias eu postei um story treinando Era Terra. Eu não, fiz, eu fiz agachamento e remada no mesmo dia. É. E o cara mandou. Que porra é essa? Você tá treinando perna e, e costas, costas no mesmo treino? O que, que é isso? <laughs> Imagina, né? Não existe. <laughs> ah, bom, até hoje os caras colocam é, levantamento de terra no trem de perna, né, velho? Eles falam, mano, é, é uns padrões que a gente não, não, não consegue entender. Mas ele é, o quê? Ele é mais costas ou é mais perna? Ah, ou pra... ele, é um... ele é um movimento de quadril, né? Tem, tem muito mais amplitude na, na articulação do quadril do que no do joelho. Uhum. Se você for ver ali, por exemplo, o quadríceps, o quadríceps, que ele faz? Ele faz a extensão do seu joelho, né? No terra, você já sai como? Já com o joelho quase estendido. Uhum. Né? Falta estender isso daqui. Uhum. Então a amplitude de quadril que você tem que trazer é muito maior. Né? Então ele é um movimento muito mais voltado pro quadril. Uhum. E acaba pegando as costas, porque normalmente a gente. Me... As costas trabalham de forma isométrica. Né? Não está trabalhando de forma. não está contraindo. Né? Mas ela trabalha de forma isométrica. E o desenvolvimento da dorsal, para quem faz terra, para quem faz terra, ele é muito grande, principalmente por causa da carga. Né? Você faz uma isometria, imagina. Você tem, está segurando uma carga absurda por um período X ali, né? Que você tem que levantar. Então as suas, as suas costas estão fazendo uma força também absurda para se manter nessa posição, uhum. né? Então mesmo que seja uma contração isométrica, acho que por conta do fator carga, o desenvolvimento da dorsal é muito uhum. grande, principalmente em powerlifters. E o overhead press, ele é usado no powerlift? Sim, sim. É um movimento auxiliar. A gente fala que é o supino para cima, né? Uhum. Então é um movimento auxiliar de ombro. É o que eu falei, o ombro ele precisa ser forte também para auxiliar no supino, lembra? Então é um movimento que a galera usa também, uhum. né? É, pra hipertrofia, seja pra hipertrofia, para força, um movimento que tem transferência direta. Mas ele não é usado em competição? Não, não, não. Tem competições não, que usam. Porque eu acho ele um, um exercício quase que principal também, ou não? Ele é, cara, mas eu acho que ele tem um fator aí é, que joga contra ele, que é o fato de ser para cima da cabeça. Uhum. Esse movimento para cima da cabeça ele é um pouco complicado pro ombro né, é, enfim não vou entrar em detalhes aqui cinesiológicos de biomecânica, mas o movimento para cima da cabeça ele é mais agressivo, principalmente se você faz com a carga, né, com a carga alta. É no, no LPO você vê bastante gente tendo problema de ombro, uhum. né. É, só que ali é, eles ainda não desenvolvem como. Eles uhum. jogam o peso para cima e entram embaixo. Uhum. Né? Imagina se você tiver que fazer a força para poder levantar o peso para cima da cabeça. Né? Então você fazer um esporte onde o objetivo é força máxima dentro do overhead press ah. é, vai ser meio complicado. Eu chutaria que daria muita lesão. Uhum. Sabe? Não, não, não sei se seria Entendi. ou não, mas uhum. eu chuto que daria muita lesão. Uhum. Sabe? Eu, eu já vi bastante. É, estudo e vídeos no YouTube do pessoal falando sobre o treino full body, que ele é muito bom e que não tem nada de, de, de mal treinar o, todos os grupos no teu treino durante a semana é, é e qual que é, o pro, qual que é o único problema disso daí? É. quem tem tempo para treinar tudo isso? <laughs> Sim, sim. Você tem duas horas e meia pra ficar na academia pra treinar tudo? Você botar um exercício pra cada grupo muscular, meu amigo, já é duas horas de treino já. Sim. Um exercício, sabe? Não tá, uh -huh. tô falando de muita coisa, não. Uh -huh. Quanto tempo dura mais ou menos o, o teu treino? Quando tu tá no. No ritmo, no ritmo bom. Cara, meus treinos, especificamente, é. são treinos bem volumosos, tá? Meus treinos duram três horas, pelo menos. Caralho. Três horas, pelo menos. São treinos bem volumosos, mas pela característica que eu tra tava trabalhando com a minha treinadora. Uhum. É, assim, não, o que eu tava fazendo são poucas pessoas que fazem. Principalmente por quê? Porque eu fico o dia inteiro lá no CT. Uhum. Então eu tenho esse tempo disponível dentro da academia. Tem pessoas. Tem pessoas não. Sei lá, 90% dos atletas não tem esse tempo. Sim. Sabe? Mas aí tu faz três horas seguidas ou tu divide? Três horas seguidas. E tu come durante? Cara, eu particularmente não. Eu não gosto de comer durante. Né? Quando eu sinto fome, sinto necessidade, aí eu mando uma coisa leve. Um papo lá do chocolate, um uhum. suspiro, uma coisinha mais leve. Né? Mas só para aguentar até o final. Não costumo comer no meio do treino, não. Mas uhum. tem pessoas que gostam e comem durante o treino. Totalmente aceitável. Tu tu, tu come como? Tu vai mais pela tua fome? Tu segue mais é. o teu instinto biológico? É, é, é. No, no meu caso, sim. Mas, cara, eu não sou parâmetro. Eu sou muito ruim de comer. Uhum. sabe Então eu vou, vou, sim, pela minha fome, mas por causa disso, sabe? Eu sou, eu sou péssimo hoje em dia para comer. Uhum. Eu, eu queria sei. saber se, se calcula a caloria no powerlifting ou vai pelo, pelo instinto? Ah, cara, é muito importante isso, né? Não vou falar que você passar no nutricionista para ele te ajudar com a dieta mais voltada pro, pro powerlifting não seja importante, mas assim o a caloria em si no powerlifting ela é, cara, é fundamental. Você fazer dieta assim, eu não uhum. é bem difícil dar certo, sabe? Por muito tempo, principalmente. Tem como eu, eu saber quantas calorias eu preciso comer para estar tá bem pro específico, pra um treino específico? Então, é, é, aí eu acho que é um nutricionista que teria que responder melhor. Tá. Entendeu? Assim, uhum. eu, eu posso falar que é alta, é um gasto alto, uhum. sabe? Uhum. Principalmente assim, ó, você tá numa reta final de competição, aí você tem que fazer um treino SBD, agachamento uhum. supino e vai demorar lá 3 horas para treinar e, mano, tudo com as cargas 90% mais. Cara, isso daí vai gerar um gasto calórico absurdo. Eu não sei te dizer se, sei lá, mil, mil e quinhentos sei lá, quanto que isso daí depende da pessoa, enfim, uhum. né? Também da quantidade de massa muscular que ele tem. Mas, cara, eu posso te garantir que o gasto calórico é absurdo. Uhum. É absurdo. No, no, no teu, na tua época de competição, como é que ficava a tua alimentação no dia a dia, assim, chegando perto lá? Cara, eu, eu costumo sentir mais fome, né? Você tá movimentando carga e tal, você começa a sentir mais fome. Mas assim, como eu te disse, eu, ainda assim eu sou ruim. É, mas tu não, não, não rolava uns negócios, com uma pizza inteira, essas paradas assim? Não, não, pizza inteira não, mas eu comia bastante, cara, com bastante. <laughs> Principalmente no pós, velho. O pós é, é complicado. Principalmente por causa do ritmo da competição, né? Foi o que eu tava explicando. Uma coisa é você treinar na academia e fazer as suas cargas lá. Outra coisa é quando você tem que ir numa competição que tem outras pessoas, tem um ritmo de competição. Uhum. Você não vai fazer o negócio na hora que você quer, sabe? É, depois da a, a competição, ela cansa o corpo e cansa o mental também, sabe? É, é. é bem cansativo uma competição de powerlift. Então depois, meu o pessoal, costuma arregaçar na comida. É. Como é que funciona o campeonato? A gente falou um pouco <laughs> antes. É, qual é a ordem dos exercícios no, no campeonato? É agachamento, supino e terra. Ah. Primeiro vem o agachamento, depois o supino, depois o terra. São três pedidas para cada movimento. Então assim, vamos lá. Começa pelo agachamento. Todo mundo vai fazer a primeira pedida. Tá? Então assim, tem 10 atletas. Então o atleta 1 um vai lá, faz a primeira pedida. O atleta 2 vai lá, faz a segunda. 3 vai lá, tá. Depois que o décimo atleta fizer a primeira pedida, vai voltar pro atleta 1 um, e ele uhum. vai fazer a segunda pedida. Aí vai todo mundo fazer. O atleta 2 é a segunda pedida, o atleta 3... é assim vai. Uhum. Quando chegar no 10, terceira pedida. Depois, passa pro supino. E assim, sucessivamente. Quantas horas dura essa competição? Cara, umas... De 2 a 3 horas. Ah, eu achei que ia ser bem mais... Bem mais longo. É, de... Pode ser que sim, dependendo do número de atletas dura mais, uhum. sabe? Mas não interfere ter feito um agachamento tão pesado e depois fazer um terra e isso entra na, no cálculo, da estratégia da competição? É estratégico, né? É condicionamento. Esse daí é o esporte, sabe? Não, não, não tem o que fazer. O esporte ele funciona assim você o atleta uhum. ele se condiciona a isso, uhum. né? Mas como a competição de powerlifting ela te permite descansar muito e a prova é uma repetição sabe você uhum. você sim. consegue manter isso você não tem tanta fadiga Entendi. sabe Entendi. É, é, é diferente é totalmente diferente até de treino sabe por isso que eu falo o, a competição de powerlifting ela não é parâmetro nenhum para você é, basear o treino de powerlifting sim em uhum. si o que você faz na maior parte do tempo uhum. entendeu porque aquilo ali é muito específico de competição uhum. você não faz isso direto né? então assim você fazer um, um, uma repetição de um exercício descansar 10 minutos Fazer mais uma repetição, descansar mais 10 minutos, fazer mais uma repetição. Aí depois você aquece para outro exercício. Aí faz uma repetição, 10 minutos. Tá certo, cara. Pega, quando né? você chega no uhum. último, você, assim, em termos fisiológicos, você tá inteiro, sim, entendeu? Tá ali cansado, esgotado mentalmente, cansado, mas tem esse problema. Vai lá. É... Patrick perguntou aqui se você faz assessoria online. Faço, faço, sim. Só entrar no Instagram lá, tem meu contato. É, ele mandou, ele disse que te mandou a mensagem lá, acho que agora, né? Deve ser, sim. Vou perguntar aqui também. Ele falou, deixa eu ver aqui. Tem a do Caô aqui, eu acho que talvez seja interessante. Existe um número de repetições que vai trabalhar hipertrofia e força igualmente? Uh, cara, difícil isso daí, hein? Mas assim, ó, eu trabalho é, os exercícios principais não, num, assim, numa, na maior parte do tempo entre três e cinco repetições, tá? Isso daí juntando os exercícios auxiliares que eu coloco e de musculação tem sido suficiente para os meus atletas aumentarem a massa muscular né e estarem preparados para o período específico de força uhum. que é a competição no caso né como eu mantenho eles dentro desse range a maior parte do tempo quando chega lá os dois meses últimos ali para chegar à competição eu já tô muito mais próximo das repetições baixas que são dois em um ali né para poder trabalhar para você ir pro específico da competição uhum. Entendeu? Então eu costumo deixar meus atletas mais nesse range, assim, sabe? Entre 3 e 5 repetições, eu acho que dá hipertrofia e dá para você trabalhar a força depois. E quantas séries? Cara, de três para cima. Né? Quando, quando você vai falar de uma pessoa que não vai competir, tem que fazer pelo menos três séries, porque é aí que você vai adicionar o volume. Uhum. Entendeu? Por exemplo, se você fizer três séries de 10, você tá fazendo 30 repetições. Uhum. Se você fizer três de 5, você tá fazendo 15. Entendeu? Se você fizer quatro de cinco, já chega a 20. Uhum. Entendeu? Não vai subir isso para sempre, né? Porque até porque não dá. Né? Você perde qualidade do movimento e tal. Mas nesse range aí tá ok. Mas, então, por exemplo, pode ser 3 de 3. Pode, dependendo da pode carga ser. e tudo. Lembra quando hum. que eu falei? Quando a gente progride a carga, quando eu progrido a carga, eu costumo diminuir um pouquinho as repetições. Hum. Né? Então, é, acontece, acontece sim 3 de 3. Vamos então, lá, o Matheus aqui perguntou. A academia fechou, como posso improvisar, improvisar em casa até achar outra? Isso é foda, né? Treinar powerlifting por conta própria... Não existe, né? Tem não que gastar existe. uma grana, botar tem. na garagem mano, as coisas. Mas atualmente, cara, é bem legal que o powerlifting tá crescendo, porque o que acontece? é Você tem mais pessoas produzindo materiais de powerlifting, né? Você vê, eu, eu falo assim, né? Eu falo pra galera, quando eu comecei? Quando eu comecei é seis anos atrás, tá gente? Tipo, não é uma década atrás. Quando eu comecei, a gente não tinha joelheira para comprar, não tinha uma faixa para comprar, não tinha um macaquinho de competição para comprar aqui no Brasil. Essas coisas não tinham, sabe? Uhum. Era coisa assim que você tem que pedir para uma pessoa de fora trazer, sabe? No meu caso, o meu treinador conhecia uma pessoa que trouxe material para poder competir. Então você só para você competir já é, uma, sabe? Uhum. Complicado para caramba, né? Uhum. Como é que faz pro cara treinar em casa? E aí <laughs> pro cara treinar em casa, velho, é, é, foda. é muito complicado, não tem material. É, e, e hoje o pessoal tá produzindo mais barras e mais anilhas, e o pessoal compra e deixa em casa, né? É, pra treinar em casa. Uhum. Então muita gente faz isso hoje, né? Muitos atletas de powerlifting já treinam em casa, né? Mas por conta do esporte estar tá popularizando, é, você tem mais material hoje para comprar, né? É mais barato um pouco. Quanto que eu gastaria para criar ali um? Um negocinho pra mim, pra eu treinar na garagem, por exemplo. Ó, imagina aí, você lembra lá do meu CT, né? Tem aqueles cavaletes e o tablado de terra, uhum. né? Você, você pegar um cavalete daquele, com um banco de supino e um tablado de terra ali, você vai gastar... aí você precisa de barra e peso, né? Uhum. Com uns 200 quilos de peso, você vai gastar, sei lá, uns... uns 6, 7 mil reais. Hum, você eu achei que ia ser bem, bem mais. Bem claro. mais, né? Então, se você comprar de material oficial, você gasta muito mais do que isso. Uhum. Só um cavalete é 6 mil reais. É. Mas se você comprar hoje, o que eu falei, com o crescimento, a gente tem mais materiais, mais materiais, mais, mais coisas uhum. para você treinar, né? uhum. tem, tem, tem mais pessoas produzindo. Então você consegue um preço um pouco mais abaixo, sabe? Mas as anilhas elas são interessantes, né? porque ela tem que estar tá bem calibrada, né? É. Eu não posso comprar qualquer anilha? É isso. Ah, isso é muito importante para quem vai competir, né? Mas principalmente para quem já está num, num nível avançado e quem manipula muita carga. Hum. Né? Porque você vê assim, é, a calibragem da anilha ela vai fazer diferença quando você botar cinco anilhas de cada lado, sabe? Que hum. vai fazer um peso muito grande e aquilo ali vai fazer uma diferença no peso total da sua barra. No geral, cara, até você, você falar assim, ah, uma anilha calibrada, depois de um tempo que você tá usando, batendo ela no chão, tá usando, a galera apoia no ferro e tal, ela também descalibra. Ela descalibra? É, pouca, é lógico, uhum. não é, né? Por que, que ela é calibrada? Porque quando ela sai do, do da fábrica, ela tá calibrada. Entendeu? Mas tudo depende do uso também, né? Uhum. É, então, tipo, a galera ela joga, faço pro, pro pessoal não jogar material, apoiar na, a anilha no power hack, sabe? justamente por conta disso para não ficar batendo nela porque também descalibra uhum. né agora o que acontece as anilhas que não são calibradas elas não têm esse compromisso de sair de fábrica calibrada entendeu tem um percentual lá eu não sei qual que é mas tem um percentual lá para cima ou para baixo que é permitido uhum. sabe essa anilha tá essa a... de, de academia comercial de academia né? comercial de uhum. academia comum até aquelas bumper de CrossFit também tem isso uhum. né a de powerlifting não você vai pegar ali ela saindo de fábrica ela tem ali 100 gramas de diferença para cima para baixo uhum. sabe tipo é coisa mínima eu lembro quando eu comecei a treinar lá no, no, no CT, eu senti que estava diferente. O, o peso, o movimento estava bem. Parece diferente. mais pesado. E parece mais, mais liso o movimento. que eu tava fazendo agachamento lá na academia comercial, tipo uma smart fit. Eu nunca tinha notado quando eu comecei Aquelas anilhas lá. Tu comprou umas novas quando eu tava lá ainda. Como é que era? Isso, aquela lá era é bonita, aquela anilha. Ela né? ali, é bonita, bonita né? Aquela ali foi um negócio da China, velho. Eu não, não vou nem falar aqui como é que eu consegui isso daí. <laughs> os caras cara vão me roubar essas anilhas aí, velho. É, aquela ali, aquelas são bonitas, cara. Mas eu lembro que treinando com a anilha de powerlift, eu senti o um movimento mais mais sólido. Não sei explicar direito qual foi a sensação Olha, que eu tive. Olha, a anilha em si. É, talvez ela possa não dar tanta diferença. Agora a barra a faz barra, muita então. diferença, cara, nesse processo. Principalmente, acho que no, no agachamento, na aderência da barra nas costas e no terra para você segurar a barra. Uhum. Né? Meu irmão, mesmo, comentei: ele treina em outra academia, né? Ele só vai treinar lá de fim de semana. E ele fala que a diferença entre as barras é gigantesca, uhum. né? É, e tem uma barra boa, a galera não sabe o quanto isso faz diferença até você treinar numa, numa academia desse jeito. Uhum. Entendeu? Eu até brinco, o pessoal que passa por lá não consegue treinar normal Sim. em outra academia, faz falta. Qual, né? é a, qual é a da barra? O que, que ela é diferente da. Principalmente o grip O grip é aquele recartilho que tem na barra. Que te ajuda a segurar. Ah, aquelas linhazinhas ou a parte áspera? Que a tem parte ali? áspera. Uhum. As é, é, essas partes ásperas, assim, que te ajudam uhum. a, a segurar melhor a barra, uhum. né? Quando você vai numa academia comercial, esse grip, se você for pegar, é liso uhum. na barra, né? Principalmente porque o pessoal, às vezes, limpa a barra com álcool, sabe? Tipo, a própria barra não é né projetada com esse recartilho forte. Mas no powerlifting, isso daí é muito importante, né? Você pega uma barra nova, assim, é comum o pessoal sair sangrando, sabe? Porque... É brabo assim. E não, e não tem um negócio que é bom porque ela é um pouco mais fina e tu consegue pegar ela melhor. Porque quando ela é muito grossa, tua mão fica um pouco mais aberta. É, é, mas eu acho que assim, cara, de academia comercial para uma academia de powerlift, isso daí não vai, não vai ser isso que vai fazer a diferença. Uhum. O diâmetro entre as barras é mínimo, ah, sabe? Entendi. Uma pessoa não é. vai conseguir perceber o diâmetro. Uhum. Agora, o grip da barra, com certeza. Uhum. Daí com certeza faz diferença. Deixa eu perguntar uma coisa: no, da competição. O agachamento é o que é o high bar squat ou é o lower bar? Qual Cara, é qualquer um, qualquer um? é a preferência do atleta. Normalmente uhum. a gente usa o low bar, tá? O agachamento barra baixa, porque ele é, te ajuda a dar pre predominância à articulação do quadril. E a articulação do quadril você consegue movimentar mais carga, uhum. tá? Por isso, é só por isso, tá? Mas tem pessoas que não conseguem se adaptar e usam o agachamento barra alta mesmo, uhum. é normal. Tem alguma diferença para pessoa comum que treina fazer um dos dois ou é bom fazer os dois? É bom, é bom variar entre o, o, a barra alta e a barra baixa. Cara, é bom variar, tá? Mas o que o agachamento barra baixa ele vai ajudar é você a movimentar mais carga. Uhum. Né? Aí movimentando mais carga, entra naquele papo do volume que a gente estava falando. Você vai conseguir mover uhum. mais carga, trabalhar com maior volume, enfim. Uhum. Né? Bota aí uma, uma, uma imagenzinha pro pessoal ver. Porque eu só, eu, normalmente o pessoal faz a, em cima, né? A barra isso, em cima. É o mais isso, comum das pessoas fazerem. Mas existe é outra opção também. até low bar e high, high bar, bar. squat. essa primeira imagem, aí mostra mostra bem aí, ó, o cara apoiando na barra bem em cima do, do trapézio, né? E na segunda imagem ali ele apoiando mais atrás do deltóide posterior, né? Essa altura que ele tá usando ali, ó, da barra baixa, já eu diria assim que para uma pessoa comum já é bem baixa, uhum. tá? Não, não precisa nem descer tanto essa barra, tá? Então, é... não, tem... é, não tem um negócio também que com a barra baixa, tu tem que olhar um pouco mais para baixo também, e com a, com a barra para cima tu pode olhar reto. Cara, isso daí não tem muita associação da barra com o olhar, hum. tá? É, são técnicas diferentes. Tem pessoas que agacham olhando para baixo, mas no geral qual que é o vamos dizer assim o padrão que a gente passa é olhar para cima, mesmo tá? na mesmo no barra baixa. Então... Mas eu não fica com o pescoço cagado. Não, porque você vai ter uma boa adução de escápula, né? Ah. No barra, ah, sim. Isso daí é uma diferença legal de falar. Quando você tá fazendo barra alta, a barra ela tá apoiada no seu corpo. Entendeu? Você não tem preocupação nas suas costas se a barra vai escorregar ou não. Uhum. Tá? Ela tá apoiada nas suas costas você faz o um movimento de força com a perna. Quando você faz o, o agachamento barra abaixo, essa adução das suas escápulas ela é muito mais importante. Porque é isso que vai criar a base para apoiar a barra. Uhum. Juntar as costas aqui atrás. Juntar as costas e deixar ela apoiada. Pra, Quando uhum. você faz essa adução e tem ela firme... A sua movimentação de pescoço ela fica livre. Ah, então não tem problema eu agachar olhando um pouquinho mais pra cima? Ou... Não, não. Na verdade, a dica geral que o pessoal dá é agachar olhando para ah, cima. Ah, interessante. Entendeu? Isso daí, na verdade, é o geral. Quando você vê uhum. uma pessoa powerlifter agachando com a cabeça olhando para baixo, ele é o fora do padrão. Hum, verdade. Entendi. Eu a... aprendi eu aprendi com algum cara falando que. Olha ah, ali, ó. Aquela. O cara de azul ali, ó. Ele não tá olhando uhum. pra baixo ali? Sim, sim. Sim. É verdade. Aí hum. quando ele faz o high bar, tá olhando reto e o, o bar olhando para baixo. Isso daí o, a galera normalmente argumenta que, ah, é pra manter a linha da coluna é. e tal. Mas, ó, uma coisa bem legal é até nessa imagem dá pra ver mesmo. É, repara, é, falando de centro de gravidade, né? Uhum. Traça uma, barra, uma linha ali, ó, da barra até o meio do pé do cara. Tá vendo? Uhum. Ó, na, nas duas imagens. Presta atenção no barra baixa, olha a distância que a cabeça desse cara tá pro eixo da barra. Uhum. Tá vendo? Ó? Olha no, no agachamento barra alta, ó. Como a cabeça recolhida, ela fica muito mais próxima dessa linha imaginária que estaria ali, né? Sim. Traçada da barra até o meio do pé, que é o centro de gravidade. Uhum. Tá vendo? Olha como tira o centro de gravidade pra frente. Olha a cabeça ali no low bar, como tá lá pra frente. Tá na frente do joelho a cabeça do cara, sabe? Uhum. Isso daí você gera uma, um braço de alavanca lá pra frente, né? Você ah. tá com, com o peso da sua cabeça uhum. fora, fora do. Da onde. Né, da onde deveria estar ali, né? O eixo do movimento. Uhum. Então, esse cara devia ter a cabeça um pouquinho mais pra cima. Exato, acho tá. que, que seria muito melhor. Ah, só que. Entendeu? Muito melhor. Tem mais alguma questão aqui? Ah, o super inclinado se faz? Cara, sim, é um auxiliar normal pra de auxiliar musculação. Um, é um auxiliar de musculação normal. É. Patrick, tem outra pergunta aqui. Ah, como posso me aquecer antes de começar o treino? Ontem deu uma estralada legal na lateral da perna na altura do glúteo. Acho que nem vou treinar essa semana. Cara, aquecimento eu costumo colocar alongamento, mobilidade e ativação, tá? Alongamento e mobilidade a gente faz é, naquele esquema, mais para movimentar, né? Mas para acordar o corpo. Não vai fazer um treino de flexibilidade antes do, de fazer os treinos, né? Inclusive, isso daí é uma, uma questão legal para falar o alongamento antes do treino, né? O pessoal é. às vezes condena muito, fala que vai perder força e tal, né? Ah. Mas é isso daí acontece se você fizer um treino de flexibilidade antes do, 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 do treino de força, né? Uhum. Aí sim, de fato, você vai perder força. Aí, você dá uma puxadinha aqui, outra ali, fazer um alongamento pro seu corpo acordar, isso daí é fundamental e não vai atrapalhar em nada, né? É, inclusive prepara o corpo pro, pra atividade, né? E os exercícios de ativação, principalmente de glúteo, do, do que a gente chama de core, né? Eu não gosto muito desse termo, mas é o tal do core, né? Abdômen, lombar e glúteo. Uhum. né? Isso daí tem que estar tá muito engajado dentro dos movimentos, principalmente dentro de agachamento e levantamento terra, mas dentro do supino também. né? No supino a gente tem as musculaturas estabilizadoras de ombro, por exemplo, de manguito, né? Que eu gosto de, de, de fazer a galera fazer ativação antes do treino, né? É, mas esses exercícios de, de fortalecimento, tipo abduções, elevações laterais, frontais, enfim. Movimentos mais leves, né? Que. Uhum. Até em mesa flexora. São movimentos que auxiliam você a não, não entrar tão despreparado no treino. Uhum. Né? Não, não chegar e ir direto agachar, uhum. botar carga. Né? E aqueles treinos de mobilidade, tipo aquele bird dog que faz assim, levanta a perna contrária. Tem aquele também que faz assim. Como é que é o nome desse aqui? É, the fica... word graded stretch, não é? O melhor alongamento do mundo que você faz girando assim, Isso. com o pé no chão. Aquele não, tu fica de joelho aqui, gira o tronco aqui, olha pra cima, ah, e volta. Sei, esses, sei, esses, esses exercícios de mobilidade são importantes também fazer. Claro, são, são, são assim, esses exercícios que você deu são exemplos, uhum. mas eu acho que assim, a classe do exercício, sabe? Você uhum. fazer mobilidade antes, você se alongar antes é importante, Entendi. desde uhum. do exercício em si, sabe? Uhum. Do, o que você vai fazer é. Uhum. Acho que releva um pouco. Acho que no final o resultado ele é ele é parecido, uhum. sabe? Tanto que hoje eu, eu deixo para os meus atletas escolherem os exercícios que eles vão fazer, ah, sabe? Sim, Nesse sim. sentido. Uhum. Então eu passo lá algum no, no começo, né? Quando eu tô conhecendo o atleta, eu passo algumas variações lá e depois eu deixo ele livre. Ele fazer um abdominal X ou Y não é o que vai mudar a ativação dele, uhum. entendeu? Ele fazer uma mobilidade X ou Y não é o que vai fazer, mas ele precisa fazer, uhum. entendeu? Esse que é o ponto. E aquele rolinho também, aquele rolinho é bom, né? Não, fantástico, fantástico. Liberação miofascial é uma coisa que a gente tá começando a dar valor agora dentro do powerlifting, mas que ninguém dá valor no geral, né? É, hoje, acho que a massagem manual tá sendo muito mais valorizada, né? A gente vê muito mais profissionais fazendo isso, mas a liberação miofascial em si não é muito, né? O pessoal não dá muito valor uhum. para isso. Mas daí é fundamental, cara, você tá, tá com a musculatura mais solta. Imagina, você movimentar a carga pesada todo dia, né? Enfim, todo toda semana, semana após semana, isso daí causa um estresse no seu corpo, uhum. né? E contraturas podem surgir sim, como como outras lesões, né? Lesões simples podem surgir sim, não tem, uhum. né? Então, mas é importante fazer isso antes ou depois do de treino, ou os dois? O rolinho. O rolinho é bom pra cacete. Ah, o rolinho é bom pra caramba. Você pode fazer antes, pode fazer depois. É, eu acho que, assim, antes, não pode ficar fazendo muito tempo, né, também. Acho uhum. que que atrapalha também, assim, como alongamento. Né? Mas você fazer com frequência é importante demais. Eu falo até fora do horário do treino. Uhum. Né? Eu, tem atletas meus, assim, que estão passando por. estão tendo muitas contraturas, assim, eu, eu costumo sugerir pra fazer fora do treino também. Né? Nem sempre isso se resume ao período do treino em si. Vê né? mais uma aqui do Brandon: ah, O nosso corpo nos dá sinais de que vamos nos lesionar durante o treino? Quais erros na academia aumentam o risco de lesão e qual a prevenção? O episódio de hoje tá bom pra caralho. <laughs> é, qual que foi a primeira pergunta, cara? Eu precisei atenção na segunda e esqueci: é, Se o corpo dá sinal de dá, lesão. Tá. O corpo dá sinal de lesão, cara, mas normalmente a gente não ouve. Né? Hum. A gente, sim. Normalmente a gente quer treinar mesmo assim, né? Enfim. Se você prestar atenção, sempre o corpo dá um sinal. Né? Sempre, sempre dá um sinal. É, que você tem que cuidar de alguma região, que você tem que tomar mais atenção pra, pra alguma coisa ou outra. Isso daí sempre dá, dá um sinal, mas é que normalmente a gente é cabeça dura, que é só treinar e levantar <laughs> o peso, né? Sabe que eu eu, eu me lesionei lá no, no é CT. Mesmo? Mas não por porque eu do CT, né? Só pra deixar claro pro <laughs> pessoal, né? Do agachamento, lá comecei a sentir uma, uma pontadinha que assim, bem de leve assim, na hora do agachamento. Aí eu, não, eu achei que era porque eu não tava muito aquecido. Aí eu botei um pouquinho mais de peso, agachei e continuei sentindo. Aí eu parei de desistir, não, não treinei perna naquele dia, fui fazer supino e tal. No dia seguinte, o meu joelho tava desse tamanho. Inchado, parada. Enchadaço, e eu tô fazendo recuperação até hoje. Ô, louco, cara. Mas você chegou a fazer exame do que quer? É? Tendinite? Isso daí? Não, os era. Satanistas, né? é, os satanistas, né? Foram satanistas. Era. Puta, como é que era? Menisco, Menisco. e mais umas outras coisinhas. Na... Ah. Saiu na. Eu fiz a, a ressonância. A ressonância, lá. exatamente. Caraca, velho. gigantesco. Véio. Agora eu tô. Aí de, ao longo do tempo ele foi diminuindo. Aí eu comecei a fazer fisioterapia e gelo. E aí ele não tá com água nenhuma, mas ainda. Tô, ele dá umas dorzinhas de vez em quando. Tá uhum. estranho ainda, mas eu tô fazendo. Cara, sabe, sabe que é o que é o maior motivo de lesão que eu vejo, velho? A galera treinando demais, velho. Ah. E isso é. é... É uma coisa que eu nunca imaginava que eu ia encontrar no treinamento, sabe? Eu acho que eu ia ter trabalho para falar as pessoas treinarem mais, uhum. sabe? Não para falar assim. Hoje, eu, sabe qual que é o meu maior trabalho hoje com meus atletas? É tentar tirar volume de treino. É eu falar pro cara assim, cara, hoje você treina cinco dias, na semana que vem você vai treinar quatro. E o cara surtar. Uhum. Fala, cara, vai Eu tô te dando descanso, sabe? Uma população normal eu ia gostar disso, sabe? O, cara, eu, quer mais o ter... cara quer treinar mais, sabe? Normalmente a galera gosta de treinar bastante, uhum. né? É um problema recorrente que eu tenho. O, o meu problema foi que eu não fazia nada de mobilidade nem alongamento, nada. Faz falta. Eu, eu balançava um pouco a perna lá e dizia, tá, tá pronto. Tá pronto, Vamos é. lá. Faz muita falta essa preparação. E também tem aqui, ó, quais erros na academia aumentam o risco de lesão? Qual a prevenção? É, o isso, é pro isso, treinar demais. Eu diria que é o maior erro. Treinar demais. É, a galera às vezes acha que é, você treinar mais é o parâmetro do resultado, às vezes não. Uhum. Às vezes acontece demais de eu tirar volume de treino da galera e a galera evoluir. Mesmo, ó, lembra o que eu te falei no passado? Você precisa progredir volume, uhum. né? Mas às vezes a galera tá tão pilhada no treino, tá treinando tanto, que esse volume que ela tá fazendo não tá encaixando, sei lá, na rotina dela, entendeu? O corpo dela às vezes não tá se recuperando, entendeu? Embora a cabeça dela mande ela ir treinar e ela aguente o ritmo de treinamento, isso daí não tá adequado para ela, uhum. entendeu? Aí eu tiro um pouquinho o pé do acelerador, passo um pouquinho menos de treino, a... Puta, o cara evolui só porque ele tá fazendo treino mais descansado, uhum. sabe? Não é porque ele tá ganhando força de fato. Tem eu acho outro. que diria que é isso. E tem um outro do Wallace aqui. O uh, Wallace mandou, depois dessa entrevista, estou extremamente empolgado Para começar yes. powerlifting. Como começar? Como achar uma academia e saber se ela é boa? Isso é foda. Ah, fala aí, no, Arthur, fala aí para eles aí uma academia boa aí, <laughs> um CT bom de treinacília, tem um bem bom que <laughs> <laughs> de onde que tu é, Wallace? Deixa eu ver tem ele é. não diz onde ele é. Dia, se for de São é. Paulo, cara, pode aparecer lá no CT que é sucesso. É. E se morar longe, pega o metrô, que Eu é bem pego, perto do metrô. Pois né? é, do lado do metrô Santa Cecília é pertinho. Mas de, de forma geral, como é que o cara faz para conseguir fazer um treino de powerlifting em academias normais? Cara, em academias normais, normalmente o pessoal vai ter problema com terra, né? É, até o que a gente tava falando antes. O pessoal vai ter problema com terra. É, no geral, o pessoal vai bastante em bloco de crossfit pra treinar powerlifting, porque pode fazer o terra, pelo menos. Uhum. Né? E tem o lugar para agachar uhum. também, né? É, não é um lugar... Específico para powerlifting, mas assim quebra um bom galho, principalmente para quem tá começando, né? Quem tá começando consegue fazer tranquilamente um treino num box de crossfit. Assim, uhum. acho que é melhor um box de crossfit do que uma academia se é. você não puder fazer o terra, né? Se você tiver que sei lá, colocar colchonete embaixo do terra e tal, eu diria que é muito mais, mais efetivo ser num box de crossfit. Deixa eu ver aqui. O acho que o Sam, Sam deve Sam. ser Samuel, é o nome dele. Uh, eu gostaria de saber do Márcio como se fazer corretamente um de load em treinos de powerlifting. Abraço. Deload, para quem não sabe, é. Quando a gente tá num período muito pesado de treinamento, a gente, e a gente percebe que o atleta tá cansado, né? Enfim, ou tá cansado, ou tá tendo muita lesão, a gente faz um deload, que é período regenerativo, né? É... Cara, como fazer isso? Você abaixa ou o volume ou a intensidade. Ou os dois. Tá? não tem uma regra muito fechada para isso, né? Eu observo como que o meu atleta tá, tá se saindo, se ele tá muito cansado, se ele tá tendo lesão, né? Principalmente isso daí é o ponto mais importante, né? Eu acho que pela forma que eu progrido as cargas, sempre deixando repetições em reservas, é muito dif... sempre sempre deixando repetição em reserva é muito difícil o cara entrar em fadiga uhum. em si, né? Os caras estão sempre estão sempre treinando, né? É... Eu acho que é isso. Pode ter o psicológico também, ele fica abalado por estar tá pegando peso e volume e tal. E tu consegue analisar, tipo assim, o cara tá bem fisicamente, mas tu vê que o cara tá estressado, ou ele tá meio mais para baixo, aí tu faz um deload. Exatamente, aí você faz um deload, exatamente, não é uma condição só física, uhum. entendeu? Você tem vários fatores para você observar para você fazer um deload, uhum. né? Mas um deload é assim, eu normalmente eu tiro uma semana inteira para fazer, tá? E eu abaixo a carga ou a repetição ou, ou os dois. Uhum. Tá? É, sempre vou abaixar e deixar um treino assim leve. Normalmente, o pessoal assim, eles já treinam numa intensidade mais leve. Né? É, quando você vai fazer um deload, é realmente um treino leve. Onde o cara ele não vai ter uma preocupação com carga nem nada, só em manter o padrão técnico. Uhum. Entendeu? É assim que eu faço. O Wallace disse que ele é do interior de São Paulo. Interior de São Paulo, é. Um dia quando você estiver viajando pra capital. <laughs> e tem academias por lá. É, por na redondeza também, né? De powerlift que tu tava falando antes. Tem Santo André? Tem Santo André, a Gerson Dória, tem o box do xerife, que dá pra treinar, fica no Morumbi. Né? É, deixa eu ver o mais. Ah, cara, ele falou que mora no interior, em Ribeirão Preto tem academia também pra treinar powerlifting. Tá, o pessoal de lá tem. É, é, o Marcelo Del Lama lá tem um espaço pra treinar. Ribeirão Preto. Mas eu acho que em São Paulo. Acho que não tem mais nenhum lugar assim. Será que no futuro Está... nós vamos ter um cantinho nas academias normais que vai dar pra fazer? Uns, uns terra, uns negócios. Cara, isso daí tá mudando bastante, né? Você vê que tem algumas smart fits que já colocaram um lugar, pelo menos, para agachar, hum. né? Coisa que no passado era proibido, né? Na academia só podia agachar no Smith, não tinha esse negócio de agachar ali. Que, que loucura isso, né? <laughs> que loucura, né? Pra mim é muito bizarro isso, né? Eu lembro é... que eu, eu trabalhei numa academia uma época, uma semana eu trabalhei na academia, é. mas trabalhei. E, a, e o cara tava me ensinando os exercícios que eu ia ter que ensinar, né, os alunos, e ele passou agachamento no Smith. Ele falou, vai até 90 graus e sobe. E ainda com o pezinho pra frente, assim, cadeirinha, isso, não é? Isso, exatamente. Cadeirinha, Nenhum é? agachamento normal, é, né? Não, não então, então cara, eu queria saber de onde que saiu isso daí, porque, como eu te falei, eu comecei a treinar em 2012 musculação e eu perdi esse processo, E assim, Eu não sei como é que. <laughs> como é que o powerlift que o pessoal fazia lá nos anos 70 virou isso daí, sabe? Eu perdi esse processo. O <laughs> Smith é maravilhoso. Não, não dá, cara. Porra. Porra. É, tem o do Gabriel, aí? Gabriel, é, ele falou de low bar e high bar. Foi que falamos. Ah, a gente explicou. Ele perguntou se tem alguma diferença crucial entre as duas. Quando Cruz... a questão for subir carga. Sim, quando a questão for subir carga, sim. No low bar você necessariamente vai conseguir levantar mais carga. Você não só consegue é, levantar mais carga no low bar quando você sente desconforto, tá? Mas isso daí é uma questão individual. Você precisa resolver, sabe? Porque o atleta de powerlifting, ele, cara, muito difícil o cara que não consegue mover mais carga num barra baixa. Né? justamente porque você consegue dar mais ênfase na articulação do quadril, que é uma articulação mais forte do que a do joelho, uhum. e você consegue man manipular mais carga por conta disso. Patrick, tem outra dele aqui. O Patrick Não perguntou anda. aqui, uh, existe a possibilidade de entrar para o seu time morando fora de São Paulo? Claro. Mudar é essencial. Claro, com certeza. Estou ampliando meu time agora de competição, né? Inclusive, fica um recado aí para pessoal que gosta de powerlifting e quer competir. Tenho condições especiais, pessoal, que eu tô montando meu time. E eu tenho atletas em Minas, tenho atleta no Rio, tenho atletas em outros lugares, né? Tenho atleta no Ceará também, né? Então tem um pessoal espalhado aí. A consultoria online no powerlifting ela funciona muito bem, né? Porque a parte principal do treino é o que importa, uhum. sabe? O agachamento, o supino o levantamento de terra é o que importa. Então você mandando vídeos pro seu treinador. Ah, inclusive a minha treinadora mora no Sul, né? Eu uhum. tenho uma treinadora também e ela não, não tá do meu lado. Então é sempre por vídeos. É assim, não é o ideal, né? É muito melhor você ter uma pessoa do seu lado, né, te acompanhando. Mas por vídeo, cara, é uma coisa que funciona muito bem. Vários atletas trabalham assim e têm resultados excepcionais. O Alexandre Salazar. Márcio, um, uh, meu overhead press é um lixo e faz. E treino faz uns, uns três anos. Ele não é necessariamente do powerlifting, mas o que posso fazer é, para melhorar? Salve pro meu amigo Diego Rodrigues, seu aluno. Cara, o meu é um lixo também. É <laughs> overhead press, né? é Enfim. Cara, vale a mesma dica que eu falei no supino lá. É, diminuir as repetições, aumentar o tempo de descanso e subir a carga aos poucos. Né? É, acho que isso daí é uma regra geral para aumentar a carga em qualquer exercício que funciona muito bem. Tem no YouTube alguma coisa aí? Bom, uh, teve algumas coisas da hora que vocês estavam falando sobre usar o powerlifting em outros esportes. Um, o José mandou aqui no fortalecimento do vôlei. Utilizamos muitos dos exercícios de, do powerlifting e LPO. Ó, uhum. uhum. oh, vôlei. Vôlei tem o quê? Salto. É. Lembra? Se uhum. atrapalhasse no salto, você acha que esses caras uhum. iam estar tá usando? Sabe? É... E, e outra, salto, agilidade, momento de reação. Tem tudo isso daí no jogo dos caras. Sim. Né? Uhum. E você vê, eles usam movimento de LPO, movimento do powerlifting. Usam, usam sim. Em outras É engraçado, cara. É, em outras modalidades esportivas é muito mais comum o uso do powerlift do que até na, uhum. onde deveria uhum. ser mais usado, sabe? Se eu não hum, me entendo. engano, no documentário do Michael Jordan, ele, ele, ele faz. Tem um momento que ele enlouquece, ele fica puto, ele quer ganhar tudo e ele começa a treinar. E mostra ele fazendo terra, musculação também, né? Mas ele faz terra e, e supino e tal. É. E, ele, e ele fica muito forte e começa a destruir os caras, jogar os caras no chão, enterra e pula para caralho. É, é isso, velho. É isso aí. É isso aí. <laughs> o Mamão perguntou aqui: é, boa tarde, rapaz. Pergunta pro moço se ele já viu algum acidente feio com algum competidor ao vivo. Grande abraço de aqui da Una, Mato Grosso do Sul. Nossa, um grande abraço. Cara, em competição, coisa séria, eu nunca vi, mas já aconteceu com um atleta brasileiro, do cara rompeu um quadríceps, vai agachando, Putz. tem o vídeo e tudo, até dá um... Tem? Ah, tem. tem vamos, um... vamos ver. É. Ave Maria, velho. Eu, eu aguento, eu aguento. <laughs> Você aguenta? Coloca aí, acho que é Davi Coimbra também, 2016, se eu não me engano, squat. 2016? É. Acho que foi em 2016. Squad, coloca uma coisa assim. Vamos ver se a gente acha isso daí. Uh, competição. Procura uma competição aí, ó. Ah, lesão. <laughs> ah, aí vai aparecer maravilha, né? Deixa eu ver, travou. Puta, cara, não vai achar. Pô, ó, o Paulo Muzi falando ali, ó. Né? É. Inclusive é aqui que ele tá falando isso, né? É, né? É. É que ele falou é. de Paulista <laughs> aqui? Lembro é disso. Powerlifting, não. Por que powerlifting não é famoso no Brasil? Ah. corte agora. Vamos, vamos reagir O nosso próprio corte. Vamos? Boa, boa. Isso aí, puta, não vai ter, cara. É uma competição que ele faz equipado. Você daí tinha que procurar melhor. É. Ó, aquilo fica num clubinho. É. Aquilo fica num clubinho, cara era tipo um agachamento que ele tá tipo esse daí ó, é de 355 só que não é em 2013 não foi em 2013 é. enfim é, cara o cara tá fazendo um agachamento inclusive isso daí também é legal falar é, powerlifting equipado powerlifting raw né é. o pessoal às vezes não sabe muita diferença mas o powerlifting ele até 2011 é foi 2011 powerlifting ele só existia equipado né o que, que é o equipado você usa faixa de joelho para agachar e um macaquinho especial também de força né é, isso daí te ajuda a colocar mais quilos na barra, tá? No supino você usa aquela camisa de força, se você já viu? Uhum. Também ajuda a adicionar alguns quilos na barra e no terra também tem um macaquinho especial, né? Então para a terra, para a terra, ah. tá? Que é diferente do, do agachamento e do, ah, interessante. do supino. Interessante, tá? Procurei, então, assim, deixa eu ver se até 2011 só existia a modalidade do powerlifting na IPF, nessa federação que é a maior, é, equipado, tá? Em 2012 começou a surgir a modalidade hal e o esporte eu acredito que a partir daí também começou a dar uma crescida hum. sabe porque é até mais fácil do atleta praticar aí né? não precisa de nada só a Bermuda e deu no rail é, é no hall você só precisa do singlet normal você pode usar para os três movimentos né que não ajuda em nada né uhum. não adiciona nenhum quilo na barra é, você só pode usar faixa de punho cinto e joelheira uhum. tá no no, no powerlifting rail ou classic que a gente chama né uhum. Então essa que é a diferença aí entre os dois, né? Então quando ele se machucou, ele tava fazendo powerlifting equipado, então tava com uma carga altíssima, hum. com faixa no joelho, um macaquinho, sabe? Tava num no... Eu já vi, bota aí, como é que é o nome do negócio do supino? É um negócio que fica no braço do cara, um negócio meio grande assim, né? Como é que é o nome daquele negócio? Como é que é o nome dessa roupa pro supino, tu sabe? Cara, é uma camisa. Ah, sim, slingshot. shot. É isso? Isso. Sling shot, tipo... que é aquele tipo um elástico, né? Isso. Não, isso daí é uma forma mais simples de você simular uma camisa de de, de força no supino aí, né? bota bench press do é, lado é bench press e é interessante isso aí mas isso aí não se usa na competição não não ah, isso daí não você vai é treinar o máximo que o cara vai usar isso daí eu acredito que seja um power lifter equipado que tá, tá fazendo um treino meio de transição ali sabe porque a camisa, ela é realmente muito apertada. Quando você coloca a camisa, assim, as primeiras cargas, cargas baixas, você não consegue tocar a barra no peito, ah. pra você tem dela é bem dura mesmo, sabe? Uhum. Então, o rebote dela é muito grande. Então, De... isso daí é uma coisa mais, bem mais leve, assim, sabe? Bem mais simples. Ah, a, a, a camisa, pra fazer o movimento, ela é muito apertada. Muito é apertada. Que se usa na competição. Muito apertada. O pessoal chega até e entra assim, sabe? Ah, tipo, tá, o braço, entendi. ele é fechado mesmo, entendi. assim, sabe? E esse slingshot ele é para simular isso? É pra quê? É, você vê que a hora que desce, ele estica e ele te ajuda a tirar a barra aqui um pouquinho, né? Não chega a ser uma ajuda como de uma camisa de força, mas eu acredito que a dinâmica ah, seja a mesma. Uhum. Entendeu? Ali acho que a dinâmica é parecida. Dá uma. Vamos ver, um movimento. ver se tem uma pra frente. o movimento. Ó, Insider. Na okay, regra é o que eu tinha falado lá, você não pode movimentar o pé, nem tirar o glúteo, nem levantar a cabeça. Saquei. Okay. Então, vê se tem mais alguma pergunta no YouTube aí. Uh, tem uma aqui do Fraternidade Austríaca. Uh, Marcinho, comecei a treinar boxe recentemente, antes treinava musculação e não estou sabendo conciliar os treinos. Sinto que o músculo está sempre fatigado. Uh, é fatigado que fala? Fatigado, Fadigado. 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 Uh, como organizar o treino para não sentir isso? Cara, provavelmente aí é o que é o que eu falei antes, tá treinando muito, né? É, recentemente, cara, eu comecei a treinar meu primeiro atleta de luta profissional, né? Então, o dele ele treina, ele compete muay thai, luta muay thai, vai lutar, inclusive agora no domingo. E quando ele chegou, cara, ele eu via o esquema que ele tava fazendo de treinamento e tal. Eu falei para ele, cara, você tá treinando demais, né? E já foi aquele impacto, né? <laughs> Porra, eu tô treinando demais, mas eu preciso, é luta. O cara fazia funcional e luta assim, meu, caso que diariamente assim. O cara tava, mano, extremamente cansado. Aí eu falei, ó, agora você vai fazer assim, assim assim e tal. Na hora que eu mostrei o esquema de treino para ele, cara, o maluco surtou, eu queria pegar peso para caramba, porque achou que tava para trás assim, sabe? Que que era o treino que tu passou? De powerlifting. Powerlifting mesmo, um treino cara, muito parecido com o de um atleta de powerlifting. Mesmo. Uhum. Lembra que eu falei no começo? Eu trabalho powerlifting com todo mundo. Uhum. Né? É, e as formas em si não mudam muito. Né? Algumas coisas são específicas pro atleta de powerlifting, mas no geral a base do treinamento é muito parecida. Uhum. Né? E o que aconteceu com ele é que, cara, ele treinando menos, hoje ele conseguiu até ganhar peso e tal, tá muito mais forte, muito mais ágil, as lesões sumiram, né? Então o que eu chutaria aí pro rapaz do, do boxe, é, eu acredito que ele tá treinando muito powerlifting né? Tá treinando powerlifting talvez muito pesado. Né? É, eu não sei exatamente, aí teria que avaliar de perto o treino. Uhum. Né? Mas, cara, para luta é um complemento fantástico. Eu né? tenho muita vontade de começar uma luta. Eu consigo conciliar os dois? Lógico, de perfeito, boa. Perfeito. É o que eu falei, que não, não é nem que consegue, eu acho que você deve. sabe? Uhum. Não é uma coisa que trabalha separada uma coisa da outra. Uhum. Sabe? Eu acho que antes da preparação física em si que o pessoal faz pro esporte, vem o powerlifting sabe? Eu acho que isso é tão importante quanto a preparação específica, uhum. né? Porque é o básico, é a base, é o, o princípio. É que te, dá muito medo de o cara ficar cansado, né? E aí o cara Justamente. vai botar um jiu-jitsu e aí no dia seguinte vai fazer um terra e aí... Justamente, cara, é aí que a periodização entra com uma forma muito importante, hum. né? Você passar cada vez mais longe da falha você não, não deixar a carga subir muito, uhum. né, muito mais do que do que deveria subir, você não deixar o atleta fadigar, isso daí é completamente possível, uhum. né. Se você tá treinando os dois e tá fadigando, lembrando assim, se o cara faz, o, o objetivo dele aí é, é boxe, o objetivo é o jiu-jitsu, o objetivo é o maitai, o principal é isso, né, você complementa com powerlifting. Uhum. O que isso quer dizer? Que se você tá se sentindo cansado, você não vai tirar da sua parte principal para descansar. Entendeu? Você tem que, tem que tirar do do, do do auxiliar aí que você tá fazendo, do powerlifting no caso, uhum. né? Então não tem problema você reduzir muito, né? O problema é que assim, o cara quer treinar como um atleta de powerlifting e treinar como um atleta de Muay Thai, aí... <laughs> né? Entendi. Cara, é difícil aguentar, uhum. não O corpo fica, né? Entendi. O powerlifting ele é complementar nesse caso. Mais alguma coisa aí ou é isso aí? Por aqui fechou. E no nosso Telegram, entrou alguma coisa nesse meio tempo? Uh, não, acho que só entrou a mensagem do cara que deixa eu ver qual que é do Patrick, ele manda aqui maravilhoso. Já entrei em contato contigo no Insta, como falei, uh, nem, nem que eu me mude eu quero competir. Uma das únicas coisas que amei fazer. Abraços. show Pô. demais, cara. Nossa, todo mundo que quiser competir pode entrar em contato que é sucesso. O, tem um cara que mandou uma mensagem aqui, a gente já comentou sobre a ponte do supino, tá? Eu só, acho que vai ser ah, o tá corte depois, provavelmente. Então, ou volta um pouquinho aí o podcast que você vai ver. O, nome, o nick do cara é Retarded Boy. <risos> <risos> Eu fiquei meio assim de chamar ele pelo próprio nome que ele se deu, mas, mas tudo bem. <laughs> aí ah, na, na plataforma não teve nada? Não, teve nada. Ah, então vamos, ah. vamos premiar as pessoas que ficaram até o final e ah, vamos opa. passar o, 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 emblema, o emblema de hoje. Uh -huh. Ah, tá aqui. Só colocar na tela. É Pô, achou olho. demais, cara. <laughs> Puta, tá muito legal. Tá aí, esse é o emblema de hoje. Uh, o código é Power, É porque minha criatividade tá zerada. Tem que beber mais. Beber, é, é. tem que beber mais. Quando eu bebo. Que agora eu tô saudável, né? Dá para conciliar o alcoolismo com o powerlift? <laughs> cara, é completamente possível. Eu tô, eu tô no Muay Thai agora. Aí eu sou muito criticado porque eu saio da academia. E compro uma Heineken no barzinho que tem na esquina. Tá aqui, lá, Os caras ficam cara, cara. tá desidratado, tomando cerveja, mas eu fico bêbado bom rápido. Vai, é, é melhor. Funciona é, é mais. Né? <laughs> mas tá aí o emblema de ai, hoje. Você ah, pode resgatar. O link tá fixado no, tá, tá fixado no chat. Eu vou mandar de novo aí. Eu acho que não tá fixado, tá fixado para mandar ah, mensagens, mas. Olha, olha que legal na imagem, vocês fizeram com o meu sapatinho de terra. A gente tava falando de calçado, né, pro terra. Uh -huh. Sabe o que eu uso para fazer o terra hoje? Uh -huh. Não sei se você já viu aqueles sapatos que o pessoal usa para fazer hidroginástica ou que usa pra ir naquelas praias de pedra. Cara, Como é um é eu... sapatinho de borracha. Cara, não sei qual que é o nome é, disso. Aqu... É aquele que parece o pé, que é um. Que, tu isso, o que parece um pé, só que uhum. esse daí é um modelo, né? Uhum. Normalmente esse daí é fechado mesmo. Parece um sapato de bailarina. É, aquilo uhum. ali que eu tô usando no, no desenho foi muito legal, porque isso daí, pra mim, assim... É, é, é o mais eficiente, assim, sabe? Pra treinar terra. Até uhum. melhor que tênis e tudo, uhum. né? Às vezes o pessoal tem vergonha de usar, assim, né? Acho que numa academia que não é de powerlifting, acho que... Sim. Vai pegar bem estranho isso aí com Sim. sapato de hidroginástica, <laughs> né? De, de ir pra praia. Mas, assim, em termos de conforto e tudo, cara, foi o melhor que eu já usei até hoje. E o, o pé descalço? Excelente, né? É... Que... Primeiro, na competição você não pode usar. Eu acho que para manipular mais carga, eu acho que o, o pé no chão ele é um pouquinho pior. Ah. Tá? Você precisa ter um, um solado mais duro ali. Eu acho que, a, que uhum. isso ajuda sabe, na estabilidade do, do seu pé no chão. Uhum. Né? Mas assim, como auxiliar, eu sempre passo agachamento descalço, falo pro pessoal fazer exercício descalço, agachamento búlgaro descalço. Uhum. Daí trabalha bastante a própria excepção. Uhum. Eu, eu já vi bastante o pessoal que defende isso falando que é o natural do ser humano seria... Fazer esses movimentos de pé descalço com tênis, né? Exato. Tem, tem esse, esse argumento meio naturalista, assim, é, sobre. Naturalista total. É porque, assim, né, cara, é um agachamento descalço simples, é uma coisa que todo mundo deveria conseguir fazer, uhum. né? Pelo menos com o seu corpo, assim. Você pegar pessoas que não treinam, assim, até pessoas que treinam. Você pegar, não, faz um agachamento até embaixo. Cara, 90% da população não consegue isso daí uhum. já. É bizarro, <laughs> né? Eu sempre falo de documentário da Netflix, vou falar de mais um. Tem um documentário que é prisões pelo mundo o documentário é um cara ele se propõe a ser preso em várias prisões do, do planeta ele vai em todos os países e ele é preso obviamente ele não comete um crime né <laughs> Pra ser preso mas ele combina com o pessoal do é. e aí tem um lugar na Polônia sei lá os caras pedem para ele fazer um agachamento <laughs> e ele não consegue fazer caraca ele cai para trás assim aí o cara porque eu acho que ele nunca treinou na vida dele né ele não sabe como fazer o movimento. Ficou com as pontinhas Sim. do pé assim, meio torto, assim. Sim. Sim. E Sim. quase cai no chão, o cara Sim. segura ele. Sim. Bizarro. E é aquele papo, né, cara? Você pegar uma criança de um ano e mandar ela agachar, ela faz bonitinho, com as costas <laughs> retinhas, não é? é? Você vê como é uma coisa tão natural que a gente perde, né? É, é. é, é o que eu vou vou, tava voltando a falar antes. é O agachamento e o levantamento de terra são coisas que todo mundo deveria conseguir uhum. fazer, sabe? São movimentos naturais. Né? O, o supino já não é tão natural, né? Já não é tão natural, né? Uma coisa deitada e tal, né? Eu acredito que ele entra muito no powerlifting por ser um movimento de membro superior ali né uhum, uhum. acredito nisso mas é que eu acho que assim também não teria nada para su substituir nesse sentido assim sabe Sim. acho que para você colocar dentro de uma competição ali dentro de um contexto competitivo acho que é, é. talvez só quando mesmo. o cara na, na época das cavernas fosse atacado por um leão ele tinha, <laughs> tinha que tirar o urso assim em cima é. talvez seja natural de, de repente né não é natural para um decidir, que o supino é um movimento natural Acabamos de decidir. Por causa do urso. Por causa do urso, tem que, <laughs> urso isso, tem que tirar o urso de cima. Exatamente. tirar o urso de cima. Então tá, a gente vai ficando por aqui. Quer é divulgar as redes sociais do CT, os teu, teu perfil? É arroba CT meu perfil é Powerlifting E é isso aí. É, quem quiser conhecer o, o, o CT lá, pode estar tá aparecendo, tá? Entre em contato comigo lá, só marcar um dia e tá aparecendo lá, não tem segredo nenhum. Boa. Tá? É muito legal, né? É, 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 é um ambiente baixo assim, uma garagem, é um puta ambiente do caralho, assim. Do caralho para treinar powerlifting, né, cara? E lá pode fazer powerlifting de verdade, com magnésio, com amônia, jogar o terra no chão lá, com, com, pessoa, com Slayer, com facção central tocando <laughs> no talo. Isso. <laughs> então tá, valeu, Márcio. Cara, obrigado. muito obrigado Arthur, Eu que eu agradeço, cara. Valeu, valeu. mesmo, puta. Ó, quando é que a gente volta amanhã, né? Amanhã, amanhã. a gente volta com a Michelle da Cicor Cybernética. Ou Sicor Cybernética, não sei. Psychor. Sicor. Exatamente. Então amanhã estamos aí. Obrigado pela audiência de todo mundo. Uma boa noite. Tchau, tchau. Esse corte aí vai ficar bom, hein? <laughs> Vamos lá. Já avisei. Aí, tamo de volta. Voltamos. <laughs> Como a gente é um cara muito legal aqui. A gente é um cara, né? Nós somos pessoas muito legais. A gente voltou só pra responder a pergunta do Ítalo Ferreira. Incrível. Ah, o Ítalo, esse arrombado aí. Nossa. Tchau, oh, tô por aqui Tchau, tchau. tchau. Se soubesse que era ele, não voltava, né? É, Mas é Ó, o Ítalo perguntou: Tô treinando musculação há 10 meses e não vi muita diferença. Já estou sem motivação e torci o ombro. Meu Deus. O Power pode me ajudar a recuperar o ombro e ganhar? É a massa nossa, cara, não, são coisas separadas. Primeiro você vai ter que recuperar seu ombro, né? Mas o caso aí da, do powerlifting, ele pode entrar, ele é muito motivador, cara, porque você vê essa progressão das cargas, né? É, é muito mais palpável do que você vê o, a evolução de shape, né? Shape você pode melhorar em diversos aspectos. Agora, você vê a sua força progredindo, ela é muito motivacional, né? Muito motivacional. E normalmente, quando uma pessoa faz um treino de powerlifting, pessoas iniciantes, assim, que fazem treino de powerlifting, o ganho, ele é muito rápido. Rápido no começo, né? Quando a gente vai na, na faculdade, a gente tem um período assim que é três meses, né? O aluno ele só vai ver resultado depois de três meses na musculação, né? E quando o cara vai fazer powerlifting, uma pessoa iniciante assim, cara, logo nos primeiros meses a pessoa já vê diferença tanto de força quanto estética, uhum. né? Então é muito rápido e isso é motivador, né? Por isso que eu falei, eu trabalho o powerlifting com todos os meus alunos, né? Quem é atleta e quem não é, principalmente por esse fator motivacional aí do, do powerlifting. Então recupera o ombro depois de fazer powerlift. Recupera o ombro depois vai fazer powerlifting. Com certeza você vai ficar muito mais motivado. Boa, agora sim nós vamos embora. É isso aí. Um abraço, Ítalo. De nada. <laughs> muito obrigado. Valeu, tchau, tchau.